Pessoas, eu sou a Kêni, estou aqui com o Bertaldo. Vamos começar mais um Anima Cast, o podcast mais católico desse Brasil. E hoje nós temos o prazer, ou melhor, o prazer, os prazeres de conversar. Ai, que trocadilho horrível, né? Com o André Prazeres. Olha isso. O trocadilho não foi bom, não. Mas a entrevista, a conversa, o bate-papo vai ser ótimo. Tudo bem, André? Tudo bem, tudo ótimo, alegria. Estar aqui com vocês, que sua família é linda, e abençoada, gratidão. Amém. E hoje nós vamos falar de um assunto. Muito sério, muito assim que as pessoas ficam muito curiosas, que é sobre libertação, oração de libertação e tudo isso que envolve, porque o André é um Faz isso à torta direita, aqui pelo Rio de Janeiro e fora do Rio de Janeiro também. Então ele entende muito do assunto, não é? É uma alegria, né? Estar tá aqui com vocês falando um pouco sobre libertação. Tema polêmico, né? Muita gente fica perdida. Quando a área libertação, mas a gente está aqui para descaraminholar tudo e, com a graça de Deus, a gente trazer aí um legado, um conteúdo para as pessoas poderem vencer no combate espiritual, aquilo que tem que ser levantado contra elas. Isso, exatamente isso, esse é o objetivo. Então, para a gente entender, você tem uma página no, no Instagram chamado é, André Gerados na Cruz. E ali você faz oração periódica com as pessoas. Porque você faz oração pessoalmente, mas você também tem a oração online. Não é isso que você está sempre rezando ali com as pessoas, fazendo oração de libertação? Como é que começou isso? Então começou, né, no, no presencial, né, eu há 11, 12 anos atrás, na minha conversão, na verdade, a gente tem que falar sobre isso, né? No meu processo de libertação, depois que ele foi vencido, eu vou falar sobre isso também, né? Eu passei por um processo de libertação muito grande, e aí depois que ele foi vencido, Deus começou a me usar para libertar as outras pessoas também. Trazendo essa parte da rede social começou assim na pandemia, né? Porque durante oito, sete anos eu preguei no Brasil inteiro, né? Muitos estados fazendo oração de libertação presencialmente. E aí, de um dia para o outro, pandemia. Opa, todo mundo em casa, fechado. Eu não tinha o que fazer, me senti um pouco impotente na época, né? Porque vocês estão acostumados, né? Uma rotina de rezar, de atendimento, reza para um, reza para outro. De um dia para o outro, a casa caiu, tudo se fechou. E aí, eu comecei a abrir o meu Instagram, comecei a rezar o terço com. Não sei, 10 pessoas, 20 pessoas, 50 pessoas, e hoje fluiu, né? A gente chegou a transmitir a novena de São Bento, que a gente faz todo mês com 11 mil pessoas ao vivo, passaram 35 mil pessoas nela, mas começou assim, no presencial. E aí com a necessidade, né? Até porque o dom é dado conforme a necessidade, a gente se iniciou passando assim também a transmitir no Instagram. Instagram, é isso aí. É é é isso isso aí. aí. <laughs> mas peraí, você falou, você falou que começou porque você passou por um processo de libertação. Isso, eu passei um pro processo de libertação. Agora começa, né, a história. Com 12 anos de idade, um familiar meu, um dia, que frequentava o ocultismo, uma religião ligada ao satanismo, né, algo bem pesado, disse que o sacerdote satânico lá queria falar comigo. Uma coisa bem pesada, gente, vocês vão... Você tinha uns 12 anos? Eu tinha 12 anos de idade, né, que para ele receber algo na vida dele, ele precisava me levar lá, né, mas é tudo meio mascarado. E aí, quando eu cheguei lá com 12 anos de idade, eu fui consagrado a Satanás. Né? Uma, um familiar meu me ofereceu. Misericórdia. Eu lembro, é, a pessoa literalmente chegou e falou assim: Oi, eu incorporou, né, Lúcifer? Que né? isso, Bem, você falou bem assim? sério, não, bem sério, bem sério. Né? Tinha uma fila para falar com ele gigante de pessoas que querendo resolver problemas, problemas de casamento. Fazer cirurgias Na espirituais. Caramba, você... ah, Não, tô... é pesado demais. Tem de tudo nessa vida. Me lembrou né? da idade do bar mitzvah dos meninos, que é mais ou menos por isso, 12, 13 anos? A idade de 12... iniciação. Olha, olha o demônio começa é safado. idade da iniciação, né? Do, do menino dentro da coisa ali. E, de, e ele pega você e joga você nessa lama toda aí. Não, isso, literalmente me ofereceram com 12 anos de idade. Eu lembro que tinha uma fila gigante, né? imensa, assim. 400 pessoas as pessoas chegavam lá três horas da manhã acampavam para ser atendidas Saíam de querendo lá meio dia querendo resolver soluções pessoas capeta. pessoas desesperadas né ah vai é. lá que lá tem lá uma solução. pessoa que incorpora né, um espírito etc né dentro do ocultismo só que esse espírito não revelava o um nome quando eu cheguei na fila Lá dentro, onde ele estava incorporado, ele falou: tem um menino com 12 anos de idade, que está vestido com tal camisa. Tira ele da fila e traz ele aqui. Ou seja, eu não enfrentei fila nenhuma. Eu já entrei e quando eu entrei, ele parou todo o atendimento, com 12 anos de idade. E aí eu entrei, ele olhou para mim e falou assim: Eu vou me revelar para você, meu nome é Lúcifer. Oh. E aí o olho ficou branco. A pupila, igual. Eu não sei, Bertal. X-Men, não tem um X-Men, não tem uma. É, parece, como é, é que é o nome daquela da pessoa é... do X-Men? Não, é. Não, de verdade. se foi perguntar como é que foi, Bertal. Não, eu não sei o nome, mas eu mas não sei. Mas que é é, que é. Tempestade. Tem uma mulher no X-Men que. É, tem. O então, cara falou assim: eu sou Lúcio. É, que ficou tudo branco. Que é isso? E ali ele é. me consagrou. Eu era uma criança tranquila, hum. era uma criança em paz. E ali, iniciou... Passou a ser uma criança sem paz. Não, sem paz, nenhuma. Perturbada. Mas você não ficou com medo? Não, nenhum na hora eu não, com medo mo não naquele aquilo? momento, não fiquei com medo nenhum. Mas assim, deixa eu voltar aqui um pouquinho antes. Quem levou você lá? Minha tia. Sua tia. Uma tia de sangue. Uma tia de sangue. Mas e seus pais? Então meus pais não sabiam. Mas a, sua tia, a sabiam. sua tia não tinha poder de consagrar você. Ela não tinha. Só que a minha tia me levou e a minha avó também frequentava o mesmo lugar. Ih, a voz já piora. A agora. voz já piora bastante. É, é, é. piora bastante. Piora, e a ba já tem. A mas voz... ainda, mas ainda não é a mãe e o pai. Não é a mãe e o pai, mas aí ali iniciou. Ali iniciou. Depois os meus pais também me levaram. Então, é, é isso que eu, a, a gente precisa ir secando isso devagarzinho isso. pelo seguinte, para que as pessoas entendam o o o pátrio poder, ou seja, aquilo que um pai e uma mãe podem fazer com um filho e que Deus até respeita. Porque ele fala da, da, da bênção e da maldição. Não é? Então, há a, a, a necessidade das famílias entenderem também e não se meterem com isso. Porque, às vezes, é, você pode ter algo, entenda bem o que eu vou dizer, né? grandioso para o mal, como foi isso, porque isso não é grandioso para o bem. Mas há também, e a gente vai falar disso, pequenas consagrações que às vezes é uma simpatia. Que é um vezes, pacto demoníaco. É, é um pacto. É Pequeno, médio ou grande, você se amarra naquilo. Sim. Né? Então, voltando, né? só para você que está nos vendo entender, é algum, algum familiar, digamos assim, um colateral, porque era uma tia, levou. Mas aí tinha uma avó, que aí sim você tem uma descendência, estava junto, e a partir dali os pais. Aí se dá um envolvimento mais profundo direto. Porque essas pessoas têm o poder sobre aquela criança. E na frente a gente vai entender a libertação, e você, mas Você aí. tinha feito catequese, foi eu batizado. Eu estava fazendo primeira comunhão. No, Olha que isso coisa. Isso foi no meio da primeira isso, comunhão. Isso foi ali naquele momento. Eu falei é um do foi um da primeira comunhão da criança. Eu estava exatamente. fazendo primeira comunhão, ah. ali naquele momento que eu fui consagrado. E eu lembro perfeitamente, quando eu saí dali, eu virei outra pessoa. Dali eu não conseguia nem mais dormir cedo. Foi algo horrível. Algo horrível. Mas, mas quem levava você à primeira comunhão não eram seus pais? Eram os meus pais. Só que a minha tia era católico, entre aspas. O povo que ah. vai pra primeira comunhão não era o católico praticante. Era católico de BGE, pô. O povo que vai... É, que, que que diz, é eu que sou tá católico, mas eu não sei o que o catolicismo é. manda. Você não é nada. Você é aquilo que você está dizendo que é. Nada Oito, de católico. Assim, tá na idade de fazer a primeira comunhão Isso, na escolinha. Isso, é bonito. Todo vamos tá tirar fazendo, foto. Vambora, vamos entendi. vestir de branco tirar mas foto. Mas a fé mesmo tava no capeta. No cão. No desespero. O que falar que vai resolver, eu tô indo. Né? O povo tem muito disso. Muita gente tem muito disso. O que falar que vai resolver o meu problema é aquilo ali que eu quero. Né? Sem, saber, sem medir a consequência. Sem medir a consequência. O povo faz até Deus de garçom. Eu né? não sei se vocês... Como é que é isso? É, o é. povo faz Deus de garçom. Deus de garçom. Tem, do... tem três tipos de pessoas. <laughs> vou dizer para vocês. A palavra fala assim. Oxalá fosse quente ou fosse frio. fosse morno, vomitar te -ei. Quem é frio? Quem não reza? Quem é morno? Quem reza para pedir algo ou reza só para agradecer. Famoso devoto de Aparecida. Se eu ganhar alguma coisa, eu vou lá em Aparecida agradecer. Se eu não ganhar, eu não vou rezar. Con Concorda com isso? E o quente é aquele que reza sem pedir nada, até porque oração não é para pedir nada, é para encontrar alguém. Vocês concordam comigo? Sim. Oração é um encontro. E tem muito católico que só reza para pedir ou quando agradece, aí paga penitência, fica de joelho, faz aquilo que é necessário mediante a receber alguma coisa, né? Faz Deus de garçom. Vocês concordam comigo? Em tese sim. É. Muita gente faz, faz deus isso. Garçom. Essa Muita gente faz tá? deus de garçom. Só faz. procura Deus para receber alguma coisa. Uhum. E aí talvez aquilo que a pessoa queira não está alinhado com a vontade de Deus. Né? Não está no plano deus. de salvação, porque tudo aquilo que Deus dá tem um centro que é salvar, e a pessoa não aceita receber o não de Deus, que também santifica e salva-se de todas as coisas. E aí vai buscar onde for que vão falar para ela que vai resolver. Mas aí problema. você sentou diante do capeta e ele disse: Bem-vindo, eu estava esperando você. Ele disse: Bem-vindo, você é o meu sucessor. Oh, que coisa, hein? É é é, ele falou: Você é o meu sucessor. Deus me livre. Ele disse: Você que vai continuar o meu trabalho. Eu lembro até hoje da pessoa que estava lá, do rapaz que estava lá, e ali começaram a me levar. Eu não fui uma vez começar Eu fui várias. Porque quando eu chegava, era algo muito estranho. Eu chegava, tinha uma fila de 900 pessoas. Eu passava na frente de todo mundo e eu podia fazer tudo aquilo que as pessoas não poderiam fazer. Porque até no no, no satanismo ou em religiões ocultas, tem uma regra a se seguir. Lá você tem uma regra. E eu não precisava passar por regra nenhuma, simplesmente porque o demônio ele queria me colocar do lado dele, né, naquele momento. Mas sabe pô, eu, o que eu imagino? É que. O, o inimigo ele já sabia que você tinha um dom. E, e ele falou assim: é, tem um dom, mas esse dom vai ser usado para o meu lado. Sim. Não vai ah, ser usado. Porque esse dom pra... ia combater a ele mesmo. Exatamente. Sim. E vai usar é para aqui, para as coisas que eu preciso. Então, Sim. o dom vai ser, vai ser para o meu uso. Então, por isso. E ali começaram. Por exemplo, eu não queria mais ir. E aí ele começava a adivinhar coisas que estavam acontecendo com a minha vida. E, por exemplo, uma tia minha, ela me ligava falando: André, tá acontecendo isso com você, com 12, 13 anos. Vem aqui porque a gente precisa resolver isso. Senão você vai ser cobrado desse jeito. Aí eu pegava e ia. É, você com se, medo. Você, você sentia que você tava amarrado aquilo que você tinha que ir lá resolver esse eu problema. Tinha que resolver. Sempre que tinha que ir é, lá resolver tinha que um resolver problema. Porque eu era ameaçado. As pessoas são ameaçadas. Você não vier aqui de 3 em 3 anos, todo ano, de 7, 7 anos, sua vida não vai pra frente entre aspas seu casamento não vai para frente você, a sua empresa não vai para frente você pode não frequentar aqui mas de sete em sete meses você tem que vir aqui e tem que fazer aquilo que eu quero senão as coisas não vão para frente a pessoa fica com medo oprimida né e acaba cedendo é assim que acontece e aí quanto tempo você passou indo lá eu passei indo lá alguns anos eu passei indo lá uns quatro cinco anos mas o engraçado né hoje a gente pode dizer assim é que depois que eu entrei ali e saí eu saí um, um adolescente completamente rebelde é, imagino. totalmente rebelde, eu não dormia, né? Dois anos depois eu comecei a beber, né? Com 14 anos de idade eu comecei a beber, né? E cheguei a beber todos os dias. Minha família pensou em me internar. Seus, seus pais não viram essa mudança radical? Um menino que entrou ali estava de um jeito e saiu outro, eles não perceberam? Viram, eles viram que de um dia para outro eu mudei. Mas né? não associaram não, isso? Não associaram. Não, não tinham completamente, não tinham catequese. A pessoa que não tem catequese, ela fica merce, né? Se ela não tem é, sabedoria, as armas para vencer o mal que a gente vai Lidar nesse podcast aqui, ela não sabe o que fazer, ela fica perdida, ela vai lutar contra algo que ela invisível, né? então Mas, mas seus pais continuavam frequentando? Não, não muito. Né? Eles Aí você iam, ia com a sua tia? Eu ia com a minha tia porque falavam que eu era uma pessoa especial, que eu era o sucessor né, de um trabalho que eu deveria fazer para milhares de pessoas e que se eu não aceitasse eu seria cobrado por aquilo, porque era algo relacionado, entre aspas, à minha alma, né? E aí, quando eu não ia, eu passava mal dentro de casa, não dormia, ficava me batendo, ajoelhava, ficava igual uma cobra na sala, né? A noite inteira. Aí meus pais, não, tem que levar lá, André, não, não é normal. Isso que tá acontecendo com ele. Eu era cobrado fisicamente, emocionalmente, dentro da minha casa, gente. Se eu, por exemplo, lá falava assim, dentro do ocultismo, você tem que estar aqui sexta-feira, dia 13. Sexta-feira 13, tem que estar aqui. Se eu não fosse, nossa senhora, eu começava a passar mal, passar mal, passar mal, passar mal. Cedia, ia. Era assim. A base da pressão. Ou vai ou vai. Ou vai ou eu dou um jeito de trazer aqui. Desse jeito. E, você, e, e nisso você passou quantos anos lá dentro? Ah, eu passei quatro anos. Quatro anos. Naquilo, né? Quatro anos até... Eu lembro... No ou me... seja, você estava com 16 anos quando... Como é que foi essa, é, é. essa mudança? Com 12 né? anos eu fui ali. Uh -huh. E o que acontece? Depois que eu fui ali, o casamento dos meus pais também virou uma ruína. Né? E aí eu Completei três coisas. Primeiro, eu quero que vocês entendam dentro de casa que eu tenho uma frase na minha vida, que é o seguinte: Deus permite o um mal para tirar um bem maior. Todo mundo vai perguntar por que está que acontecendo isso. Eu já vou entender, da metade o lado do podcast, por que, que Deus permitiu isso e tirou um bem maior. Ali eu fui consagrado com 12 anos de idade, abriu a porta do demônio na minha vida, como o Bertaldo disse, né? Por causa da minha descendência, etc. Só que o que acontece é, como eu fui consagrado ali, afetou minha casa inteira. Nos próprios 12 anos de idade eu continuei fazendo primeira comunhão Com 12 anos de idade também Quando eu fui comungar ali lá na frente Lindo, maravilhoso, uma criança Vamos voltar aos 12 anos, só pra vocês entenderem Que tudo aconteceu mais ou menos com 12 anos de idade Ali foi a ruína E aí quando eu cheguei em casa, na minha primeira comunhão Minha casa estava pegando fogo O pegou fogo na minha casa Meu pai, eu lembro que tinha uns passarinhos de competição Trinca-ferro, colher Queimou tudo, irmão Perdeu tudo dentro de casa. Ou seja, né, a gente vai falar sobre isso, né? O cara é aquilo que mais incomoda o inimigo. Quando eu comunguei, naquele momento, quando eu cheguei em casa, abri, festinha da criança, 12 anos de idade, puf, de casa pegou fogo. Fogo total, foi a ruína. Ali foi uma crise, porque meu pai começou a botar a culpa na minha mãe, que foi minha mãe que botou fogo na casa, ninguém sabe quem botou fogo na casa, até hoje ninguém sabe quem botou fogo na casa, e pegou aquela crise. Passaram-se alguns meses de Natal com 12 anos de idade, meus pais se separaram. Nossa. Ou seja, vai falar pra uma criança, Bertalto, que no dia da primeira comunhão, a casa, a casa pegou, pegou fogo e no Natal os pais se separaram. O que que você vai fazer na igreja? Metade do ano a gente fala de Páscoa, metade a gente fala de Natal. É, nada. Vai falar o quê? Que a gente vai fazer o quê? Deus permitiu aquele mal, vocês já vão saber por quê. É um trauma. Gente, um trauma dentro de mim, absurdo. Vamos falar de fé? Vamos. Fé é o quê? Uma família que te leva para consagrar o mal. Minha vida tava linda, maravilhosa. Ok. E aí, com 12 anos de idade, a pessoa vai fazer a primeira comunhão. Eu lembro que eu queria ser coroinha, etc. Estava todo animado ali naquele vai, não vai. Chega em casa, casa pegou no fogo. Noite de Natal, seus pais se separaram. Aí começou a minha rebeldia. Eu comecei a ficar rebelde... Aí larguei a igreja, falei, não quero mais saber de igreja, não quero mais saber de fé. É, associou a igreja tudo que é ruim, É tudo que é ruim. Né? É, claro. Ué, é tudo Pô. que é ruim. Deus castiga. Pega fogo, é, pegou pai, fogo. separa. No dia da primeira comunhão. O é. que, que a criança quer? Ia ter churrasco lá em casa. Pô, que maravilha de churrasco. Literalmente teve um churrasco, né? Na minha casa, né? O churrasco <laughs> da minha casa, né? Eu já queria uma festinha. Mas lambeu tudo? Lambeu, filho. Fogo, uh, fogo, fogaréu, fogaréu. Queimou os passarinhos, mataram os passarinhos todos. Perdeu Role... tudo? Tudo. Morto, poleiro, morto, perdeu, perdeu a cozinha. Sobrou uma fotografia <laughs> antiga, nada? <laughs> Meu pai não tava nem aí pra foda, ele só não queria. Eu lembro, passarinho tinha até nome. Pô, passarinho bebia gatorade, Bertão. Era tanto bem cuidado. Tinha passarinho que dormia Bebia o quê? Gatorade. Não, o passarinho tinha um. um... Um cardápio é especializado <laughs> para ele. Não, verdade, de verdade. Tipo o passarinho dele não cê, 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 Alguém deve estar escutando isso, deve ter algum conhecido que gosta de, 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 de animal, passarinho. de cachorro, por é. exemplo. Né? Eu gosto de cachorro. Tem é. gente que trata mais o cachorro melhor do que a própria pessoa dentro de casa. Uhum. É, vocês vão concordar comigo né? também nisso. Tem gente que gosta mais do animal do que do ser humano. E seu pai era assim. Gente, meu pai era assim. <laughs> o nome do, cachorro, do, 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 do um passarinho dele era Metralha. Gente, acho que o passarinho naquela época ofereceram 10 mil reais pro meu pai, sei lá, há 20 anos atrás. Ele falou: você tá doido, isso aí não vale nada, isso vale a minha vida. Eu dou minha vida no não vendo esse passarinho. Né? Então, matou tudo. Foi tudo embora. Aí ele começou essa ruína toda. Torrou o passarinho? Torrou tudo. Jesus, amado. Por fogo no parquinho. E aí, é, nesse dia do incêndio, dormiram aonde? Arrumaram então, esse dia. O problema não foi nem esse. O problema foi é que a família da minha mãe tava lá. A família do meu pai estava lá. E quando meu pai chegou em casa, meu pai foi botar a culpa na minha na mãe. Na sua mãe. Porque o casamento. É o que o gosta de fazer casamento mesmo. dá problema porque um fica querendo procurar botar a culpa no outro. Você né? vai ver. Vai atender algum casamento, né? que é o que o demônio mais quer destruir. Irmã Lúcia fala isso. Né? Né? Batalha dos fins do tempo entre o demônio e as famílias. Você vai ver. Por que um casamento dá problema? porque um casamento dá problema? Porque um quer botar a culpa no outro. Né? Casamento que tem humildade não tem destruição. Quando você coloca a sentença da razão acima do amor, se destrói. Quando você coloca o amor acima da razão, se constrói e não Sim. se destrói. É, é, é fato isso. E, naquele momento, torrou tudo, né? O grande problema, meu pai não estava nem aí para livro para sofá, foi os passarinhos dele. Aí teve uma briga muito grande de família, horrível, uma E, agressão. até hoje, ninguém sabe por que porque pegou a Ah, não sei Vela, lá, que não sei lá ninguém sabe. Né? A gente nem fala, a galera lá nem fala sobre isso, né? meus Mas pais nem, meu pai nem fala sobre isso, eu não tenho medo. Né? Hoje vira testemunho, vocês já vão entender o que, que Deus fez através disso. Ali começou uma ruína, e além disso, também tem a separação dos meus pais, porque dali foi uma briga alhada. Toda a briga muito forte deixar mamar Não, filho único. E ele teve esse processo né? de, de casa pegar fogo. No dia da minha primeira comunhão, por que, que eu acho que minha casa pegou fogo? Porque o mal ficou incomodado quando eu comunguei Ele ah, se incomodou. Ter com ódio ele horroroso. ficou com ódio horroroso. É. Quando a Eucaristia entra, é a derrota de Satanás. Não tem como. A maior oração de libertação, todo mundo sabe, né? o exorcismo por excelência é o Eucaristia. Quem comunga, o demônio sai fora. Ele não entra, de jeito nenhum. Ele pode tentar. Tentar, tentar é livre, mas sobre uma alma eucarística, ele não tem poder. É verdade. Não tem poder. E aí, naquele momento, eu comunguei. E aí, se tinha algo em mim, saiu. Foi lá perturbar minha casa, conseguiu, mas dentro de mim ele não ficou. Eu tenho certeza disso. É isso, 12 anos. Vocês estão me tá olhando tá com um uma cara assim. Aqui, não é não é qual foi o, tá um pa silêncio, o passo hein? seguinte? Passo seguinte. Não, aí você falou que Queimou a casa, né? a casa toda, foi dormir no vizinho. Briga, não, briga brigalhada, dormimos na varanda. Eu lembro, né, a gente dormindo na varanda, no chão. Minha mãe dormindo no chão. 12 anos, ali começou a minha rebeldia, não quis saber de igreja. Comecei a frequentar o ocultismo. Eu, comecei. Comecei a fazer os pactos, os pactos mais avançados. Pera peraí, calma. Depois que a casa queimou? Depois que a casa é, queimou. Depois... Eu larguei a igreja. Vou fazer o que na igreja? Depois que a casa queimou e a rebeldia ápice veio quando, no Natal, meus pais se separaram. A e... casa queimou em que mês? Ah, Bertão, sei lá. Não um sabe quanto um tempo homem, antes. Eu não sei se é bom com isso, porque eu sou terrível. Eu sou péssimo. Eu, sou, eu também sou, Bertão. Hum. Então, eu sou horrível. A casa queimou, sei lá, em oito meses depois do Natal. Por aí. Então, foi o ano... Da família Adams, lá em casa, né? Foi o terror, <laughs> literalmente. Desculpa, tá rindo, não, pode, eu Não, pode rir. O ano da o família terror começa Adam. já sentado diante do de um capeta, né? Não. Sei, Ou do representante dele, Não, né? ele, ele falou, eu sou Lúcio. É, mas deve Sim. ser um... Aí, deve falou, ser um, um... Quinta categoria um, um, quinta é, lá. É, é o capetinha filho. É. Né? Deve ser uma quinta categoria, com certeza. É, aí, 12 anos, aí eu saí, etc. Larguei a igreja. Pronto. Demando fez o que eu queria. Depois ele fez o que eu queria, perdão. Depois ele fez o que ele queria. Larguei a igreja e comecei. Com 13, 14 anos, a, a, a entrei na, né, no mundo, os meus amigos, bebida, cigarro. É muito novo pra ficar na tá Com 14 anos eu já entrei em como alcoólico. Mas isso no Rio de Janeiro? No Rio de Janeiro. Imagina, 14 anos em como alcoólico? Em como alcoólico. Eu lembro meu pai me buscar em Itacuruçá. Não te deu uma né? surra, não? não? Tentou, né? Ah. Mas eu não consegui, porque eu acho que o meu estado tava, já estava apanhando né, de mim mesmo. É, ele estava com pena né, de, me, de, me, de me perder. Eu li, meu pai no Pratacuruçá, com 14 anos de idade, em coma alcoólico. Ali foi uma ruína. Por quê? Porque ali eu me revoltei contra Deus e contra a minha família. Né? Você vai ver, a maioria dos adolescentes hoje, eles são rebeldes por um sentimento de revolta. O relacionamento de um pai que é horrível com a mãe, e é ele, da mãe que é horrível com o pai, e que Deus é esse que eu falo é, é, do lado de fora da minha casa e não vivo do lado de dentro. Tem muita gente que, do lado de fora, é, é, eu sou da Imaculada. Né? E, do lado de dentro, eu sou do Capeta. E, gente, a gente vocês atendem pessoas, vocês sabem que Sim. tem muita gente que é desse jeito. E ele me gerou uma revolta. Né? 14, 15, 16, 17. Aí chegou minha conversão. Ponto. É porque, assim, eu até escrevi o Capeta ele só quer matar, roubar ou destruir. Sim. Né? Ele não sabe fazer outra coisa. Não. Né? Já está escrito na palavra também. Matar, roubar ou destruir. Então, o que ele queria era matar a família, conseguiu roubar a família durante um certo tempo e destruir e destruiu a casa porque a casa tem uma simbologia muito grande qualquer coisa que a gente fale de família começa dentro de casa por exemplo rezar começa em casa Sim. comer a mesa com os pais em casa a educação em casa o estudo em casa tudo que nós estamos é, até mesmo falando, quando você se sente inseguro em casa. na rua, eu vou para minha casa. Casa, pra casa. Eu corro para casa, né? A casa é o local onde você se sente refugio, seguro, de paz. Escudo, é isso aí, é seu refúgio, é seu escudo. Exatamente. Não, você está 100% certo. É. Então, assim, é tudo em casa. Então, ele quis destruir a casa. Porque, ao destruir a casa, ele já Não, destrói ali o início de tudo. Né? Ele destruiu a casa, destruiu é, o matrimônio dos meus pais. Se encerraram ali. É, porque... Tem pessoas que passam por incêndios em casa, destrói, ah, enchentes, alagamentos, mas o, a família continua sólida. Aconteceu uma tragédia física, mas a família se salvou e, e continuam firmes e foi reconstroem a casa. Mas no caso, ele atingiu a casa física, a família, atingiu tudo, né? Ele, foi, ele fez uma destruição. É porque antes de destruir, ele usa duas coisas, muitas vezes, né? a confusão e a perturbação. Uhum. Né? Sim. Antes de chegar ao checkmate, ele confunde uhum. e perturba. Pode ver, muita gente confusa. Muita gente perturbada, Sim, aí depois se destrói, destrói o corpo, destrói a mente, né? é, é muito engraçado. E quando... às vezes destrói a mente primeiro, é, para poder destruir o é, corpo. Muito, né? é, destrói a mente primeiro, a ah. pessoa antes dela, por exemplo, tentar contra a própria vida, você vai ver que a vida dela está toda perturbada, a vida dela está toda confusa. é muito Eu estava vendo esses dias, Bertal, o significado de Shalom né? para o judeu, o significado de Shalom para judeu significa nada quebrado, nada faltando e nada fora do lugar. Né? Primeiro ele vai tirar as coisas, ele, ele tira as coisas do lugar, ele tira, é, é, principalmente, desestabiliza. O, desa, desestabiliza, confunde, tira o sentido da vida da pessoa, tira a alegria dela de viver depois quebra, destrói. Eu sempre, rezo, quando rezo com as pessoas, eu falo, a alegria, que no ofício da Imaculada tem, né? falando Sim. da alegria, a alegria ela é fruto de um coração que tem paz. Verdade. Porque um coração que não tem paz... Eu não estou falando daquela alegria que passa se, quando, quando acaba o carnaval. Que você está feliz. Ale, não aquela alegre. momentânea. Mesmo. É, aquela coisa momentânea. Você comprou uma é. coisa, que ficou e super alegre e depois de passa. Né? Isso passa. Tudo isso passa. Comprou um carro lindo, maravilhoso, daqui a pouco já murchou. Estou falando daquela alegria duradoura, fruto de um coração que tem paz. Só que o demônio rouba a paz, então como é que a pessoa vai ter a alegria? Muita gente não dorme é. hoje em dia porque não tem paz no coração. Exatamente. Muita gente não dorme. É a, a falta de paz ela é algo que é uma brecha para o demônio. Porque Jesus, ele é o príncipe da paz. Jesus, ele veio trazer paz ao teu coração, ao meu coração, ao nosso coração. E o demônio vem o quê? Antes de destruir, ele confunde e perturba. Pode ver que tem alguma área, você que está passando por algum problema assistindo isso na sua vida, que pode estar confusa ou perturbada. Ali você precisa alinhar, porque é o demônio tentando te destruir. Né? O casamento não acaba de um dia para o outro. Sim. Né? um relacionamento não acaba de um dia para o outro. Pode ver que antes da destruição tem uma perturbação e uma confusão. falam de alegria, São Francisco falava isso: que, é, né? que a alegria exorciza demônios. Teve um dia que tinha uma pessoa possuída, chamaram Francisco de Assis. Né? Aí todo mundo achou que São Francisco fosse né? rezar alguma oração poderosa, né? fosse fazer um exorcismo, fosse fazer alguma coisa. A pessoa estava possuída, Bertal. São Francisco falou assim: preste atenção para o demônio, eu vou chamar a irmã Alegria. Você vai ficar aqui? Começou a rir. Sabe o que o demônio fez? Foi embora da pessoa. A foi liberta. Ele começou a rir. Porque São Francisco, por excelência, tinha uma alegria de alma, uma alegria de serviço. Gente, sim, todo mundo. Chegou Francisco de Assis, chegou o doido, né? Que ele era taxado como louco, né? Todo mundo sabe disso, na cidade de Assis. É. Né? Mas aí, nesse momento, é os loucos que as pessoas chamam, né? Enfim, é, para resolver exatamente. esses problemas de louco, né? Que é. a gente não vai dizer que isso é condite normal. Mas tudo bem. Quando ele chega do lado da pessoa possuída, São Francisco fala para demônio assim: ou você sai dela, ou eu vou sorrir. Ou o demônio sai correndo. Né? Um, existem caminhos né? a, a serem perseguidos até chegar à destruição e uma deles é a tristeza A tristeza é a amiga do demônio lado a lado elas andam o demônio ele investe 24 horas por dia para deixar uma alma triste porque uma alma triste é uma alma fraca a alegria do Senhor é a nossa força, força. é isso? Alegria. Porque tem gente que só vive... Já viu gente que só vive cansada? Já viu, Bertão? É, acesa vida, bandido cansado. Tô fazendo o quê? Nada, tô cansado. Ai, não aguento. Porque é uma alma triste. Uma alma alegre é uma alma decidida, uma alma imparável, uma alma que não se cansa. Pelo... Uma alma que se consome. A palavra de Deus diz que você entrega a sua alma à tristeza e isso não vale de nada. De nada. Porque muitos morreram assim. Muitos. Muitos morreram e, e é um mal do século. Né? As pessoas estão tristes Sim. porque estão perdendo tempo com as coisas vãs, com as coisas do mundo. O um dos Mas... símbolos do cristão é a alegria. Alegria, pô. Exatamente bem, por isso irmão. tudo que você está falando. Mas você chegou nos 17 anos e aí deu um clique e ficou liberto. Como é que foi? Então, antes desse clique, eu tinha amigos meus do mundo, né? amigos de infância. Né? Que não era de... Quando a gente fala do mundo, a gente fala que não é de igreja, né? o povo que está estando dentro de casa. Só que o que acontece? Eu cheguei a beber todos os dias todos os dias, de segunda a segunda, e naquele momento eu tive, durante um ano, eu tive mais ou menos umas sete convulsões, que eu ficava quatro dias, cinco dias bebendo uísque, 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 todo dia, todo dia, todo dia, uísque, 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 deste lado, deste lado, e eu passei por um momento, uma vez que eu estava deitado, no né, princípio de coma, né, eu comecei a vomitar, e aí eu já tava quase morrendo, porque o vômito, ele tava... Eu ia se asfixiar. Me asfixiar, com... minha mãe acordou e me deu um chute. Eu lembro, né? Até hoje, mas ou menos. Só lembro da... Ai, ai! para me tirar. Os meus amigos do mundo né? fizeram um abaixo-assinado, me chamaram, tentando me convencer para eu fazer um retiro. aí ah, eu não aceitei. Não, não aceitei. Falei, eu não vou fazer retiro. Isso é coisa de maluco. Fazer retiro, vou fazer o que lá? Eles falaram assim, André, presta atenção. Lá vai ter duas coisas. Primeiro... Vai ter bebida demais lá. Ainda tem outra, André. Bebida? Bebida. E não, é mentira pra mim. Ah, cara. tá. Ainda Eu vai falei, ter gente, outra coisa. Mentira é levo Leva o doido pra lá. Você tem que dizer <laughs> não, que tem não o Betal. Não, ainda, ainda não chegou, chegou outra parte agora. É Essa melhor. parte o povo vai morrer de rir. Ah. Fala assim, André. 90% das pessoas dentro da igreja são mulheres. Aquilo ah. lá é melhor do que uma balada, André, para você. Ah. Você vai sair de lá arrasando <laughs> corações, André. Lá é o antro Você vai ver quem é que reza hoje em dia. 90% é o quê? Mulher. É mulher. Vamos fazer um congresso de mulheres? Vamos. Quantas <laughs> mulheres vai dar? Duas mil. Vamos fazer o de homens? Três. Dar? Três. A gente vai <laughs> ter que laçar a galera. Então, eu fui seduzido por isso e eles fizeram a Só que eu falei assim, eu não vou. Minha mãe que chegou e conversou comigo falou assim, André, presta atenção. A gente quer te internar. Você tá dependente, André. E todo doente acha que não é doente. Todo doente. O cara tá passando por um vício, ele acha que ele não é doente. Não, não, eu não sou doente. O cheiro cocaína de, de só de, de onda. Só é. de onda. É. Quanto vezes é Quando, Quando eu quiser, eu. Segunda-feira, segunda-feira eu paro. Segunda-feira eu, segunda eu, segunda eu vou fazer dieta. A pessoa vem e joga tudo para depois. E aí eles fizeram a base sinal do Bertaldo, muito legal isso, porque era todo mundo, todo mundo, tudo errado ali. E eu fiquei, cara, que, que esses caras os caras são tudo errado só que eu já tava passando do limite. Por exemplo, vou dar um exemplo. Então, os caras que eram errados acharam que você tava errado. É, então, eu ia morrer. Imagina o eu ia morrer. Você não eles paravam de beber 5 horas da manhã, eu parava meio-dia. Tipo assim, eles já estavam já brigando comigo. André, você tá acelerado demais. Você tá acelerado demais. Eles falando assim, porque você tá dormindo meio-dia. Tipo, eu bebia todo dia, toda hora. Todo dia, toda não hora. Estudava? É, eu estudava, não fazia quase nada a vida. Naquele eu não bebia. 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 porque Kenny, bebia. você pode estar tá sem dinheiro. Para fazer alguém. coisa errada, ah, para pagar um retiro para você fazer, não tem ninguém. Não. Não tem ninguém. Vamos fazer uma, uma, uma campanha aqui, vamos ajudar. É, o é, pão de Fátima. O pão de Fátima. Não, não, tem. Ninguém, não, não, tem. não, não tem. tem. Não tem, não tem, não é muito caro. Não, 30 reais por mês, 50 reais por mês, não. não. Deus não. me livre. Não, a pessoa ganha 10, 20, 50 mil reais, e dá 50 reais de dízimo e vem para igreja reclamar. Enfim, vamos pular para essa parte, porque essa parte também é muito complicada. Né? Mas o que acontece? na hora de você fazer besteira. isso. tem uma coisa que o demônio não é pão duro. <laughs> Padre Léo, sabe o que Padre Léo falava? Pertalda? O demônio não é Quer pão saber quem é católico? Vê na hora de colocar a mão no bolso. Quem é católico? Na hora de colocar a mão no bolso, ali tá o espírito de Judas. A pessoa trai ao Cristo por causa de dinheiro, porque na hora de tocar no dinheiro para ajudar o próximo, Pra ajudar o irmão, ninguém ajuda. Eu saí de casa, Ken. Não, sem sacanagem. Meus amigos, ele gastava mais ou menos mil, dois mil, três mil por pessoa na balada. Bebendo? Bebendo. Bebendo uísque. Bebendo uísque. Você pode sair sem, sem nada. Quero beber. Gente, quem tá escutando isso e tem uma vida que bebe, você pode sair sem um real de casa e falar: Eu quero beber, que você vai parar ali no bar. Alguém vai estar 700 bebê, reais beber né? bebida, você vai ali, vai voltar louco, trebado pra casa. Vai ter quem pague. Vai ter quem pague. Assinado Satanás o cheque depois do final. Não tem jeito. E ali eu tava desse jeito. Só que o que acontece, Bertaldo? A minha família falou que ia me internar. Aí eu fui conversar com os meus amigos, eles falaram assim, André. Melhor tu ir no retiro do que se internar. Você já viu como que uma galera interna outra que não quer ser internada? A Revelia. A Revelia. É. Eu botei no YouTube, a internando é agarrado, pessoas gente. à força. Irmão, <laughs> viu a galera. Não, tipo, vem Não, uns caras fortes. Não, eu vou ter que falar a verdade, não, eu vou é. ter que falar a verdade. Gente, vem uns caras fortes, mano. Vem. Só dobrados, gigante vem. e agarra 5, 6 e 7, outra é. Gente, verdade, eu falava assim, gente, a galera, eu vou ser internado nisso, vamos estuprar lá dentro. Não, eu pensava isso, gente, alguém vai me estuprar lá dentro. Então, <laughs> gente, eu, eu não vou mentir, gente, vou falar a verdade, a minha cabeça passou isso. Gente, alguém vai me estuprar Ele lá dentro. Cara malvito, eu vi aqueles caras, Eu vi aqueles caras gigantes e falei, contra esses seis aí não, não dá não. Não dá, não, ó. Saí correndo. Eu falei, não, vou fazer o retiro. Vou pro retiro. Não, vou pro retiro. <laughs> vou pro retiro. Fui com massa de cigarro, daqueles caltos gigantes. Já, vi, já compraram para mim. Márcio não? Foi uma, foi eu não a sei caixa nem o nome daquilo, daquela caixa, porque eu, eu, gente, a minha cabeça era só isso, gente. Eu vou, eu vou ser internado, vou me estuprar lá. Não, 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 não aceito isso. Machista do jeito que eu era. Não, de jeito nenhum. Ninguém vai me fazer nada contra isso. Fui pro retiro. Irmão, cheguei no retiro. Quando eu abri o ônibus. E pisei no chão, puf, pegou fogo a casa do retiro. O transformador, sem luz. Beleza? Não, pegou fogo ou acabou a luz? Acabou a luz. O, o transformador explodiu. Ah, o transformador e aí acabou a luz. Acabou a luz. Casa. Não teve luz sexta-feira. Luz de velas. Na, luz de velas. A, gente, gente, a cena é de filme. Eu Catacumbas. Saindo, não, a cena é de filme. Eu saindo, chegando na Casa do de Retiro, descendo do ônibus. Quando eu chego, puf. acabou o retiro. Assim, acabou a luz. Tudo a luz de velas. Primeira palestra do retiro. Aonde era, hein? Era em Mangaratiba. Hum. 18 EJC. Família, projeto de Deus. Logo, família. Uau. Top. Aquilo vai, vocês vão entender por quê. Primeira palestra do retiro. Meu melhor amigo palestrano. Um ano antes, ele tinha feito o mesmo retiro, 17o. E tinha parado de andar com a gente, porque não tem como, né? Ou você. É, é, aí é demais, mas não né? Dá, não dá, Fazer o não, um não, retiro não. e beber não dá. Não, não, né? beber é pouco. Né? A gente era quase terrorista, irmão. Não é possível, porque a gente passava do limite. Bebia todo dia. Ele tinha parado de beber, ele tinha parado de usar droga, né? Ele estava 100% na igreja. A primeira palestra foi a dele. A de... Gente, naquele momento, podia ser do Papa que eu não ia ouvir. Mas dele separou o por ouvir Porque tem coisas que a gente só faz por causa de um amigo. Né? Tem coisas que a gente só faz por causa da amizade. Ele era o meu melhor amigo, um dos meus melhores amigos. De verdade. É, a gente fala que a necessidade de pregação ela é urgente. Né? Tem pessoas que estão tá ouvindo o podcast que só através da sua boca elas vão ouvir do, o amor de Deus. Né? E ela não vai ligar na TV para ver o que o Papa vai dizer. Tem gente que não vai. Não, não adianta. Tem gente que você, que no seu ciclo de amizade, vai ter que fazer essa pessoa, em nome de Jesus, a vir para a missa. A rezar o terço. A ouvir o do amor de Deus. E naquele momento foi ele. E ele, meio da pregação, a luz de velas. Lá no, em Mangaratiba, a Luz de Vela, tudo queimando, né? Enfim. O Gabriel falou assim para mim: é, o Gabriel Tinoco, o nome dele. Deus existe, sabe por quê? Porque o André tá aqui. Caramba! <laughs> se o André tá aqui, Deus existe, porque meu Deus é o Deus do impossível. Aí, naquele momento, eu fui lá na frente, abracei o, o Gabriel. Aí eu falei: Gabriel, o que você quer? O Gabriel falou: André, eu quero que você pare de beber, senão você vai se matar. Você vai se matar, você não vai aguentar. Você já tá num nível de alcoolismo muito grande. E aí, que dormi e acordei. Aí começou o retiro. Eu Como dormi e acordei? Dormi no retiro, né? sexta Ah, tá, né? dormi, sexto, acordei, sábado, dormi, acordei, acordei, Caiu perdão. duro ali? É, pra... não, não. Aí começou, né? Caição dura. Sexta-feira, dormi. Sábado, começa o retiro. Quando começou as orações, e é manifestado o dia inteiro. Hum. Três, quatro horas manifestado, girando, rodando, o demônio saindo dentro de mim. O demônio, você teve um momento mariano no retiro. Gente. Quando começou o momento mariano, eu já não lembro de mais nada. Aí é top. Não, eu não lembro de mais nada. Irmão, eu não lembro de nada. Botou o momento mariano. Quando começou o momento mariano... Tinha eu... um padre lá? Tinha. E o padre que rezava por você, para você não, ficar Não, Quem rezava por você? Ninguém rezou por mim. Mas você ficou se contorcendo ninguém lá e ninguém fez. Ninguém rezou tem. por mim. Todo mundo com medo. É, é porque a pessoa que não sabe nem o que fazer, né? Ninguém rezou por mim. Demoraram muito para rezar por mim. Eu já vou dizer quem rezou por mim. Eu vou chegar nesse momento. No dia da minha libertação. É lindo esse momento. Mas não foi no retiro? Não foi no retiro. Ali é. começou. Ninguém da igreja rezou por mim. Eu ia na igreja, retiro, passava mal. Caía, ficava me rodando, vomitava. E não tinha uma alma viva que ia rezar por mim. O povo ficava com medo. Né? Eu me tremendo, batendo, gritando, etc. E nada, nada, nada. Eu lembro, falando em padre, quando eu entrei no processo de libertação, o padre ele era diácono, recém-ordenado, se eu não me engano. Ele tinha acabado de se ordenar. Ele o padre Tiago Azevedo, né? Hoje em dia, que ele é pároco da Santos Anjos, no Leblon. Ah, eu sei quem é. Tava tudo escuro, né? No, depois do momento mariano. Ele pegou o Santíssimo. Ele diz que ele nem lembra disso. Ele pegou o Santíssimo. Era num campo de futebol. Ele levou na minha direção, só na minha. Eu deitado, me estribuchando. Eu lembro quando Jesus, ele... Quando o padre colocou Jesus na minha cabeça, parecia, Bertaldo, que tava colocando, sério, uma brasa de fogo em cima de mim. Queimava tudo, Kenia, é uma sensação de fogo, de queimando, de queimando, de queimando, e tudo escuro. E aí ele botou Jesus na minha cabeça, e ficou, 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 e ficou. Aí eu lembro que eu acordei e levantei. Mas foi o que o Bertaldo disse. Ali iniciou o meu processo de libertação. Iniciou. Porque quando eu cheguei em casa no domingo, eu não tinha me confessado, né? O grande exorcismo é a confissão, todo mundo sabe disso, Sim. né? Que é libertação é sinônimo de mudança de vida. Exatamente. Pode rezar o mundo inteiro por você. Você vai receber um banho. Se você voltar para a sujeira, volta, volta... Como diz a palavra? Sete vezes pior. É isso né? mesmo. Assim que a gente diz. E naquele momento eu tomei um banho. Só que assim, eu fiquei libertado até me converter meio lá, meio cá. eu não parei de beber de um dia para o outro. Eu parei de fumar de um dia para o outro. Mas você já não frequentava mais o ocultismo. Não frequentava mais. Hum. Ainda tem uma coisa muito engraçada. Um dia antes do retiro, eu fui no, no ocultismo. Né? O mesmo espírito né, que se dizia Lúcifer olhou para mim, né, me levaram numa sala de pacto de sangue. E ele falou para mim assim: Olha só, eu sei que você vai para o retiro amanhã, sem ter falado nada. Se você não voltar a me servir, eu vou matar o seu pai. Nossa. Ele disse isso. Se você não voltar aqui em um ano, eu vou matar o seu pai. O meu pai é Luiz. Ele disse isso graças a Deus isso já tem, acho que 11, 12 anos e meu pai tá vivo é, amor da minha vida, meu pai, ele sabe o quanto eu amo meu pai né, e ele tentou pegar pesado, né, naquele momento ele falou que um ano ia matar meu pai, já tem 11 anos acho que ele errou, né, graças não a Deus vai ele matar. não tem poder, não vai mano não tem poder, ele, poder. ele me ameaçou, é, né? o senhor protege ele me Nossa naquele na momento família. e o retiro foi todo de família, é porque ele usa a ameaça e ele me ameaçou, né, para eu ficar com medo o retiro foi todo de família, todo de família a liberdade, quando eu cheguei em casa domingo eu não tinha me confessado então, eu não tinha. Cat... Eu fui para um retiro, cara. Não, tinha... não sei nada de catolicismo. Eu fui no retiro rezar, seguindo que a banda toca. Retiro querigmático, de jovem. Você sabe como é que é: falar de amor, de pai, de perdão, etc. Fizeram oração de libertação, eu fusão, Eu caio eu levanto, até porque metade do retiro estava caído, metade do retiro estava acordado. Só que é... eu comecei a melhorar depois que eu me confessei. Mas, para eu ter o um entendimento do que era confissão, isso demorou quase um ano. Porque Nossa. eu não tinha catequese do que era confissão. Eu ia para missa, eu não entendia nada do que era missa. Mas você comungava? Eu, naquele momento, é. não, não comungava. Né? Não comungava. E ali chegou o processo também minha libertação, ponto final. Quando deu mais ou menos uns. É porque o que acontece, é, vali... é muito importante dizer isso também, que naquele ano, né, quando eu fiz o meu primeiro retiro, em um ano eu fiz mais ou menos, quem uns 15 retiros. Eu... Bertato, falava que tinha retiro, eu ia. Pedir receberei, procurar acharei. Eu ia para São Paulo fazer retiro. Fiz todos os retiros sem imaginar todas as comunidades que tem por aí. Tudo que você imaginava, você eu eu só queria me libertar. Queria que isso saísse de mim, queria mudar de vida, né? Então eu ia pra retiro, porque retiro, nossa, você acorda e vai dormir rezando. É uma intensidade, é um poder de libertação né? muito forte que tem ali dentro. Até porque a contaminação sua era muito grande. Então muito não ia, grande. Você não fez um pactinho ali, foi uma coisa grande. É, eu não fiz um, uma brincadeira, é, né? Então você precisava realmente de um bom tempo pra coisa, né? E aí, quando o demônio viu que ele tava perdendo, as reações em mim foram piores. Aí eu não conseguia mais dormir. Eu lembro, mesmo depois do retiro, né, que eu ia dormir três horas da tarde. Que, né, perturbado. E, tipo assim, eu passava mal dentro da igreja, ninguém orava por mim. Não tinha uma pessoa que orava por mim. Pelo contrário. Todo o, mundo se afastava, se deixava afastava. você sozinho é por que Isso não é uma prática católica. Os católicos não foram, católicos não foram preparados para isso. Infelizmente. Os católicos não foram preparados em catequese... Porque a catequese é dada enquanto criança e a criança depois esquece. A partir da catequese também, se você for é, a, a, apenas é, receber a, a catequese dominical na missa com toda a vênia, com quem pensa diferente, ela é muito rasa, porque ela não vai fazer uma catequese sistemática Concordo. em que você vai aprender o catecismo passo a passo, você vai se deter às vezes nas leituras. Quando, a, quando, quando não se distrai, não se distrai e, não e, a, e a coisa é, é outra. Então, assim, a, a, eu, eu via muitas vezes o padre Jonas dizer uma coisa: que era, era, um, era, um, era um grande pecado deixar as pessoas anos e anos e anos e anos e anos e anos na igreja para depois propor a elas um seminário de vida no Espírito. Que era necessário já propor direto é a elas um seminário de vida no Espírito, e quem já fez. Sabe do que eu estou falando e vai aprender os dons. Vai aprender a oração de cura, a oração de libertação, a oração em línguas. Enfim, vai aprender um monte de coisa: a pegar a Bíblia, a, a, a marcar, a ler, a rezar. Isso está faltando. Nós precisamos disso. Né? Porque, graças a Deus, você está liberto. Graças a Deus, você hoje opera na vida de muita gente. Mas quantos Andrés andam por aí? Entrando nos nossos templos. Sofrendo. Sofrendo, estrebuchando e, e, e com irmãos que não estão preparados para essa acolhida, para essa libertação. É verdade ou não é? Foi triste, é verdade absoluta. Absoluta. A gente não tem, a gente, quando eu digo, né, o povo não tem nenhuma noção básica. Não sabe nem o que fazer em relação a nada. Não é nem que não queira, né? Não, não é nem que não queira. Não tem, não, não tem catequese no básico, do arroz com feijão, sabe? Quanto mais se aprofundar algo e a gente não pode culpar o povo né, naquele momento né as pessoas corriam de mim as pessoas não tinham noção de nada né? a pessoa e aí você ficava lá sozinho estribuchando, mas você ia sempre a retiros e só depois de um ano que você foi se confessar eu fui me confessar só depois de um ano mais ou menos depois de uns eu fui confessar de verdade né Sabe, eu... porque eu fui aprendeu o que é confissão porque até então para mim eu confessava é, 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 com um padre e eu não... por exemplo eu não sabia o que era a sucessão apostólica você acreditar, né? você sabe que nós somos a igreja fundada por Cristo. Uhum. Né? Jesus diz, acho que 266 papas, não sei, é certo. Né? Tu és Pedro, nós temos a sucessão, essa história. Você não é católico? Ok, mas está na história, né? de Pedro até Francisco. Então ali tem a marca da mão de Cristo que ordena, sobre essa rocha, etc. Né? Eu acredito na sucessão apostólica, só que eu não tinha entendimento. Então, para que eu ia confessar? falar com um homem igual a você, um homem que nem eu, pecador que nem eu, que nem nem eu. Que nem eu é. se eu não tenho nem noção do que que é a sucessão apostólica, o mínimo da catequese, eu nunca nem ninguém me falou o que que era isso, né? E aí cada um diz uma coisa. Hoje em dia tá cheio de propagador de, de lorota na internet. Então você coloca na internet. Tá cheio de católicos só segue aquilo que quer. Tá Verdade. cheio de falso profeta que fala também só aquilo que quer. Né? Essa parte da Bíblia rasga, essa, Bíblia, essa parte da Bíblia... Tá, não está atual, essa é a palavra. É. Isso aqui é coisa do passado. Né? Hoje não, isso eu não, não concordo é real. Com eu isso. não concordo com isso. Essa parte eu não concordo, eu não uso. É. Eu é, concordo não, com essa não, parte, não prega, eu Não ah. prega, não ah. prega, não fala, não fala, não fala. Então, isso tem muito. Né? Muito. muito. Então, o que foi o disso? A pessoa ela não tem uma catequese básica. É. E aí, o, o que, que acontece? Um sofrimento em massa. Que gera o quê? Desespero. Se eu vou... Entre aspas, na igreja, e não me oferece o remédio para o meu sofrimento, no meu desespero gera o quê? Aquilo que tentaram me oferecer. Por exemplo, você está com uma doença, você tenta um tratamento, não consegue uma eficácia. Então, se alguém te ofereceu o tratamento, não desesperar, ah, vamos embora tentar, vamos ver o que acontece. É isso que o povo procura. Vai que dá, né? vamos vamo ver o que dá, vai que dá certo. E aí vem um desespero. E aí o povo se mete em tudo que é coisa. Vamos fazer a superstição? Vamos embora? Ei, amarra isso aí no teu coração. Joga isso dentro de casa. Bertal, não. Eu vou falar uma coisa de vocês, sério, agora. Depois, voltando à parte da minha conversão. Isso é muito importante dizer. Eu vou nas casas de pessoas que frequentam a igreja com problemas. Grande parte delas tem objetos infestados dentro delas. A gente reza. A pessoa começa a passar mal. Passa mal, passa mal. Aí vem o dom de ciência, né? Por exemplo, gente, eu já não aguento mais ir em casa de católico praticante com objetos amaldiçoados. Eu já não aguento mais. Já me irrita. Eu já falo, cara, o que você está fazendo com isso aí? Ah, não. É, é muito. A gente, quando ia lá no início, quando a gente ia na casa das pessoas rezar com as pessoas, antes de ter santuário e tudo, a gente entrava, a gente sentia que tinha alguma contaminação naquela casa. Aí um olhava para o outro, e, como quem diz assim, procura onde é que tá Aí a gente começava a procurar. Aí a gente olhava, no cantinho, no chão, tinha um copo com água com aquele olho. Tinha tesoura pendurada atrás da porta. Quando fechava a porta, era uma tesoura pendurada atrás. Aí você olhava em cima, tinha o, os santos, mas no meio dos santos. Quantos objetos para a uma olhada? Não, o, o quantos? De Elefante. É, quantos? Não, muita coisa. Quantos muita objetos? Coisa. Muita coisa. Muito. Muito. Agora, aí, a gente ficava olhando e a gente achava. A gente era aí nessas casas, antes de eu ir com a Kenia, com o Frei Inocêncio. Porque o Frei Inocêncio ia andando, ia pegando e ploft no chão, <laughs> e ploft <-te> no chão, <laughs> e ploft no chão. É que ele não tinha Sem ele nem saber aí. o que Elefante que era. de ouro, tô Pô, nem aí. No chão. Cristal de não Uma chão. vez eu queimei um, um cristal de uma mulher que era envolvida com satanismo, que custava 20 mil reais, um cordão. Ela, é tipo, ah, o nome da telepela, Esvarovski. Gente, eu já peguei, já quebrei tudo. Pô, vamos, vamos, Ué, o, é bala! O Frei Inocêncio, a mulher tinha um dente todo cravejado de brilhante. Uhum. Que era, um, era um dente de, de algum bicho, algum animal, uhum. todo cravejado de brilhante, mas naquilo tinha alguma coisa. Ele arrancou dela, jogou fora. E ela é brilhante. Ele falou assim: tá endemoniado isso. Não deixa <laughs> de eu Não, eu participei de uma missa com ele. <laughs> eu, eu trabalhei 10 anos com ele. Todos os dias. Tive uma aula de libertação durante 10 anos. Nossa. Ao vivo e a cores. Uau. E aí, é, lá pelas tantas, veio um padre doente para que ele rezasse pelo padre. Na hora da missa, ele tá com o padre e eu, lá na missa, não tá aí ele falou, relógio. Hum. E o relógio era do bisavô, sei lá, do padre, e, era o, e, e, o, e o demônio estava ali. Foi, foi rezar pelo relógio, tirar e jogar fora, o cara ficou bom. A igreja chama isso de infestação local. É, o demônio, ele não é criativo, né? Ele tenta é, pegar aquilo que é sagrado e inventa do jeito dele. O que acontece? O povo tá perguntando assim, porque eu atendo muita gente ignorante, no sentido de, ah, meu Deus é maior. Tá, você não é Deus, você é pecador, então você tem que vigiar. E esses objetos não podem estar no seu coração, no seu corpo e nem na sua casa, né? Nós temos dois corações, da porta para dentro da nossa casa e o nosso corpo, né? Que também é o nosso coração. Só que acontece, eu não posso usar. Eu vou, eu vou criar uma polêmica aqui que muita gente não vai gostar do que eu vou dizer. Só que eu tenho que dizer a verdade, né? Por exemplo, o olho grego. Ah, é, um, é, claro. Pode dizer olho grego. É. Ele vem, ele grego. vem ah. de onde? O olho grego ele vem do olho de Horus, que é um deus pagão. E é um pecado de idolatria. Só o que acontece? Né? É, vou dizer uma coisa para vocês. Porque as pessoas elas falam assim: ah, não tem nada a ver. Assinado Satanás. Não tem nada a ver até o momento da tua casa cair. Aí depois que a sua casa cair, você vai vir procurar ajuda, porque a pessoa não ouve, deixa a cegueira, a soberba, a vaidade de achar que você é onipotente. Você não é onipotente, Deus é onipotente e essas práticas, esses objetos são contrários, são um pecado de idolatria. E aí o que, que acontece? Porque o olho de horas, vou dar um exemplo: né? o olho de horas, que é uma coisa que eu canso de ver católicos usando. Eu também canso, canso de ver, ver. Eu Ca também. Eu canso de ver, tá na moda. Ah, não, tem, tem grife usando isso. Esse olho de grego, o olho grego, ele vem através do olho de Horus, que é de uma mitologia pagã. Tudo que é pagão é contra nós católicos. Estou falando para católicos. Nós somos católicos. Então, aquilo que é relacionado ao paganismo vai contra. E o olho de Horus é usado no satanismo como o olho de Lúcifer. Isso é, eu não sabia. É, sim. O olho de Lúcifer é um olho esticado. É como se fosse o olho que tudo vê, que é o olho da sedução. né? E ele é semelhante ao olho de órfãos. Aí você vai falar para mim assim: gente, preste atenção, você está em casa, com muita humildade, abre o teu ouvido para ouvir isso. É, eu não entendo de pintura. Você entende pintura? Não. Você entende? Não. não. Enfim, quem entende de pintura vê um quadro e fala assim: pô, foi o Picasso que fez isso, Michelangelo que fez isso. Ou seja, sobre é, é, a criatura existe a mão do Criador. Sobre o objeto existe a mão. Quem entende? Eu vou ver lá no rodapé, mesmo assim não vou conseguir enxergar, não. Michelangelo que fez isso, sei lá o nome. É, mesmo. Renoir. É. Renoir que fez. É. Isso. Só de olhar. Sim. Eu vou lá botar uma lupa e não vou entender. Porque quem conhece, Sim. é especialista, sabe? As pessoas não são especialistas, elas não querem entender que sobre aquela criatura existe a mão do Criador. Existe uma essência. E a essência. Do olho grego é o ocultismo, o olho de oros, pagão, que é usado no satanismo como o olho de Lúcifer. Gente, eu não aguento mais. Quantas vezes você. Não, vou falar a verdade. Quantas vezes você já viram católicos usando isso? Muitas. Muito! Em, pulseirinha, em Bolsa de praia. Bolsa de praia. Bolsa de praia. Chaveiro, camiseta, é, coisa no brinquinho. Já, em vários lugares. Gente, a superstição, o pacto com já Satanás. Já vi botar no filho, Superstição, É idolatria. Filho. idolatria é Idolatria. É é, tem gente que usa, é, para católicos, nós, essa prática ela é abominável. Quantas e quantas pessoas... A falta de fé, ela gera isso. A pessoa, ela carrega... O quê? Vai falando, Bertaldo. Pimenta, e... planta... Não tem, a gente e... vai falar até amanhã. E... Arruda atrás ah, da a orelha. A ru, ah. Pulinho, pulinho de, de, de onda é, romã... É, não sei, lá na, ah, botar a Romana carteira, na não. carteira? A gente vai até amanhã, porque o povo, é. o povo por falta de fé, e essas coisas são justamente para abrir os caminhos, para trazer dinheiro, para não trazer mal olhado. Todo não, mundo isso fala. É pra isso. isso é, é <laughs> para arrebentar o caminho. É para arrebentar o caminho, é para trazer o mal olhado para sua é. vida, porque aquilo ali é o pecado de idolatria. Quem tem fé não precisa disso. Sim, verdade. Não precisa disso. E isso sobrepõe a tua fé. Nós precisamos entender isso. E aí, é, é muito latente isso. É muito latente em todos os lugares. Você que está dentro de casa, a palavra diz do Senhor: tudo que está oculto há de ser revelado. Ainda tem uma coisa, Bertaldo, Kenny. É muito engraçado. As pessoas falam para mim assim: né, mandam mensagem, eu recebo muita mensagem no Instagram, ou quando eu vou pregar retiros. André, eu tô na dúvida se isso é maldiçoado. O que, que eu faço? Eu falo: não, não, não. não. Bertaldo, tu tá na dúvida. Se tem alguma coisa na tua casa, se é amaldiçoado, tu vai pagar pra ver? Não. Claro que não. Não, não de verdade. Não. Não, e não e não é nenhuma coisa de ouro, irmão. Não é nenhum cristal. Eu sei que Seja... você vai falar, se fosse, eu sei que você vai dizer isso. Não tá nem aí. Vamos quebrar, vamos, vamos tacar quebrar, fogo. Exatamente. Não, mas são coisas, que é, né? Tipo assim. Ah, André, toda vez que eu uso essa roupa que eu ganhei de fulana Iiii, que viajou e trouxe lá do interior sim. da Bahia, lá da África, sei lá da onde, ela trouxe lá do sul, lá da, da Amazônia, eu me sinto mal. Você acha que eu devo jogar fora? Eu falei: "Não, eu não acho. Não, tem certeza." Não, continue se sentindo à vontade, não é? Não. Você sabe uma coisa? Eu é, tinha uma madrinha, eu tinha uma madrinha, ele me fez lembrar uma madrinha <laughs> que eu tinha, uma madrinha. eu tenho, porque ela morreu, mas é minha madrinha <laughs> de bem. qualquer jeito, né? Uma madrinha de Crisma. Ela e o marido elas, e, eles tinham o hábito diário de ir a leilão. Hum. É. Já sabe onde eu vou chegar. Hum, né? Vai, fala. E aí a casa dela, uma pessoa boníssima, meu Deus do céu. Mas a casa dela tinha tantos quadros, que os quadros ficavam do rodapé ao teto, em todas as paredes. E muitas coisas de obra de arte. É, de século XVIII, XVII, XIX, enfim, muita prataria e tal. Rapaz, eu também vou criar outra polêmica aqui, hum. mas era uma casa mal assombrada. Mal assombrada. Um dia eu estou sentado no quarto, vendo televisão, com o filho dela, e passa pelo corredor andando, acredite quem quiser, uma mulher uhum. vestida dos anos 20, Me... com aquela luva até aqui com aquele chapelão com a piteira andando para lá e andando para cá e uma casa que não tinha paz não, não tinha paz é porque do mesmo jeito só para vocês terem uma noção como que o demônio ele usa o contrário né é, nós temos os sacramentais pela igreja dentro do, do ocultismo é muito todos os centros de ocultismo eles impõem as mãos de forma secreta nos objetos o que tem uma coisa muito complicada, eu já peguei um, atendi um caso de libertação. Uma Ou vez. seja, só para as pessoas entenderem. Da mesma forma que você pega o terço, que é para o padre abençoar, ele pega uns objetos, chega a caneta, e eles impõem as mãos e, e, e botam naquilo uma coisa ruim, né? uma, uma energia eu ruim, uma algo criança, demoníaco. Sim. Uma criança manifestada uma vez. Foi horrível. Hum, eu atendi várias crianças manifestadas, que os pais consagram. E eu fui na casa rezar, e naquele momento, quando eu fui na casa rezar Orei, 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 orei. A Deus me deu uma palavra de ciência. Bola. Falei bola, bola, uma bola. Sim. Bola e eu orando, eu orando. E eu eu só orando. vinha bola. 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 Aí eu já, Senhor. Eu vou falar bola aqui. Que bola eu... é essa? Senhor, tipo assim, Senhor, tá meio estranho isso, né? É, Deus, bo... bola, bola. Eu falei então, Deus está colocando no meu coração que tem um problema, que tem uma bola aqui dentro. Quando ele falou bola, a criança começou até asfixia asfixia começou a passar mal. A criança ganhou uma bola de uma, uma bola, bola de, uma de festa que se remetia no ocultismo a demônios infantis. Que a isso? criança e um coleguinha de sala deu uma bola para cada coleguinha. Simples, uma bola. Ele pegou uma festa que tem. Isso é muito ligado ao ocultismo. Os demônios mirins isso tem muito. Quase todas as as seitas ocultistas têm os demônios mirins, quase todas, todas, todas. E aí, lá dentro, ele pegou a bola, fez uma consagração aos brinquedos, às bonecas, pegou uma bolinha e deu uma bola para cada coleguinha. E aí, o que, que fez? Quem não reza. Aí você vai falar assim: ah, como é que eu vou saber? Intimidade com Deus é o passo-chave de tudo. Quem tem intimidade com Deus, Deus não precisa te dar um dom, você não precisa ser especialista nisso, mas Deus honra. Quem reza o terço dentro de casa, Deus honra. Papo Francisco fala: onde Nossa Senhora de casa, o diabo não entra. O problema é que as pessoas não rezam e por isso que o mal não se revela e ele fica escondido. Porque se você reza, tem uma prática cristã, Deus vai falar assim: Ai, Kenny, já viu? Aquilo não está me incomodando? Tira aquilo dali. Vamos jogar aquilo fora? Por quê? Não interessa. Vamos jogar aquilo fora? Uma bola. E eu rezei, jogamos a bola fora, na lixeira, porque tem outra coisa também que vocês não vão acreditar. Ah, vão sim. As pessoas, quando Vamos. elas. Não, vocês vão acreditar, Vamos porque, acreditar. né? Vocês acreditam que, em vez de elas jogarem fora, elas dão por outras pessoas? Ah, não jogam... pode fazer isso, acredito. Não, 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 não tá de sete demais, gente. Acredito. Vocês acreditam, vocês acreditam? Acredito. Se. Tem que destruir o... a bola. Tem que destruir, tem que destruir. O negócio queimar. é amaldiçoado, cara. Ele tá. Eu discerni. Ah, mas é um escapular de não sei o quê. É uma Queima. Jo... Queima. O que o diabo tem para tirar, Deus tem pra dar infinitamente mais. Exatamente. Infinitamente mais. Queima. Queima, joga fora. Oh, e, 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 e queima de uma forma sem ser também uma prática supersticiosa. Não vem com essa coisa. Escuta, por favor, não vem com essa coisa de ter que jogar no mar e nem trazer pra igreja, não, tá bom? Não precisa trazer pra igreja. <laughs> Obrigada, a igreja. Por favor. É não a igreja é que traz de imagem quebrada para a igreja. Pensa que a igreja queima, é com gente. É Por que Por é que tem que trazer para a igreja imagem quebrada? Porque não, a pessoa mas... não sabe o que fazer. Ou às vezes fica a pessoa... com medo. Também fica com medo. Precisa ou... de se desfazer. Ou de as pessoas moram num apartamento não tem um, ah, um local para queimar, não sei. Aí tudo bem, eu até entendo. Mas uma pessoa tem uma casa, tem um local que ela possa queimar, queima. E pessoas contaminadas que que transitam na sua casa. Por exemplo, muita gente trabalha na sua casa às vezes e aquela pessoa ela é do ocultismo e passa a, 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 assim. Você contrata uma pessoa e a partir daquele tempo, é, vai ser a sua, aquela lá, vai faxina na sua começa casa começa a ficar nervosa quando aquela pessoa entra. Isso é muito comum, muito comum. É... Primeiro que se a sua vida for uma vida genuína de oração, aquela pessoa não vai conseguir continuar ali. Eu não tenho dúvida disso. Mas naquele momento eu André não aconselho você a trazer essas pessoas para dentro da sua casa. Não, mas você não, não sabe. sabe. Você é. contratou é. uma pessoa para trabalhar, para fazer, sei lá, comida, para ser um motorista, para lavar uma roupa, para fazer faxina, para pintar sua casa, sei lá para quê? É, você, você não, não sabe. sabe é Nós temos os pactos, né, mas os pactos eles trazem eficácia, né, a, a princípio, né, o catolicismo chama de culpabilidade moral, né? Quando a gente sabe daquilo que está acontecendo, aquilo que eu não sei não é considerado pacto, se não foi a minha descendência. Por exemplo, a ah, então, por exemplo, a gente vai comer no, no, no restaurante. Né? E, e isso pode acontecer muito. Por isso, que a importância né, da comunhão sempre. Né? Às vezes acontece da gente, sim, sofrer malefícios. Né? Por exemplo, eu tenho um restaurante, que o dono do restaurante é envolvido com o ocultismo e aí, naquele momento ele consagra todo mundo que for comer gente quando você vai fazer uma refeição você não abençoa e não pede para todo mundo que come aquilo eles também fazem isso do jeito deles de uma forma errada sendo enganados e naquele momento sim você pode receber algo mas na tua vida cristã né, ele automaticamente sai isso não te afeta em nada Ué, eu, eu conheço um casal que eles estavam falando para gente que eles foram num local eles comeram a comida depois eles descobriram que as pessoas eram envolvidas com o, o cultismo uhum. com não sei o quê. chegaram em casa é, tiveram diarreia e vomitaram muito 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 Natural, botando, pra fora. Normal, normal. Botar pra fora. botando pra fora não botando te não vai amaldiçoar exatamente não é um, porque não é um, para amaldiçoar tem que ter consciência se não tiver consciência não tem né, que, é, que é o catecismo que chama de culpabilidade moral né, não pessoa... isso se a pessoa se a pessoa reza se a pessoa não reza, não, quem não reza aí se condena é, tá, aí, tá, todo aí tá lascado tá todo lascado quem não reza nos tempos de hoje em que o demônio ele tá totalmente investido em todos os lugares do mundo, até mesmo na internet, na velocidade Bom, de informação, né? principalmente. Né? O, o que nós temos duas esponjas principais, né? nem falando daquilo que a gente come, daquilo que a gente olha, daquilo que a gente ouve, as mensagens subliminares, as músicas. Totalmente Sim, satânicas. É verdade. É totalmente verdade. satânicas. Verdade. As séries totalmente satânicas. E, e a política do não tem nada. Claro que não tem nada a ver. Quem não tem intimidade com Deus não tem sensibilidade. Não tem sensibilidade a nada. O que dá vai entrando. O João Mena, que é uhum. um fotógrafo que ele teve aqui, inclusive, no podcast. Quem não assistiu, inclusive, assiste o podcast com ele. Ele faz uma análise da, das grandes artistas e das fotos que essas grandes artistas publicam cantoras, influências digitais, não sei o que lá, ele, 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 fa ele faz o paralelo exatamente com o que é ele, ele fala, isso, olha isso aqui, ele faz no Instagram dele. É assim, impressionante, porque você fala, gente, tá na cara, tem um negócio da Madonna, a Madonna no, no último Mas na última vez que ela apareceu, é pouco, né? ela tava com o cabelo é, umas tranças envoltas aqui assim, fazendo assim, parecia, sabe um, um demônio que tem que então, um chifre assim, meio enroscado aqui assim Sim. do lado, não sei o ela tava igual. Eu falei gente ninguém vê isso, é porque ela, o, que ela fala, o ataque dela contra a igreja, contra Jesus, contra a Virgem Maria é algo assim escrachado. Eu, eu detesto Madonna, porque assim ela, ela é a... quem é contra a igreja eu sou contra, eu não, não posso ser a favor, eu sou igreja. Nós temos. Eu um... sou. Igreja. Então assim eu fico olhando aqui eu falo como é que as pessoas ouvem, batem palma, vão a show acham que não tem problema nenhum? Claro que tem problema. Claro que tem problema. Óbvio. Nós temos uma promessa é, dentro de um príncipe demoníaco que se chama Lilith. Lilith ele é o demônio da sedução, né? No Antigo Testamento. E nós temos a sucessão das pessoas que são eleitas pelo demônio para espalhar a sexualidade. Por exemplo, nós temos cantoras que a gente vai pegar crianças de 8, 9, 10, 11, 12 anos de idade que já dançam uhum. de uma forma totalmente sexual. É um ataque muito forte. Tem músicas tem, tem músicas é, é, brasileiras, né? E ah, como tem. E né? como, tem várias Sendo e várias... Sendo premiadas mundialmente, várias, e, inclusive. Que, que por trás, <laughs> é, por trás daquilo, existe uma consagração a Lilith, que é um demônio que as famílias acham bonito. É lindo hoje em dia, a gente tem né, em outras plataformas, sem assim, ser é essa, né? É, e viralizam. Né, ah. e, e isso é que é engraçado, na né, verdade. Isso é dá Ibope. O povo dançando de uma forma sexual. Eu não sei onde tá. os pais estão com a cabeça. Né? Deixar uma criança de 5, 6... É seis... Não, eu não, eu não é consigo horrível. entender. São coisas que não dá para entender. Mas é uma das maiores... Pro... Olha só. Né? Nós estamos propagando a mensagem de Fátima. Amém? Sobre aquilo que Deus ele tem de... Uma das coisas mais sagradas, que é um coração de uma criança. Nós tivemos André, aí... eu, eu já vi Cinta, é a entrevista de um ex-satanista dizendo que... É, ele ele foi aonde ele resolveu deixar o satanismo ele estava fazendo lá o concurso para chegar no top lá do satanismo que eh, chegou um casal nesse, nesse nessa casa lá nesse local é para entregar a filha de 12 anos para ser sacrificada eu ouvi ele dando esse testemunho e que ele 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 estranhou aquilo porque começaram a tratar a menina como uma princesa os pais de livre e, e livre escolha e vontade foram até lá em troca disso eles estavam pedindo poder estavam pedindo é, sei lá o que fama sei lá o que mas olha que loucura isso não tem nem o que dizer do negócio desse isso aquilo, é tão maluco aquilo que tem de mais sagrado para nós é o sangue de Cristo amém e como eu disse o demônio ele trabalha na contramão é, eu já atendi vários casos de pessoas com diagnósticos de possessão que comiam aborto quê? feto feto vários eu não atendi um não eu atendi sei lá quarenta feto? feto né é, literalmente para ela receber aquele homem que ela quer trazer de volta a maioria dos casos que eu já atendi foram assim pessoas que fizeram pactos assim diretos com o demônio tipo é, a pessoa tirou um feto eu tenho autorização dela para falar da patrícia né ela já me dá autorização a patrícia ela se converteu né? graças a deus né? Ela fez alguns atendimentos aqui. Atendia ela até com, com um padre aqui na Arquidiocese do Rio. Né? E ela tirava o feto e Como comia. Assim? Ela estava grávida? Não, ela estava grávida, abortava e comia. Né? Isso em troca de quê? Isso em troca de algo que ela queria. Ela queria um cara de volta, um homem de volta. E ela achou que ia ter o cara de volta e que ia ter paz, e ser feliz da vida com o cara? Ela só queria o cara de volta o que tivesse que fazer e que falasse para um ela louca? então eu atendi ela até a página 3. o atendimento tava muito pesado naquele momento não lógico gente A é mulher com aí ah, eu, pres... eu eu enviei para o giovanni né eu até mandei mensagem para o giovanni na época o padre giovanni não sei né, naquele momento mas ela tá liberta né o padre giovanni orou por ela acompanhou dentro das milhares de pessoas Sim. que ele já acompanhou né né que foi coisa louca isso. isso e ela foi liberta ela foi liberta ela não, são vários né por exemplo Ai. E depois as pessoas dizem que aborto, o aborto é o que mais agrada o demônio. É porque ao contrário é o contrário o sangue de Jesus. É isso aí, é é o, é o que mais é a morte, a morte, é o sangue de um, é um inocente. É, é, é o que mais agrada o demônio. É, é o que mais agrada o demônio. Não tem nada que agrada, não existe nada que agrada mais ao demônio do que o aborto. Nada, nada. Por exemplo, a missa negra ela é celebrada como a Eucaristia feita às pessoas né? roubada e o cálice geralmente é o sangue de um feto. Isso eu não sabia. Sim, eles, eles, eles ordenam sacerdotes negros, né? sacerdotes negros, dentro do mal também tem uma ordenação negra, né? e, e é engraçado isso, né? nos Estados Unidos eles fazem no dia do Halloween, né? é muito engraçado isso também. Né? Eles fazem assim, né a missa negra deles é o altar, né? naquele momento, né? o sangue de um feto e a hóstia consagrada, ali é o ápice do satanismo. É muito, é, é muito pesado, mas um dos, um dos grandes casos que eu já atendi é tudo remete a sangue. Sangue. Já atendi várias pessoas. Várias pessoas que fizeram coisas com sangue, transfusão de sangue. Transfusão? Transfusão de sangue. De sangue. Mas que pega sangue de quem? Como é que pega é? sangue de um e coloca no outro, dentro da ritualística. O demônio incorpora, né? Mas tem que saber se é o mesmo tipo sanguíneo. Não, que... o demônio incorpora ah. e troca sangue com a pessoa. Mesmo sendo de outro tipo sanguíneo? Troca sangue, Kenia. Troca sangue, porque ele quer blasfemar o sangue de Jesus. Que o horrível. demônio ele quer atingir a Deus. Sabe como que o demônio atinge a Deus? Você é pai, você é mãe. quem você é mãe, não é? Uhum. Dói mais em você ou nos teus filhos? Ah, se fizer com meus filhos, é pior do que fazer comigo. Se fizer contigo, amém. Agora é. se fizer com Bertaldo com teus filhos? Puta, aí eu viro, viro leoa. Um bicho. Total. leoa. Total. Eu estava conversando com a Karen e ela falou assim: não, se falar do Bertaldo virou uma leoa. A, fala, a minha mãe fala assim: não pode não dizer falei, pra Quênia... Não, a minha mãe que disse outro dia pra mim: falei, se falar pra Quênia que o Bertal deve é feio. Ela olha assim, não, fala... não, eu falei! Eu falei, o quê? Olha só, não, Vamos não, começar. Não, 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 vamos não, Vamos começar já entendendo que é muito difícil dizer que o Bertal não, é feio. Não, Eu falei, eu falei. É. Foi semana passada, não foi, Quênia? Eu falei, foi, não, foi. não, Kênia, Tu acha o Bertal do Benito? O quê? Lindo! Lindo! Eu falei. Ah, não, não, eu viro, leoa, eu tô calma aqui, tranquila. Muito. Não pode falar nada do não não. Bertal dos meus filhos, Então o demônio ele e quer e eu e todas as mães são assim as mães é, são... é. Não. ele quer atingir a Deus atingindo como fazendo os filhos de Deus sofrer destruindo os filhos de Deus destruindo de todas as formas possíveis né? porque o coração de Jesus sangra quando vê um aborto coisa assim é, é um getsemane é um choro da alma de Jesus né? quando vê uma blasfêmia quando vê algo. é uma dor que nós não conseguimos quantificar a dor do sofrimento então ele, por ira né, de, de não querer servir a Deus, né, desde o princípio, ele tenta 24 horas sangrar o coração de Jesus, tentando atingir os filhos de Jesus. O demônio não é inimigo de. Perdão, Deus não é inimigo do demônio. Deus não tem inimigo. O demônio acha que ele é inimigo de Deus. Não tem como. Deus é onipotente. Agora. É, não tá nem paro de dizer. Não disputa. tem, não tem, não tem. Ah, uhum. Adversário é uma coisa contra outra. Não tem como o demônio disputar com Deus. É, não tem. Não, não tem. Não, não existe, não Pode, tem combate. Quando a gente, quando a gente se refere a é adversário, é contra nós. Contra nós. Ele é nosso adversário. Jesus ele é. veio combater o pecado. O pecado. O demônio, filho, é consequência da vitória do pecado. Até porque a tua libertação é a libertação da tua vida contra o pecado. Se você luta contra o pecado, o demônio não vai te atingir. A Verdade. maior porta que pode abrir na tua vida pro capeta entrar é o pecado! Pecado! É, é. Pode levantar o um inferno a quatro contra Nossa Senhora, que ele não vai atingir só de chegar o cheiro dela. Opa, opa, cheiro de maculado, ele já sai correndo. Cheiro de maculado. Opa, é não tem cheiro de macula aqui, não tem cheiro de macula, vambora, vambora, faz as malas capeta pai, capeta filho, vambora, pega o jato, vamos voltar para as profundezas que tá melhor do que ficar do lado dela. Não dá. Porque as pessoas falam assim. Mas ah, é exatamente por isso. Porque ela é sem, sem, sem pecado mácula. original, sem mácula. É toda pura, toda linda. Por isso que ele odeia, porque é uma criatura humana pura. O demônio gosta de se é. esconder, Kenner, nos atendimentos. Bertaldo, sempre. Ele quer se esconder, porque. É, Para você que está ouvindo dentro de casa. Você, vamo, fala uma doença ruim, Kenner doença Ruim, qualquer... do corpo, do corpo. Ah, a pessoa que tem problema no rim tem que fazer hemodiálise, é horrível, por exemplo. Câncer, problema que tem problema no rim. Você tem um problema no rim. Você não sabe que está com problema no rim. Te faz imune ao teu rim parar de funcionar? Você não saber? Não. não. De um dia pro outro ele pode fazer. Então, ele gosta de se esconder, porque quando ele é revelado, ele é combatido. Quer ver? Né? Você está em casa de madrugada, dormindo. Dormindo. Você vê um demônio, o que você que vai fazer? Rezar o terço. Acabou. Fiz nessa madrugada. Nessa madrugada. E aí o que acontece? Quando ele é revelado, ele é combatido. Hum. Só que ele não quer se revelar. Sim. O padre Gabriel Amor falava, a maior astúcia dele é fazer com que as pessoas não acreditem pessoas. na essência dele. O padre Gabriel Amor era o, era o exorcista, era o exorcista oficial. oficial do Vaticano, que faleceu Isso, tempo ele tempo, foi é. a pessoa que propagou. Quando, e ele está oculto nos bastidores, minando as famílias, os relacionamentos, minando as casas, minando a fé, entrando as ideologias, entrando tudo que é besteira e bobagem, e ali ele fingindo na vida das pessoas que ele não existe. Porque se ele existe, pode ter certeza você que está dentro de casa. Você está um ano sem ir para igreja. Vou dar um exemplo. Se você vê o cão hoje, você vai com certeza o domingo estar tá na missa. Mas olha só, me explica uma coisa. Você foi se confessar. Ah. E dali o que que começou? Aonde é. começou a missão? Dali eu comecei a me aliviar ah. dos atendimentos. Só o que acontece? Eu continuei passando mal. Só que teve uma noite na minha conversão que eu acordei, geralmente 3, 4, 5 horas da manhã, eu acordava e não conseguia mais dormir. Comecei a ficar igual uma cobra no chão, comecei a perder a consciência. Quando eu acordei, eu estava do lado da minha avó. Minha avó, hoje tem 90 anos, é viva, Maria Terezinha. Minha avó pegou uma oração de renúncia na internet, botou a mão na minha cabeça e falou assim: Em nome de Jesus, você nunca mais vai tocar no meu neto. Eu abençoo a minha descendência. E fez uma oração de renúncia na internet gigante, botou a mão na minha cabeça. Eu tremi, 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 tremi caí, levantei. E nunca mais me manifestei. Oh, porque sua avó tem um poder. Mas, sobre mas você. Não, foi a sua avó que tinha te levado lá. Com a tia. Primeiro foi, foi a tia e me levou lá. Minha tia, a ela frequentava. A avó frequentava. A sua avó então, tinha parado isso, de frequentar. Ela parou de frequentar. Ali, a autoridade da minha avó é isso. cancelou todos os ataques do mal da minha vida. Foi ela que desfez a benção de uma avó, de uma mãe. É uma, algo sobrenatural, douravante é todas é isso. as gerações. Uhum. É onde proclamar Abençoe seus filhos e seus netos. Sempre. Hoje em dia, Bertaldo, as crianças não pedem mais bênção. É uma autoridade contra o inferno que o inferno grita. Sabe por quê, Kenia? É simples. Uma oração que tem poder é uma oração de quem ama. Aí você vai falar assim: Ah, mas eu não sou santo, como é que eu vou abençoar o seu filho? Você ama o seu filho? você vai falar assim: demais. Então abençoa ele, porque a tua benção tem um poder que destrói o inferno. Destrói o inferno. E aí naquele momento, como você falando né, começou a minha conversão, Bertaldo. Mas e a missão? A missão começou ali, quando eu me libertei. Ah. Quando eu me libertei, eu fui numa missa. Você quer que eu pegue água? Quero. O, o padre estava <laughs> pregando. Água? água não, eu queria café. Antigamente ah, não ah. Consegue um cafezinho aí, por favor. O padre Jorge estava pregando, né, Padre Jorge Bispo de Santa Cruz. Sei quem é. Na missa pela Vitória, né, que tem lá a primeira terça do mês. E ele estava falando, né, na missa pela Vitória, sobre o evangelho de Marcos 16. Isso há 11 anos atrás. O padre pregando sobre Marcos 16. E naquele momento, aquela palavra foi tão forte, Bertaldo, que Marcos 16, Jesus diz assim, resumindo: Ide por todo mundo, pregai o evangelho a é toda criatura. Jesus fala, ide e pregai a quem? A todos. A palavra universal. E aqueles que crerem, ao impor em suas mãos, Jesus diz para ir pregar, não diz? Ele diz que você vai encontrar quatro coisas. Quatro coisas lindas, que você vai encontrar quando você for pregar. Aqueles que crerem impor em suas mãos curarão enfermos, expulsarão demônios, manusearão serpentes e se beberem algum veneno não lhes fará mal. Jesus diz para você ir, mas que mediante ao combate você vai encontrar doença, demônio, serpente e veneno. Ah, mas eu não quero encontrar isso, então não vai, não vai ser cristão, até porque Jesus nunca disse que seria fácil, ele disse que seria possível, né, mais do que possível, que não fosse possível ele tornaria impossível, aí naquele momento, Betaldo, é, eu fiquei muito assim, impactado, porque quem ama Jesus quer torná-lo amado, a pessoa que faz um retiro, ela quer falar de Jesus para todo mundo, 24 horas, quando ela conhece é, o amor você descobre de Deus. uma coisa boa, cara, você quer, que quer compartilhar para todo mundo. É verdade. E aí, Bertaldo, eu falei assim, cara, eu preciso pregar. O padre falou aquilo na minha, pra minha alma. Eu não sei se você já recebeu uma palavra, com certeza você já recebeu muito mais do que eu. Uma palavra quando ela entra, que aquilo não é pra você, ela chancela na tua alma, fala, cara, eu preciso fazer isso, não sei como. Não caiu sei. a ficha. Não, caiu a ficha. Eu falei assim, eu preciso pregar. Aí eu comecei a falar assim, comecei a ver o povo pregar. Falei assim, aonde eu vou pregar? Pô, cara, aonde ah, há um ano atrás, eu tava na cachaçada. Tava Quem vai... bêbado lá. Quem vai me chamar? Pô, vambora, tarde com Maria. Pessoal <laughs> do bar. Ah, é, <laughs> pessoal do bar. Ah, Bertaldo. Não, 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 não. Quem vai me chamar pra pregar? Quem vai me chamar? Você me acertou. Pessoal, o pessoal do, do bar. bar. Sabe como eu comecei a pregar, Ken? Na rua. No bar. Na rua, no bar e na rua. Três vezes por semana, eu pegava a Bíblia debaixo do braço, com um carro cheio de comida e pregava pros moradores de rua. Parava no bar durante três anos... No início da minha conversão, o meu primeiro microfone foi a Cracolândia. O meu primeiro microfone foi os moradores de rua. Foram os moradores de rua. Durante três anos, a minha primeira. A minha escola ministerial para orar por libertação foi na rua. Vocês não têm noção. Só quem já tem, que já foi. O que tem de gente endemoniada na rua? Só que acontece? Na igreja, tem muita gente que fica assim: "Ai, ah, pode, ou não pode. Tem um negócio de ou pode, não pode. Pode botar a mão, não pode botar a mão, até porque ninguém rezava por mim". Gente, depois que eu comecei a orar pelo povo na rua, orar pelo povo dentro da igreja ficou fácil. Os casos mais pesados que eu mas, atendia. Mas espera aí, vamos só fazer uma, um parênteses aqui. Diga. Você tem esse dom para fazer essa oração de libertação, mas quem não tem, eu acho melhor não fazer isso, porque vai se contaminar. Eu tenho esse é o problema. Eu tenho uma filosofia. Não procure não procure, porque você não é especialista no assunto. É Mas se bater é a sua porta, também não sai correndo não. Do seu jeito. Ah, você quer ver? Tem alguém possuído na minha casa. Tranca a porta do quarto e reza o terço para tu ver se o demônio aguenta. Pega aí, ofício da Imaculada. Pega. Ah, fulano tá se batendo aqui. Tranca a porta do quarto. Não precisa botar a mão na cabeça dele não não tem que sair correndo também passar é já vi gente inocente tentando que não tinha é. esse dom meter a mão na cabeça um fuzil da pessoa na mão de um liberta. cego exatamente. um fuzil na mão de um cego é isso aí. e acabou contaminado na sim na mão de um cego botando a mão na pessoa liberta senhor não senhor liberta o que ok? a pessoa ficou toda mal depois não isso eu concordo com é, você é nesse sentido, mas que... nesse sentido de você é. não ter que procurar É. Exatamente. mas naquele momento Bertaldo, irmão eu fui consagrado ao demônio eu vou ter medo de algo dali eu já vivi cara a cara com ele Cara a cara, eu me converti. Bertaldo, eu comecei a fazer a pastoral de rua com quatro pessoas. E eu, eu e mais três dois. Minha mãe comigo. Mas e é aí que surge o Gerardo minha... na cruz? Não. Aí surgiu a minha missão. O Gerardo na Cruz surgiu no hospital. Ah. Peraí, aí você tava fazendo todo... Você estava ali. É... Como é que eu vou dizer? aquecendo tudo. Aquecendo tudo. Ali eu tava aprendendo, Bertaldo. É. Ali oh. ele tava, digamos assim, na. na... No treino. No treino. <laughs> ali eu tava no treino, na, na... ali eu tava sendo forjado três anos eu lembro eu ia quarta e sexta-feira porque... e você rezava pelo povo na rua na rua, na e, por... rua? e ninguém distribuixava na rua N distribuixava vomitava caía rezava pelo povo na rua rezava pelos policiais eu lembro que um policial repousou na rua Pluft com fuzil e tudo todo mundo gente eu não tinha medo muitas coisas não acontecem na nossa vida por causa do medo e vamos chamar esse cara aí que o cara repousou lá ó, tá deitado no chão mas vai ficar é, desidado, é. Lá é melhor é não gente eu ia para rua para rua tipo rezava mais ou menos por mais não explica nove. o que é repouso no espírito repouso, a, a, a turma não vai ser repouso beneficiar. é quando a gente reza a pessoa ela, ela entre aspas ela dorme o padre robert de dá para mim a Sim. maior explicação do repouso é como se fosse uma anestesia deus ele quer por exemplo eu nunca repousei ok deus ele pode operar uma cura uma libertação através do repouso mas por exemplo você pode não repousar mas no momento de oração você pode chorar Pode ter um alívio. Então, quando Deus ele quer realizar uma cura profunda, uma libertação profunda em você, pode ser que ele derrame esse dom, que se chama repouso no espírito. É como se fosse uma anestesia. Ah, caiu, tá com um demônio? Não, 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 não. Não tem nada a ver. Não, é como se fosse um sono profundo, mesmo. Um sono profundo. E é uma anestesia. É. A pessoa entrou uma anestesia e Deus ele vai agir na mente dela, no passado dela, no coração dela. E naquele momento eu comecei, Bertardo, a minha A minha escola ministerial foi aonde? Na rua. Você já viu o livro do padre de Grandes A Cura pela Missa? Já. É um sensacional. Muito sensacional. Sensacional. Né? Ele ele, ele era uma das pessoas que propagava... Ou seja, a gente indica, procurem a cura pela missa. Padre Robert de é. Rapaz, eu tive, eu tive uma graça muito grande de passar um dia inteiro com ele. Uau. Eu e ele andando na praia de Copacabana conversando. Para um lado e para o outro. Para um Deus lado Deus e pro outro. Sério? Sério. Uau. <laughs> Era do retiro que Não, está tava... falando, tá lembrando do momento, né? É, tô tá... lembrando do momento. Tá em êxtase aí. É. Uau. o um De Grandes, imagina que De Grandes... A turma não conheceu, Um dos mas... maiores ministros de cura física. É, um negócio do assim, mundo. impressionante. Do mundo. Era você andar com o um Papa no meio da rua, é entendeu? Negócio impressionante. Realmente, hum, o cara hum. tinha um dom. Um dom ela de ela cura física. Assim, ela fazia neguinho, no chão. É. é. absurdo. Shazam. Shazam. É, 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 é. Nem falava, às vezes, dizem que ele é, nem falava. é e simples né e trazia boleto e tal e aí eu comecei na rua Bertaldo e ali foi a minha grande porque ali eu perdi o medo de orar pelas pessoas não tinha como ter medo na, ali na, no momento porque se eu tivesse medo eu parar de fazer o trabalho porque na rua é uma coisa você vai falar para mim assim obrigado. Que, você vai falar assim Kenny, André tem uma pessoa para atender aqui no santuário você pode vir aqui a gente eu vai ser obrigado a gente vai trazer uma sala para você eu vou perguntar para você assim Kenia, como é que é a vida da pessoa? Fazer uma anamnésia, né? Que a gente chama. É, uh -huh. Na rua, você não sabe de nada, nem nada. o que tá vindo. Até porque a pessoa tava lá dona. Não, você não sabe via... nem o que tá vindo. E, e às vezes tá infestado, né? Então, eu já peguei pessoas com ritual de beuzebu na rua, pessoas com voodoo na rua, coisas que vocês nem imaginam. Ali começou minha vida ministerial. Então, vamos fazer. Anos? Não, peraí, vamos fazer uma. uma você di... tinha quantos anos? Uma, uma separação aqui, vamos, que é importante. Vamos, vamos, vamos lá. Peraí, Qual a idade? Bota os pigos nos is eu aí. Saber. Só a idade. Qual, qual a idade você idade tinha? tinha, que era importante? É, pra mim era. Eu, não, eu, eu, que era. eu acho. Eu, eu acho, porque a idade, você sabe que é bem complicado pra mim. Você tá no meu. Dá um tchimchim aqui. tinha Uns um 18 anos? É, é, é. Uns um 18. Três é. anos. Ele tinha mais ou menos 18. É, mais ou menos. Mas Muito você bem. sabe, né? 18 e meio, 19 por aí. Mais ou menos. Mas assim, não, peraí, calma. Nós vamos falar que. É, você tem uma pessoa que canta e você tem um ministro de canto. Você tem uma pessoa que reza pela cura física e você tem um ministro de cura física. Você tem uma pessoa que também pode rezar por libertação e você tem um ministro de libertação. São coisas distintas. Todos nós podemos fazer tudo. Por exemplo, Bertaldo é um ministro da palavra. Eu sou pregador. Minha mãe, que já morreu, ela, ela ao ter sido curada por Deus, passa a ser uma ministra de cura. Ela, ela colocava a mão e rezava, a pessoa ficava curada Sim. muitas vezes. A mão dela aqui ficava toda vermelha Eu creio. e tal, e, e ficava curada. Você é um ministro de libertação. Ou seja, é, é, a Sueli Façanha, ela é uma ministra de canto. Quando ela canta, Obrigado. Você tem assim um. Que açúcar? Não, nada. nada? Tá. Você, você tem um troço, entendeu? Ou seja, a, aquela voz entra lá dentro do seu coração. Se eu cantar, eu não produz o mesmo efeito. Então, é preciso que a gente entenda que os dons são usados assim, com seus ministros. Não que a gente não possa fazer outra coisa. E não que eu não possa ter uma vez ou outra, porque Deus usa quem ele quiser, né? tipo a burra de Balaão né? e tal. Mas é, existe uma ordem específica. A pessoa, ela, entre aspas, ela foi preparada para aquilo. Ela foi forjada para aquilo. A unção é para aquilo. É para aquilo. Ela nasceu. Ela Isso. serve naquilo. Isso. Né? Ela vai ser consumida naquilo. E naquele momento foram os maiores combates que eu já vivi na vida na rua. Quênia, eu. Se eu for contar o que eu já vi aqui. Nossa. Coisas assim, absurdas na rua. Absurdas. Eu já fui fazer é, atendimentos que, antes de eu me apresentar, a pessoa falava meu nome. Isso era sempre. André, você chegou aqui? Tipo. Direto, direto. Tudo bem, André? Eu tava te esperando. Hum. Né? Assim, e, e tentando causar. É, é sempre assim. É Querendo se, te dar medo. Medo. de Para te desestabilizar. Pra me desestabilizar e, você... e aí eu é, gerar uma ira dentro de mim, tentar gerar alguma coisa e eu perder a docilidade do Espírito Santo para saber o que, que Deus quer e querer fazer naquele momento aquilo que eu quero. Por exemplo, Bertal, você vai rir agora. Eu não canto. A negação, cantando. Uma vez eu fui ter um caso de libertação, me chamaram, André, vem numa capela aqui que eu preciso rezar por um cara. E aí eu fui, orei pela pessoa, orei, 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 nada. Bertaldo, nada, não aconteceu nada. E aí eu botei a mão na cabeça da pessoa, oração de São Bento, oração de Santo Antônio, a cruz do Senhor, e nada, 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 nada. Aí eu parei nem falei, Senhor, o que, que eu estou fazendo aqui? O padre me chama para fazer uma oração de libertação de uma pessoa. Eu estou aqui a meia hora passando vergonha, não acontece nada. Deus colocou no meu coração assim: canta pra minha mãe. Eu falei, ah. <laughs> canta pra minha mãe? É. Canta pra minha mãe! A 13 de ah. maio, não na... eu... oh, minha alma, retorna! retorna paz. Paz. Aí começou, ó. Ah, ah, ah. Eu... Como criança! Horrível, bem tranquila. Quando eu fiz minha mãe. Ele... Ah! Aí eu falei, pronto. Ele falou, para de cantar. Ah! Começou a gritar, quebrou a capela toda. O padre que mandou estar ali, amém. Graças a Deus. Não tinha dinheiro na época nem nada. Mas enfim, quebrou os vasos <laughs> da capela, quebrou tudo. Eu, é a Virgem... Tinha olho fechado. É a Virgem <laughs> Maria. Horrível, horrível. Naquele momento, é, foi algo que Deus quis que fizesse, né? né? Então, não é que, assim, você pode, naquele momento, ter algo extraordinário de Deus querendo te usar de alguma forma para libertar alguém. Mas, se você não tem esse chamado, procure quem tenha. Exatamente. Claro. Procure quem tenha. Óbvio. Né? Mas vou te dizer: se eu tivesse no retiro e alguém. Porque não é meu dom oração de libertação. Alguém começasse a se Eu ia primeiro procurar alguém. Não encontrei ninguém, eu ia juntar 30 pessoas e vamos começar a rezar. A nossa Senhora abençoa. Primeiro, nossa senhora nos protege de todo mal e vai começar a rezar pela pessoa. Ah, isso foi interessante longe. que ela falou. Mas isso ia pedir primeiro proteção. Um capiroto não Isso é interessante. Um Por quê? É, é <laughs> porque o Frei Inocêncio ele atendia na, na capela em Copacabana. Quando chega em Copacabana, na última capela ali à esquerda, que é a capela do Santíssimo. Onde o Santíssimo ficava exposto. E aí, quando ele chegava, ele sempre pedia proteção para as pessoas que ali estavam, porque a capela estava lotada, amigo. Era fila. É para pra... tinha gente do quanto é tipo ali sentado. Não, né? e esperando a oração. Se ele esquecesse às vezes de pedir, às vezes libertava de um e caía no outro. Ele tinha que sair correndo lá. Igual o demônio então, saiu das pessoas e Ele precisava pedir a proteção para aquelas pessoas que estavam ali. E ele ia melhorando, ele me dizia, depois da consagração na missa. Ele sentia um peso muito grande e depois da consagração ele começava a sentir o alívio depois da comunhão. Então, eu só melhora depois da consagração da missa. Do início da missa eu começo a me sentir muito mal. Eu começo a me sentir mal. Isso depois você reza por alguém, né? Tipo a eu atendi um caso muito pesado. Tipo um caso que eu atendi ontem, pesadíssimo. A pessoa perdeu todos os sentidos. Me machucou, etc. Ou vomitou, saiu do chão, perdeu o olho, a pupila, dilatou. Né? Me agrediu. E eu participei... Mas você missa. foi só? Hum, eu lá tinha uma equipe de 40 pessoas. Né? E bateu em todo mundo? É, Não, teve cons... gente que correu, né? Então ninguém conseguiu segurar, só um homem que ajudou a segurar. Na maioria das vezes eu vou. É, é porque fica alguma força de é Não. Assim, eu vou com pessoas, só que muitas pessoas que já foram comigo elas tomaram retaliações e pararam de ir. Por exemplo, eu te um caso de, uma, de, um, de um rapaz e a mãe dele era bruxa, bruxa, maga. Ele colocou dois dedos no chão e o pé pra cima. Dois dedos no chão e o pé pra cima. Ele flutuou. É flutuou. tipo, ele fez uma bananeira, é, uma parada de dedos. mão com dois dedos. Ele pegou dois dedos. O cara era é bom de ginástica. Hein? É, não é ótimo não. isso. Não sei como é que ele fez isso. Eu já atendi pessoas que flutuaram, né? Eu já. etc. Tem um caso que eu vou contar aqui que vai ser muito legal, com um padre, amigo meu. Eu atendi dois. Eu botou dois dedos no chão e ele flutuou até então, atendi, orei, ali não me espanta em nada gente, é sério, de verdade, para mim não muda nada tô nem aí e aí eu atendi com o povo, né, que é, faz intercessão, o Dom Ranilho me falou uma coisa uma vez, ele falou assim, André, a chave da libertação é a intercessão, o cardeal falou isso no meu olho eu nunca mais esqueci daquilo, o poder da oração, do povo, da simplicidade. Gente, se gente for pegar na mística de anjo da guarda, o que, que é melhor? Um anjo da guarda, dois anjos da guarda, três anjos da guarda, cinco é. anjos da guarda? Então vamos chamar um pelotão de claro, gente para rezar, quanto mais intercessão melhor. É lógico, né? É uma guerra. Só que o, o rapaz que atendeu comigo, aquela cena foi tão marcante para ele que ele teve síndrome do pânico. Depois daquele dia, ele não dormiu mais. Não aguentou. Não aguentou. Então a maioria das pessoas, né, que atendem comigo elas param de atender depois. Então esse, essa é a razão pela qual o ministro da libertação está mais preparado. É só que assim não tem cinco não tem nem dois três não, não tem é, não tá tem. escasso tá escasso é eu sei tá escasso e aí eu vou no bem-vindo ao nosso mundo é bem-vindo tá? ninguém quer é, colocar a mão no, no diabo porque depois a consequência é sempre negativa uhum. é passar mal é não dormir é diarreia diarreia, diarreia, não passa, dor de cabeça, enxaqueca, insônia, problema dentro de casa, pneu fura, carro capota, acontece de tudo, de tudo que é ruim para te desestabilizar. Mas você está falando tudo isso, então a pessoa pode te perguntar, então por que que você faz? Eu faço porque, sem dizer que por obediência a Deus, porque um dia eu precisei, e não fizeram por mim e eu sofri demais, eu senti na pele o que que é precisar de ajuda e não ser ajudado. E naquele momento que eu fui ajudado pela minha avó, eu senti o alívio da alma. Então eu penso assim, o máximo de pessoas que eu consegui ajudar de verdade, sem demagogia, com a minha vida, com o meu ministério, dou o que doer, é o meu lema. custe o que custar, eu vou fazer, eu vou me sacrificar. lógico, por Deus, por obediência a Deus, etc. Mas é para aliviar o sofrimento do outro, porque eu já sofri isso. Como é que o padre falou hoje? Mas tem os... Qual foi a palavra que ele usou? Mas tem os momentos. Ele usou uma palavra hoje. De... De alívio, né? É. Mas Ele usou outro, outro. Ele usou. Me fugiu a palavra agora que é. o padre falou. Mas você tem momentos. Acalentante, não sei porque, senão parece que a sua vida é 100% de sofrimento, que você só sofre fazer isso. Te dá uma, uma felicidade e você vê que aquela pessoa foi não, liberta. Não, aquilo ali para mim é uma felicidade imensa de ver pois que é, a pessoa quer é liberta. Tem... É, nós temos uma faca de dois gumes, uma felicidade imensa e um desgosto imenso também. Por exemplo, de gente que não faz as orientações que a gente pede. É, ah, aí volta, né? Guru, acho que eu sou guru, eu não sou um é. guru. Né? Eu tô fazendo uma oração de súplica na sua vida, acho por exemplo, 90% dos casos. 90% dos casos resolve-se com uma confissão bem feita. O que é uma confissão bem feita? Eu fiz isso não porque alguém me fez. Porque presta atenção: pecado não é o que fizeram com você. Pecado é o que você vai fazer com o que fizeram com você. Aí o fulano vai conversar: "Ai, eu xinguei meu marido porque o meu marido me xingou. Não, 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 não. Precisa ter uma confissão sincera, com humildade, se colocando como nada. 90% dos casos são feitos como. são resolvidos com uma confissão sincera. Isso, inclusive, no podcast que a gente fez com o padre Tiago Bartoli, quem não assistiu, assista também, ele fala isso. É, é, que, que o exorcismo começa na confissão. Né? Você fazendo essa. Não, ali confissão, por excelência. Lista... Ali lava o passado, rasga, todo maligno. Só que as pessoas. Elas muitas vezes pecam em não fazer uma confissão sincera, sincera para você obter a cura. Fale tudo o que for necessário. Resumindo, é resumo, vomita, é. vomita. Pode e não botar fica se justificando. Não, ah, é esse é o problema. Eu traí o meu marido? Não, porque traiu ele me traiu meu traiu marido. Exatamente. Porque o meu marido estava com um caso com a vizinha. Eu falei, não importa. Não, não, você é traiu? Isso. Porque? Isso é seu um pecado. Então, eu, vai confessar? Eu traí o meu marido? Por é não se justifica. Deus. Você é isso e 90% dos caras. Aí as pessoas vão, aí falam assim, André. Eu continuo passando mal. Entendi. Você tá indo mês de domingo? Não. Ah. Esse mês é. eu fui no primeiro. Só que no segundo, Bertal, a gente foi pra Penedo, né? Pô, eu sou da igreja de Cristo, meu filho. Daqui tem no Japão, tem igreja católica, tudo que é buraco, esquina Birosca. Tem igreja católica, tudo que é lugar. <laughs> aí já me vem a ira já, ó, tá vendo? Não é possível. Você tá achando que eu sou que quê? Um guru. Você vem aqui tomar banho, eu me trumbico todo, fico todo ferrado para depois a senhora voltar para lama. Ah, aí mas você eu... tem que dar, você tem esse mesmo, não? Mas é daí assim. para pior. Cara, cara, eu conheci uma assim, não posso nem dizer o nome, porque tá viva por aí. Mas recebia muita oração de libertação e uma pessoa conhecida, hein? Não posso dizer quem é. E e, e voltava para lama, voltava lá para a casa do capeta. E como é que vai ficar? Aí, como arte? é que vai ficar? Eu atendi um caso de diagnóstico de possessão uma vez. Estava na festa. É... Possessão é o quê, gente? É perda total dos sentidos. Só isso. A pessoa não tem mais sentido. Ela não vê, não ouve, não fala, não sente. E o que se manifesta não é ela. Não é ela. Uhum. Ela perde todos os sentidos. Porque é importante dizer. Né? Nós temos, abre aspas, uma catequese sobre demonologia, né? A vexação, a tentação, que é a mais perigosa, né? A mais perigosa não é a possessão, a mais perigosa é a tentação, porque é a tentação que te leva a pecar, a pecar. Tudo que é pecado é mais perigoso que qualquer coisa, porque qualquer coisa, o maior ataque do mal é fazer você pecar. Mas essa pessoa, ela, tava, ela era casada, ela tinha uma, uma amante, né, que era envolvida no ocultismo, e eu atendi ele várias vezes, todos os atendimentos, ele ficava possuído, perdia... Quando eu chegava na casa para atender, o demônio se manifestava, pegava uma faca, botava aqui atrás e falava assim, fala pro André que se ele subir eu vou matar ele, eu vou matar ele com um facão, né? Aí, aí eu e os intercessores junto comigo. Aqueles armários, né? Armário, que chegava lá ninguém entrava, já ficava já, na porta. Segurava. Todo né? mundo ficava com medo. Não, todo mundo ficava com medo. Todo mas mundo ficava não, Mas comigo. olha só, na boa, o cara que tá fora de si tá endemoniado, com uma faca dizendo que ia me matar, eu não entendo. É melhor não. não entrar, né? Aí ah, é, o. Enfim, entrava. amém. Aí ah, tem que ter um louco <laughs> pra entrar, né? Sempre tem é, que ter um louco, louco pra falar o que não quer no meio da conversa de família, né? Puxar aquele assunto que ninguém, né? Você sabe como é que sempre tem que ter um louco pra tocar nisso. E eu atendi ele várias vezes. E aí você entra e viu o cara com a faca aqui nas costas? Com a faca nas costas. Meu Deus. E que eu é atendi doido. várias vezes. Rapaz, uma vez o padre Bartoli veio aqui. Aquele ele falou. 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 E aí tinha uma mulher que ficava rodando em volta da capela. <laughs> igual, lembra não lembra disso? Não, e ela ficava com a mão para trás, com é, uma rodando cara fechada em volta em da, da capela. <laughs> Você falou agora <laughs> guarda-faca? Aí. Parecia arroz, Aí aqui embaixo, na sacristia, tinha um quartinho e nós entramos com ela ali para rezar por ela. Padre Bartoli, aquele assistente dele e eu. Muito e eu bem. Eu fiquei do lado de fora. E aquele é do lado de fora. <laughs> e aí, Rezando o terço. presta o terço aqui. Terço aqui. Aí estou eu lá com o terço na mão. Que eu, meu irmão, era uma senhora. É isso aí? Uma senhora, eu estava do outro lado da sala e o terço enrolado na minha mão, assim. É enrolado verdadeira. na minha mão e eu rezando, puxando o terço aqui, bolinha a bolinha. Hum. De repente, comandou o terço, eu fiz assim para pegar na próxima bolinha aqui. Quando eu abri aqui, meu irmão, essa mulher deu uma voadora. De quatro. Não tem escarpado? Modo que é é, essa mesa. Escarpado. Escarpado. É uma, deu uma voadora. Meteu a mão a do no terço E arrebentou tudo e jogou no chão. Aí você tá falando agora da faca? E a Kennedy fez o quê? O terço? Fala, uhum. Kennedy. Eu Não. falei agora só de raiva, eu vou reconstituir esse terço. Foi todo. reconstituído <laughs> todo. E refiz o <laughs> terço todo. <laughs> meu irmão, mas assim, duplo mortal carpado e para, minha mão! Imagina com a faca dessa. A gente rezava, né? a gente só buscava para pegar a faca, né? Eu já falava, gente, primeiro a gente vai pegar a faca, depois a gente vai rezar. É lógico, Aí o cara eu já, com tipo, eu, um ia pro lado. E ele me olhando assim, ah, você está aqui, eu sei que você está aqui, e eu quieto, né? Então. E aí eu já falava para os meninos que estavam comigo. Né? A última, o último atendimento que eu fiz com ele foi com dois seminaristas, os dois saíram do seminário, e, e também. E, e. Muito pesado esse atendimento. né. Ele falou: vou matar todo mundo que está aqui, e, etc. Aí o que aconteceu? Eles pegaram a faca e fui rezar. O último atendimento dele foi um só. Foi quando ele sóbrio. Disse para mim que ele tinha uma amante e que a amante era do ocultismo. Só que as pessoas escondem as coisas, elas não contam. E ele falou assim: hoje eu vou largar a amante. Eu não vou mais. Eu vou aceitar Jesus na minha vida. Eu vou me confessar. E ele se confessou e ele nunca mais ficou possuído. Nunca mais. Porque não adiantava eu rezar lá 250 mil vezes e, e, e ele, tipo, passar por aquele processo de libertação, aquela pirotecnia toda e ele não mudar de vida. Exorcismo é mudança de vida, conversão. Se não tem conversão, não tem libertação. Quando ele decidiu largar a amante dele, que era envolvida com o ocultismo, foi desfeito o laço, naquele momento. Mas enquanto ele não largou, ele não foi liberto. E, nossa senhora, não aguentava mais. E ele era gigante, tá, Bertão? Ele era grandão, filho. Imenso, imenso. Agora, aonde eu vou, ele vai, ele vai testemunhar, vai com a esposa vai atrás, tipo, a gente vai fazer momento de oração, participa da live, reza o terço todo dia comigo, lá no Instagram, etc. Toda noite ele tá lá, não dorme sem me ouvir. A esposa dele até brinca, André, é, antes ele não dorme sem ouvir você, ele para pra cama contigo, ela fica Isso. até brincando comigo, né, porque reza lá o terço junto comigo, etc. E enquanto a pessoa não mudar de vida, Bertaldo, ela não vai se libertar. Não vai se libertar. Ela vai fazer o que for, Bertaldo. Não adianta. A pessoa tem que querer, né? A libertação é uma decisão, né? E a isso. Agora você também já foi chamado para rezar por pessoas que ah, tá se manifestando, eu não sei o quê, mas era problema psiquiátrico. Nossa, primeiro uma coisa lado a lado com a outra, né? Mas muito E como é que você diferencia? Então, no Rio de Janeiro não muito. Gostaria eu, mas por exemplo, em São Paulo, onde eu prego muitos retiros lá em São Paulo, eu tenho uma equipe de psiquiatra, de psicólogo que vai junto. Uma equipe, tipo Vamos, sei lá, sete psiquiatras, cinco neurologistas e dez psicólogos. Aí fica muito mais fácil. Porque a primeira coisa que a gente pede é quando a gente vê, pô, a pessoa está passando por uma esquizofrenia ou ela está ouvindo voz. Ela ia até um laudo de um médico pera, não de um médico ateu. Isso é muito importante também. É complicado dizer, mas é verdade. Mas de um médico que também acredita no mundo espiritual. Porque eu já recebi vários. É, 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 pedidos de médicos psiquiatras, principalmente de São Paulo, e Minas Gerais, etc., em, no Espírito Santo, aqui no Rio menos, né? não sei porquê, para rezar por pessoas assim. Mas o que, que eu peço? Eu peço para a pessoa procurar um profissional de saúde. Primeiro ponto. Ela precisa procurar um profissional de saúde. Ela precisa receber um laudo de um psiquiatra. Ela precisa. Até porque também na libertação, mesmo que ela não tenha nada mental, ela também precisa de um respaldo emocional, de uma terapia porque quando o demônio sabe que ele está vencido, minha filha, ele vai querer mexer com todas as estruturas. E ela tem um suporte ali emocional, é, é algo assim que agrega demais, que tem uma eficácia imensa, né? Eu naquele momento a gente tem, por exemplo, no momento da oração tem algumas coisas que a gente consegue discernir, né? Se a pessoa ela é ou não, principalmente em casos mais acentuados, tem coisas que uma pessoa doente emocionalmente não vai fazer, né? Eu atendi um caso de libertação com o padre Samuel, aqui no Rio de Janeiro, que a pessoa quebrou todos os ossos. Um jovem de 17 anos. Quebrou todos os ossos. Eu e o padre, trancado numa sala. Né? Os pais de frente. Ela pegou, virou a cabeça para trás, pegou o braço, quebrou tudo. Tal, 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 perna, horas. Quebrava, ela pegava o braço, esse braço aqui girava para cá. Ó. Pegava a cabeça e virava para trás. Ele ficava debochando, rindo para o padre. Padre, se estiver ouvindo, para pessoa depois ouvir. E o, padre ficava, e o demônio ficava debochando do padre. O Aí o padre pegou a estola. Gente, quando o padre pegou a estola, o padre recém-ordenado, né, novo, tinha, sei lá, um ano de sacerdócio, ele, pela autoridade do Cristo confiado no dia da minha ordenação, E comunhão com é o meu bispo, eu te peço, Senhor, eu te clamo, liberta essa alma. E ele gritou. Ah, eu estou passando mal, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Mas tem coisa assim que são... Quando chega Ken, num caso extremo, tipo, da pessoa estar tá nesse nível, ela já está muito bombardeada. Por exemplo, esse caso. Sabe onde a pessoa se consagrou? Na internet. Ela... Ah, é bom você começou, falar isso. É bom você ela falar começou isso. a jogar um jogo é, de uma mitologia que tinha um personagem chamado Hades, mitologia grega, não é? Poseidon, Hades e uhum. Zeus. É grega? É grego. Uhum. Mitologia é grega. Ele era o Hades. E naquele momento. Gente, horrível esse caso. Ele foi liberto, graças a Deus. Os pais entraram. Era um, na, era um menino de 17 anos. Os pais entraram na crisma, se crismaram. Coisa mais linda que teve. Naquele momento, Deus permite o um mal para tirar um bem maior. Ele se libertou. Os pais estavam em crise de casamento. Voltaram a rezar, voltaram ao casamento. Ou seja, quando Jesus ele permite que uma coisa aconteça, que ele quer triunfar na família. Ele quer ir ali. Ele, ele quer tirar é, um bem maior em tudo. E aí, naquele momento, esse menino ele tinha feito uma consagração nesse jogo, porque ali tinha mensagens subliminares. É, pra jogo. quem acha que é bobagem... Bo bobeira. É é. E aí, eu não sabia, eu bobo, essa parte eu não tinha estudado. E aí, naquele momento, ele começou, né, dentro dessa consagração, ele começava a jogar de madrugada e começava a invadir um monte de mosca o quarto dele. Hum, mosca, horror. animal, mosca. E aí... Os pais dele começaram a ver ele muito estranho, ele falando com mosca, mosca, mosca. Aí o pai dele perguntou assim: qual é o nome da mosca? ele falou: o nome da mosca é Beuzebú. Que Eita. Isso, gente. E aí ele começou a conversar com a mosca e a mosca com ele. Eu não sabia, mas eu fui botar no Google: você, por favor, não coloque, porque. A é. curiosidade é triste também. É, As coloque. pessoas têm, Não coloque, para de ficar vendo coisas que não deve na internet. É verdade. Faz igual o padre P, perca seu tempo tentando ganhar almas para Jesus. André, por que você está pesquisando? Porque eu trabalho com isso. É verdade. Minha vida é 24 horas Já isso. bem que você está falando isso. Eu trabalho até, 24 até horas. Até para a pessoa não se contaminar. Volto a dizer, o ministro de libertação. É, você vai rezar, vai procurar a luz, entendeu, etc. E ali eu fui ver que um dos significados de Beuzebu era príncipe das moscas. Eu não sabia disso. Nem não. eu, nem eu. Eu nem, não sabia. Eu não tinha a mínima ideia. Aí você bota no Wikipedia, você não. Nada. Beuzebu, um dos grandes significados do Beuzebú. Ou seja, aonde começou? Começou num joguinho na internet. De um paganismo, que é Hades, uma coisa bonitinha. Ou seja, o mundo está aí, contaminado, contrário ao cristianismo. Entrando, sambando, destruindo. Quantas são as mensagens subliminares? em músicas, em filmes, em filmes de terror, em série que contaminam a mente da pessoa. A pessoa que ela tá em processo de libertação de ansiedade, ela não pode ver filme de terror, não Verdade. pode. Verdade. Não pode. Verdade. Gente, quantas, quantos rocks são satânicos? São satânicos. São oferecidos ali para fazer sucesso que a glória de luz seja manifestada. Aí não tem nada a ver. Ah, não tem nada a ver hoje. Mas amanhã vai destruir a vida. Tem a ver sim. Assisti também, que me enviaram uma vez, uma, entrev uma outra entrevista com outro ex-satanista americano... Dizendo que as principais bandas de rock da década de 80, Satânico. 90, início de 2000 passaram pela mão dele e fizeram pacto com o demônio para fazer sucesso. Ele falou: vocês acham que isso é besteira? Não é, não. Passaram sim, fizeram pacto sim e tiveram um sucesso mundial. E as pessoas acham que é bobagem. Aí entrou o orgulho. Meu Deus é maior. Tá bom, você não é Deus. Por favor. As pessoas precisam entender isso. Você não é Deus. Você não é Deus, você é filho de Deus. E tem coisas que você, por ser um ser de carne, um ser sensível, que tem que vigiar. Sim, com certeza. Não paga pra ver, não. Sabe por quê? Porque tem coisa que talvez não vai afetar você. Vai ser cobrado no teu filho. Vai ser cobrado na tua filha. Não paga pra ver, não. E aí a dor é muito pior. A dor é maior e aí tá feito. É. Aí, Bertaldo, como eu disse para você e pra Kênia, você tá nessa chave, né? Do, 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 como começou o ministério, né? É, como é que começou os gerados na cruz? É, começou o ministério, começou a rua, eu comecei a pregar, comecei a pregar. É, mas lembrando, Bertaldo, que eu tinha dois traumas na minha vida, mesmo convertido. Eucaristia e Natal. Primeiro comunhão era é igual o quê? Fogo. Eucaristia igual a fogo. Pra mim, na minha cabeça de criança. E aí, não é o fogo do Espírito Santo. Não, fogo não, não. Que não. Destrói. que que destrói. É. Fogo que destrói. Eucaristia é igual a fogo. E Natal é igual a separar? São. Então eu me converti. Igreja é o quê? Natal e missa. Páscoa e Natal, são os é. ápices para mim. O ápice, é, a Páscoa é o é, para mim é para todos os cristãos, o ápice por excelência, perdão, é Não, a, é a Páscoa. Páscoa. Depois é o quê? O Natal. Natal, gente. Sim. Natal. Só que mesmo me convertendo eu tinha essa mágoa dentro de mim. Eu tinha essa dor, esse ressentimento. Eu tinha esse processo. E aí eu um belo dia fazendo uma pastoral de rua, Pregando, né? Eu tinha uma moça em frente ao Hospital Pedro II, lá em Santa Cruz. Ela devia ter mais ou menos, gente, uns 40 quilos, 35 quilos. Ela era feiticeira, ela não dizia o nome dela, ela fazia voodoo. As pessoas iam na rua fazer voodoo com ela. Ela tinha vários bonecos de voodoo e ela fazia pacto com cigarro. Tipo assim, onde ela sentava, ela ficava com, sei lá, uns 200 tocos de cigarro em volta, assim. 200 tocos de cigarro, né? Os bonecos de voodoo, espetados e tal. E fotografia de etc. No Acho meio que... da rua, é isso? No meio da rua. Ali Não. no Santa Cruz, lá no, na frente do hospital. No meio da rua. Coisa horrível. E aí, toda vez que a gente fazia pastoral de rua, ninguém alimentava a mulher. Todo mundo tinha medo da mulher. Só que, como eu disse para vocês, eu comecei a fazer, a pregar com três pessoas. Lembra? Com quatro pessoas. Uhum. Em quatro meses tinha duzentas. A gente fez três anos de missão na rua, toda semana, com 150 a 200 pessoas. Pô, é muita gente na rua? É muita gente. É muita é, gente? É, é muita gente. Toda semana, toda quarta-feira, É, quarta é muita a gente, gente fazia isso. De 150 a 200 pessoas. E aí, o que aconteceu? Eu pensei assim, cara, eu vou rezar por essa mulher, mas para eu rezar por ela, ela tem que querer. Mas ela não vai querer nunca, porque eu tentava toda semana, sozinho... E lá e falar assim: "Tudo bem, você quer comer?" Que a oração ela falava assim: "Sai daqui". Tá eu saía. Aí depois um É você, você, querendo, você tentava se aproximar pela comida. Ah, não, que, né? Uma armadilha, comer, uma, armadilha claro. eu claro. uma armadilha de amor. Eu queria fazer uma armadilha de amor ali. Ela comer e depois eu orar por ela. A gente tinha, tipo, levamos para várias casas de reabilitação, Maranatá, Berçabeia. Maranatá é ótimo. Ótimo, Bersabeia das Graças também. Que é uma comunidade muito amiga minha, o Maranatá. A gente levou para vários e vários e vários, para lares evangélicos. A gente levava pra onde tinha buraco pra tirar o cara da rua, a gente levava. Uhum. E ali naquele momento, ela chegou e falou assim para mim: Eu. Perdão, naquele momento ela nunca aceitou. Aí teve um dia que eu falei assim: Cara, vou fazer uma loucura. Eu vou sentar do lado dessa mulher, porque a minha casa é minha. O centro de ocultismo é dela, só que a rua é pública. Quem é o dono da rua? Não tem, é um território neutro, né? Enfim, sentei do lado da mulher, comecei a rezar uma consagração do lado de fora dos tocos de cigarro, né? É. Do lado, do, a mulher <laughs> eu do lado. Eu tenho uma oração que eu faço São Miguel Arcanjo, que é a consagração que fazem lá no Monte Gargano. É bem grande, eu já gravei ela, mas é, é, é linda, né? Uma vez por ano eles pegam a espada de São Miguel, dão uma volta e tal e fazem essa oração. É, é tipo um ofício né, de São Miguel, assim. Eu tenho ela de cabeça. Eu sentei e comecei a fazer a oração. Ela falou assim, para! E você começou a fazer em voz alta? Em voz alta. Deitei uhum. no chão. Na rua. Uhum. Ali, deitei e comecei a fazer. Comecei a fazer, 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 comecei a fazer. Ela falou assim, para ou eu vou te matar. Ou você para agora ou eu vou matar você. Começou a rosnar. Eu vou matar você. Eu continuei a fazer. Ela gritou. Ah! Levantou, começou a chutar ah, ah, os voodoo, os cigarro, todos saiu correndo e foi embora. Isso quarta-feira. Quinta-feira. Estou eu andando no calçadão de Campo Grande. Desmaio. Você desmaiou? Pluf! Desmaiei. Perdi os sentidos do corpo. O coração parou de bater. Na quarta, ela falou que ia me matar. Hum. Na quinta, o coração parou de bater. Assim. É, me levaram de cadeira de roda pro hospital. Eu fui tipo morta. A minha pressão chegou a bater acho que 6 por 3 7 por 3, Tipo tava, eu lembro, como se fosse hoje. Para de, o que eu lembro, né? na verdade antes de apagar, eu queria por exemplo dar um comando para minha mente, ele para de bater, aí não para de jogar é, oxigenação, não sei lá, no cérebro. Então a sua mão não mexe, né? Tipo eu queria pegar o café, a mão fazia assim, ó, não se mexia. Fui pro hospital de cadeira de roda. Lembro que o demônio falou que ia me matar quarta-feira. Tava eu e minha mãe no calçadão de Campo Grande, ele maravilhoso, caiu no chão, do nada, Quênia, do nada. Caí. Fui para UCI, Unidade Coronariana Intensiva. Chegaram lá, eu de cadeira de roda, bateram o elétrico e falaram: sobe, porque ele precisa dar um choque no coração. Fazer uma ablação, um estudo eletrofisiológico, fazer uma ablação. Ali começou tudo, Geraldo na cruz. Ali começou tudo. O Ministério de Cura. Você falou da sua mãe, uhum. que ela foi enferma, ali foi minha enfermidade. Eu tinha passado por um processo de libertação mas não de cura física, foi ali, fui para o UCI, unidade coronariana intensiva. Só que quando eu fui para o UCI, eu apagado, foi a primeira vez assim que eu ouvi a voz de Jesus clara. Ali eu tive uma experiência mística, sobrenatural, com os anjos, com os santos, né? com o céu. E naquele momento, Deus ele me permitiu ver que a minha alma estava indo para o inferno. É sério. Naquele momento, eu tive uma experiência que Deus estava me dando uma segunda chance. Porque eu precisava me converter para chegar ao céu. Tinha muita coisa dentro de mim que eu não tinha mudado ainda. Muita, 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 muita. Eu estava sendo igreja principalmente da porta para fora de casa. Não para a porta para fora de dentro da família. Né? Deus Ele tinha me dado essa palavra: cristão da porta para fora e fariseu da porta para dentro. Tem muita gente que reza, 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 mas não amo os de casa. Esse era eu, porque eu tinha uma mágoa. Eu tinha um trauma ainda. E eu não tinha um relacionamento muito bom com os meus pais. Mesmo sendo cristão. Aquilo estava sendo liberto, descontaminado, purificado. Fui para o hospital de cadeira de roda. Na hora de marcar a, a cirurgia, o plano de saúde negou. Aquela burocracia libera, não libera, tem muito disso. Em né? hospital, o plano de saúde tinha que liberar, a cirurgia era caríssima. Eu estava no Oeste Dó, na UCI. E aí, eu carexia igual o quê? Fogo. Ah, fogo. Pra mim é o quê? Com 12 anos. Ah, sim, fogo, é verdade. Eu eu tô... Aqui o é o fundo cura, libertando, é. é fogo para você? Fogo, é? É. Eu com 12 anos de idade. O demônio jogou fogo lá na minha casa. Não foi naquele dia, antes da cirurgia marcada, quando eu comunguei, meu coração voltou a bater. A cirurgia foi desmarcada. Eu fui 100% curado. Meu coração voltou a bater. O ministro do foi lá. Padre me confessou, me deu um som dos enfermos. Quando eu comunguei, eu não sabia disso. Mas São Felipe Neri fala que a Eucaristia é uma bola de fogo. Ele chama Eucaristia de bola de fogo. É, naquele momento, Bertaldo, quando eu comunguei, eu senti uma bilha queimando. Sério, cara, de verdade. Queimando, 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 queimando. e passou. Quando passou, eu acordei, olhei para trás, cheio de fio, pés e cabeça. O coração que estava descompassado, numa ritmia grave, ele batia, aí não batia. Né? Bati e não batia. Ele voltou a bater automaticamente. Isso já tem, não sei, data, eu sou péssima. Né? Já tem, sei lá, oito anos eu não tem nada no coração. Nada, milagre. A cirurgia foi desmarcada, eu saí, eu estou 100% curado. Eucaristia eu foi curado. Eu Lembra o meu trauma? Uhum. Foi curado. Faltou um, Natal. Natal. Meus Falta pais um. não se falavam, separados. Sou filho único. No leito do hospital, você é inconsciente, praticamente morto, quem decide pela tua vida? Ué, seu pai. Luiz e Dona Adriana. É, seus pais. Eu no hospital, o demônio falou que ia me matar. Não conseguiu, lembra da minha vida? Deus permite o mal para tirar um bem maior. Santo Agostinho, fala isso. O que, que aconteceu? Meus pais voltaram a se falar. É porque eles nem se falavam? Não, era um. Uma briga. Um, uh, separado. Luiz é o demônio, Adriano é o demônio, seu se odiava. Né? Tudo de errado na vida é culpa do Adriano, conhece casal assim? Uhum. Tudo de errado na vida é culpa do Adriano, tudo de sim. errado na vida é culpa do Luiz. Se amam, mais, não dão um braço para você, Sim. separados. Tá bom, faltou um trauma. Eu pregava, comecei a pregar o Brasil inteiro, antes de começar ali, naquele momento, na minha cura. O Senhor disse para mim: Eu estou te gerando na cruz. E me deu a palavra, João, capítulo 19, versículo 30. Uma lança transpassa o coração de Jesus. Está consumado. Naquele momento eu tive uma intimidade em ser gerado na cruz, em ser curado pela cruz. Eu tinha sido liberto na cruz. Ali eu fui curado na cruz. E Deus ele me pediu: leve essa unção para o povo, porque a gente só dá aquilo que a gente recebe, né? E ali eu sofri na carne a cura de uma enfermidade, de um ataque do mal. Ali que a potência de orar pelas pessoas de serem curadas começou ali. Naquele momento, até ali, eu nunca tinha feito uma oração e ninguém tinha sido curado. Olha que coisa engraçada. Eu orava, tinha as pessoas liberta. eram libertas. Mas gritava, não vomitava, é, subia parede. Essas pirotecas aconteciam direto, na rua, andar e o povo gritar, ah! na rua. Coisas assim, surreais. Em shopping, McDonald's, é, o coisa... povo flutuar, as maiores pirotecnicas que existiam, mas ser curado nunca. Não existia isso. Ali, depois que eu fui curado, eu passei a orar e as pessoas começaram a ser curadas. Aí já tem, sei lá, milhares de testemunhos de orar por voltar a ouvir, voltar a andar, etc, quando Deus quer, é lógico, né? E aí É, porque a cura vem de Deus. A né? cura vem de cima para baixo, não de baixo para cima, né, povo? É. A gente precisa entender isso. Do mesmo tempo que a enfermidade ela é uma edificação, cu... do mesmo tempo que o milagre, ele é para edificação, a enfermidade também pode ser. Sim. A gente precisa entender isso, você que tá em casa, né? A cura a libertação, o milagre. Porque, ah, eu rezei, Deus não agiu. Sabe por quê? Tem gente que se salva através de um câncer. Padre Léo falava isso. As graças de um câncer. Eu queria escrever um livro. Ele diz que ali ele encontrou Jesus. Porque o centro da cura, o centro da libertação é a salvação salvação. Por exemplo, você pode conhecer alguém que é orgulhoso, soberbo, vaidoso, turrão, ignorante, um ogro. No final da vida dele, ele ficou de cadeira de roda, ele ficou numa cama, no num leito, e ali ele teve que ser cuidado por outras pessoas. Aquela doença, fisicamente, para muitos é um assombro, mas para a alma dele é a salvação dele. Verdade. É a salvação dele. A pessoa precisa entender isso. A o milagre ou a enfermidade, a cura ou a não cura, ela está ligada à salvação, a acreditar na vida eterna, porque tem muita gente, como eu disse, que faz Deus de garçom. Ah, pedi, Deus não me deu, então Deus é ruim. Ah, eu tive um filho, etc., o filho não nasceu, eu pedi, porque Deus levou a alma para o céu. A cura que Deus quer por excelência é da alma. Então o que ele vai fazer, tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus, para levar a pessoa do céu, não compete a nós, Bertaldo. A gente não vai entender, Kenia, nada dos planos de salvação de Deus. Isso precisa ser muito falado, muito, muito, muito falado, muito falado. Quando as pessoas não obtêm uma graça, no tempo delas, no momento delas, ah, Deus não quer, Ele não está me olhando. Não, não, não. Ele está preparando, e se isso for em comunhão para salvação, Ele vai realizar. Ele, se não for, ele não vai realizar. E ponto final. É isso aí. Exatamente isso. Que bom que você está falando não, não, isso, Eu acho que. Não é castigo. Porque as pessoas, ah, Deus está castigando. Não é castigo, gente. Deus está visando a salvação da pessoa. Gente, mas, mas os gerados na cruz começou a trazer outras pessoas para essa geração? Começou. Aí o que aconteceu? Até porque hoje a pessoa que eu atendo junto é o Marcelo, que é um dos únicos combatentes que eu tenho, que é. mano grita, sobe. Ele acha que é pior do que eu, ele vai em cima e atende. E aí, naquele momento, eu comecei né, a orar, a orar, a orar. Naquele momento, eu discerni. Eu morei um ano com o Padre Silvio de Barros. Não sei se vocês conhecem, Padre Silvio. Aprendi, rodei o Brasil inteiro com o Silva né E fui discernindo, e fui discernindo. Comecei o ministério lá com o Padre Silvio. Comecei os atendimentos com o Padre Silvio. É, assim, na questão dos gerados ali, é, naquele momento. Né, porque. Vocês são fundadores de uma obra. Né? Hoje existe uma obra física, mas a principal obra é a obra carne, que é o coração de vocês. Né? O Santuário de Fátima nasce no coração de vocês. Nós sabemos disso. Né? É, se um dia é, cair um raio e rachar essa capela aqui no meio, ela vai continuar viva. Se ela continuar viva, no coração de vocês. E a gente vai construir outra de novo, e o que importa é o nosso coração. Se o nosso coração de carne está pulsando, a obra está viva. É o carisma. É o carisma que habita no coração do homem. Por quê? Ninguém vai saber. Até o... Aí a gente entende pra quê. Por quê, Bertaldo? Sei lá, porque Deus escolheu. Não Deus tem não. como saber porque Deus escolhe alguém. A gente ainda falava disso ontem, né? Falava disso. É, não tinha... eu, eu falo assim, não tinha outra pessoa pior. não, Sem demagogia. <laughs> Sério, a gente não entende por quê. Tanta dificuldade. Não, é, eu, não... eu brinco e falo assim, que Deus olhou assim, Nossa Senhora olhou pra terra e falou assim, hum, esse Bertaldo e essa nem são muito ruins. Eu vou escolher eles pra mostrar que a obra é minha. Então vem cá, vocês já são muito fraquinhos, muito ruinzinhos. Então para mostrar que a obra é minha mesmo, escolhi vocês. Não, Eles eu vou não tocar não, num vertente aqui, Bertaldo. Eu vou até olhar pro Bertaldo. Tipo assim, eu tenho certeza. <laughs> não, ela, a Kenia já está rindo. Eu tenho certeza que Deus escolheu a Kenia para pregar. Ela é mensageira da obra de Fátima. Não, não, não. Eu tô falando o no nome de Jesus. Eu tenho certeza que a o céu, Nossa Senhora de Fátima escolheu a Quênia, parece que é Nossa Senhora aí, não vai? Nossa Senhora Essa escolheu garante. a Quênia para propagar a mensagem dela. Sem dúvida. Você tem dúvida disso, não, não. Agora não. pergunta se a Quênia quer. Você pois quer? Não. Você gosta de falar, Quênia? Não, não gosto. Fala para o povo aí, Quênia. Não, não gosto então, de falar. Nós queremos o seu ouvir, gosto... Bertaldo, por favor, vou falar, vou, aí, aí, Então Kênia. vou dizer, não gosto de falar, não, não gosto de aparecer, detesto aparecer. Detesto que as pessoas. Não gosto dessa exposição na internet. Eu não gosto. Eu faço por obediência a Deus. Não é que eu não gosto das pessoas. Eu gosto de falar de Deus para as pessoas. Sim. Isso eu gosto. Mas eu não gosto. É... Eu, eu sei que tem pessoas que têm o prazer. De gravar vídeos para a internet, internet. E, e faz, ah, eu me olhava no espelho quando era pequena. E eu fazia assim, não sei o que lá. Eu, eu sei que tem pessoas assim, tá tudo bem, é o jeito das pessoas. Eu nunca fui assim, eu nunca fui exibida nesse sentido. Eu não, não gosto. Pelo contrário, nesse eu, eu, eu sou uma pessoa que eu gosto de conversar, gosto de falar, sou extrovertida, mas esse tipo de exibição é o meu oposto. Mas eu faço única e exclusivamente para. Pela obra de Deus e por Nossa Senhora para levar a palavra dela adiante. É porque as pessoas Só falam assim: Ah, sou ministro de libertação, pessoa prega, nossa, pessoa fundadora de um santuário, reza, tá ali na frente, a pessoa é intocável, ela não tem. Gente, Paulo fala, quando estou fraco, então que sou forte. Nos momentos que eu estou pior, que eu não estou querendo atender ninguém. que eu é estou querendo ficar no meu canto. É ali que eu vou, por excelência, que Deus levanta e opera. Então, o dom, o ministério embaixo. é para fora. Entendeu? E, e, e assim. Eu não sei quanto tempo de caminhada você tem, você que está vendo isso. Mas depois de um tempo, você entende que o seu querer não serve para nada. Absolutamente. Não serve para nada. O seu querer, né? É, Pelo não... seu querer, você não ia fazer. Pelo isso? meu querer, é. eu não ia atender ninguém. É. é. Claro. Porque a consequência é catastrófica. Claro. Óbvio. Eu já cheguei e atendi, por exemplo, quando eu atendi a, a mulher que se consagrava e comia o feto. Eu quem, né, quem me conhece, eu sou uma pessoa um pouco insensível. Sério, de verdade. Tipo, bateu um carro na minha frente. Fulano desmaiou. Ok? O carro explodiu. Esses dias, eu meu carro tinha gás, GNV. Eu fui pregar num lugar. Eu te contei, né? Uma pessoa, aquela campanha. Ah, leve mais um pro grupo de oração. Legal. levar uma bruxa. <laughs> leva mais um, mas saiba quem você leva, por favor. Vida... Não, ah. bruxaria. A pessoa me bruxaria. Quando eu cheguei, a pessoa ficou manifestada do começo até o fim. Legal. Quando eu voltei, o cara, em vez de botar o gás, tava eu e minha mãe... E um amigo meu, na missão, o Vinícius, o cara, em vez de botar o gás no bico do gás, ele botou no da gasolina. Eita. Ele ligou. E ligou. Minha mãe atrás, ai, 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 gente, eu juro, eu falei assim, Senhor, perdão pelos meus pecados. Eu te entrego o meu espírito. Por favor, me salva. Em paz. Então, Deus permitiu essa, essa, essa massacre esses ataques todos na minha vida, para me tirar o medo. Primeiro. Detalhe, a mulher do Vudu apareceu de novo? Da rua do cigarro, do couto? Apareceu. Ela pode aparecer. Apareceu. apareceu. Ah, eu quero saber depois ah, do vou. te contar. Não, é top. Não, vou te contar. Essa é, não, você falou tudo. É ótimo <laughs> isso, Ela apareceu já. Fiquei curiosa, porque a mulher deu um grito, ah. saiu correndo. No dia seguinte, você cai duro lá, vai pro hospital, passa pela cura, e cadê a mulher do toco do cigarro do Vudu é lá. É complicado. Saber. E aí, Bertaldo, a questão dos gerados. Eu entendo que o gerados é uma obra de libertação. Por exemplo hoje em dia né, nós começamos os gerados nós fizemos congressos né, nós servimos muito tempo né, na paróquia com a ajuda do padre jorge bispo com o padre josé alexandre com o padre roberto nas capelas nós chegamos a servir lá em sete capelas nós quem nós nós tínhamos um grupo né, de, é. de, de muitas de pessoas gerados. De, gerados. de gerados só que eu tive uma conversa com o fundador das novas comunidades aqui no rio de movimento missão e ele disse assim andré preste atenção Deixa eu te contar uma coisa, que eu sei que você não está enxergando muito. O Gerados é uma obra de libertação. Você precisa você precisa alistar pessoas que têm o carisma de libertação. Uma, duas, dez, cinquenta ou cem, não importa. Porque se você colocar pessoas ali dentro que não têm o carisma de libertação, vai ter uma incompatibilidade. Vai hum. destruir a pessoa e a pessoa vai. Isso eu demorei a entender. Eu demorei é o que a gente estava dizendo aqui no início. Não sai metendo a mão na cabeça não. Não, Isso outros. eu demorei é assim. a entender. Não, mas não é só isso. Aqui, aqui, aqui é uma outra história. É, é assim, nós vivemos muito isso na tarde com Maria. Sim, eu, né? o, hoje, eu queria até te ouvir Hoje. Hoje nós temos, sei lá, 70, 80 leigos consagrados, mas, a partir de agora, tanto as aulas, a formação, quanto o discernimento a respeito de novos servitas, precisa passar por um, digamos assim... Um, um momento 2.0 uhum. ou seja de maior a, assim afinação porque uma obra no início muitas vezes joio você trigo, trigo. você não tem como Seria? separar tem. muita coisa né? as pessoas vêm e você as acolhe é né? porque você está discernindo você também. vai discernindo e aí depois disso sim você vai começar a ter os ministros de libertação como a tarde com Maria Cada vez mais terá os mensageiros, o, o, os servitas que devem propagar a mensagem de Fátima. Então assim, toda obra passa por isso, né? É, seria assim estranho se não passasse. Sim. Se no primeiro dia você tem 100 ministros da libertação em pé do seu lado, todos com o carisma dos gerados, isso seria estranho. Por exemplo, nós em São Paulo, né? Não é isso nós nós temos uma equipe estou até viajando essa semana para pregar um retiro de libertação lá são pessoas assim com carisma de libertação surreal por exemplo tem psiquiatras lá né que tem carisma de libertação gente é, é, é algo assim um dom extraordinário você tem um psiquiatra que atende comigo com carisma de libertação ou seja é, mas eu ainda sinto pulsar muito isso né é, as pessoas o Rio de Janeiro precisa de libertação eu não tenho dúvida disso o Padre Rufus falava que o estado do Brasil que mais precisa de libertação é o Rio de, de Janeiro. Eu falava para o Bertaldo que uma das maiores obras de libertação do Rio de Janeiro é o Santuário de Fátima. Eu não tenho dúvida disso. Eu não sei os ataques que vocês sentem. Né? Porque Ih, é tão. É é para mim é mais pesado aquilo que vocês vivem do que que eu vivo no atendimento direto. Muito mais, porque aqui é confissão. O quê? 24 horas por dia, se bobear, o Bertaldo vai... Não, todos os dias tem Não, todos os dias duas vezes por dia. Tem de Todas manhã não, e Não, tem é quatro missas. Tem 12 horas por dia. 12 horas, tem quatro missas. Tem. Tem quatro missas. Tem ano passado... Sábado tem confissão? Ah, domingo, tem. domingo tem Eu sei, tem? sábado tem confissão, domingo tem, tem confissão. As pessoas, elas têm uma dúvida grande. Carnaval é... tem confissão? E é, e é bom ah. que a gente esclareça isso. A Capela das Aparições não muda o seu horário. Independentemente... Ah, mas é feriado. Independente do que o mundo diz. É. Ah. ah, mas é não sei o que Não, não vai mudar. Ah, mas estamos no carnaval. Não vai mudar. Ah, mas estamos. Não vai mudar. Ou seja, você vem aqui, tem confissão, tem missa, tem terço, tem adoração Santíssima. Não, não entrem no Instagram mais para perguntar se vai ter. Tem. Não muda. Até a Sexta-feira Santa, que não tem sacramento nenhum, ok? Não tem sacramento na Sexta-feira Santa. O santuário está aberto. Você pode vir aqui rezar. pode vir aqui ficar aqui um pouquinho. Vai ter lá a celebração das três horas da tarde. Eu vim, ficou não aberto, vai ter confusão depois, nesse dia. Eu, eu acho até que na manhã da Sexta-feira Santa que teve, teve alguma coisa aí que eu já não me lembro esse ano o que foi. Mas para dizer o seguinte, nós nós confessamos no ano passado, né, os padres daqui confessaram anotados anotados 16 mil pessoas. Celebraram 1.980 missas. Isso no uhum. ano passado. Tivemos 12 horas de adoração dia. Uhum. né? E tivemos 3 a 4 terços dia. Uhum. Então assim, isso é, em matéria de libertação houve. Porque qual, qual a primeira coisa que nós fazemos depois da primeira comunhão? Confessar para comungar. Ok? Você tem que confessar. Bertão, porque você vai pecar. O padre Gabriel Yamaf dizia que o que ele aconselhava às pessoas com problemas de libertação é que elas confessassem. Isso ele diz está escrito em vários livros deles, confessassem, comungassem e frequentassem santuários marianos. Isso era ordem do exorcista oficial da igreja, o último dos maiores exorcistas. Ele dizia: confesse, comungue e frequente santuários marianos. Ninguém tem dúvida que Maria esmaga a cabeça da serpente. Não. E, e só o que acontece, a gente não se liga muito nisso porque já foi numa casa que você se sente pesado. Todo mundo vai falar assim, já. Já, claro. já foi. Legal, aqui é a casa pra você se sentir leve. Pois é. Você que tá vendo, eu não tô falando. Daqui, tô, Santuário Mariano. Sim, você tá sim. onde aí? Você tá na Bélgica? Vai no Santuário do Mariano aí da Bélgica. Eu não tô falando. Ah, você tá em São Paulo? Vai no Santuário Mariano. Tem uma eficácia sobrenatural. O padre ruf chamava isso, de, de demônios territoriais. Porque a gente dá valor. Se você vai num lugar e você tem libertação de ir no lugar, se você vai no lugar sagrado. Você tem infestação num lugar, você vai num lugar sagrado, você tem libertação só de pisar. Quando eu estou mal, quando estou mal, desde que eu comecei o meu ministério de libertação, quando eu estou mal, depois que eu atendo, eu venho para o santuário de Fátima, aqui no Recreio. Nesses 10 anos, eu venho aqui, sento ali diante da imagem, em silêncio, e eu já saio daqui com quase todos os meus problemas resolvidos. Quando eu participo de uma missa. Celebrada aqui no santuário, eu sei que missa é missa. Eu não estou dizendo que missa é diferente de A e de B. Eu estou dizendo de uma mística. Você que está em casa né, acompanhe. de você estar dentro de lugar que é chancelado pela igreja como um santo. Aqui tem uma benção especial. É verdade. Aqui tem uma benção especial. E no carisma de libertação. Não, e aqui tem uma coisa interessante. Faz total diferença. Você falou uma coisa interessante. O... Fátima é conversão. É. O, forte, é. o carisma de Fátima é conversão. Mas, e você mas... falou que tem que ter conversão para você mudar a vida e para ser... exatamente você vai converter algo ruim em algo bom, né? O que está pecaminoso em sagrado, vai é conversão. Você mudar... sincero, Bertaldo, ando é... carregado, leve. Mas, mas assim, aqui um detalhe um, detalhe, um detalhe é. importante na, da certidão de nascimento. Todos nós temos certidão de nascimento, Amém. ok? Santuário também, hum. né? A tarde com Maria tem a sua certidão de nascimento, o santuário tem a certidão de nascimento dele. Quem faz a certidão de nascimento do santuário? O bispo local. Sim. Só ele pertence o poder de fazer isso, OK? Quando o bispo local, o ordinário local, né, que é o cardeal do Rio de Janeiro, do D'Orani, ele herege o santuário, ele institui a figura canônica do santuário, na certidão de nascimento do santuário de Nossa Senhora de Fátima, ele escreve com letras garrafais que ela é a expressão visível do carisma, portanto, da espiritualidade da Associação Tarde com Maria. Ou seja, é, se não bastasse já ser a Capela das Aparições com a imagem de Fátima, Sim. toda a espiritualidade de Fátima da Tarde com Maria colocada no DNA do santuário, na sua certidão. De nascimento. E já começa como um santuário, não como uma capela. Na certidão, começa como um santuário. Nossa. Mesmo construindo a capela, ele erigiu como um santuário. Como um santuário. No início. No início. No início. Nossa. Primeiro Mas dia. Diga, de passagem... um eu nunca vi isso. Né? Não, pera lá. Diga... Não... Diga-se é. de... Diga de passagem: a data de ereção do santuário é 13 de maio de 2010. E a capela das aparições se inaugura em 2011. Em maio de 2011. Portanto, um ano antes, não tinha, né? 12 não, não meses an antes da, da inauguração da capela, da sagração do altar, já é colocado pelo ordinário local o DNA do Santuário de Fátima chama-se Tarde com Maria. Isso é importante. É importante as pessoas entenderem que isso é a autoridade da igreja. A igreja tem a autoridade para vencer o inferno. Tu és Pedro, sobre essa rocha e ficará a minha igreja, as portas do inferno não prevalecerão. Ou seja, procure um santuário, tá, como ele falou, na Bélgica, nos Estados Aonde? Procure um santuário Itapoca. frequente. Vai, vai, é. Frequente um santuário. Frequente. Quem dá a autoridade ali é o bispo que recebe dos apóstolos a chave do céu. E frequentando isso, você está sobre uma bênção que desliga as obras do inferno. É, e agora a nossa sala, graças a Deus eu consegui refazer a sala de aula. Nós vamos voltar a ter as nossas aulas sobre Fátima. Uhum. Então, todos aqueles que quiserem ingressar na tarde com Maria, né? depois de um longo discernimento que passarão agora. E quem não quiser ingressar, quiser apenas aprender sobre Fátima. Opa, conhecer. Conhecer. Pronto. Né? E, e assim, uma coisa eu te garanto com toda certeza: a igreja não conhece Fátima. A igreja sabe que Fátima existe. A igreja sabe que Nossa Senhora apareceu. Numa certa cidade em Portugal que tem o nome de Fátima, a igreja sabe. E acha que apareceu três vezes, não sei. Que, que apareceu há três povo crianças. Acha que apareceu três vezes. Mas eu, eu quero saber o seguinte: você veio hoje num podcast, tá certo? Então também. Então, olha, o André está aqui no podcast. Muito bem, está aqui e veio conversar conosco. O que foi que ele disse? Não sei. Ele contou qual história? Também não sei. O que, é que ele contou do carisma dos gerados na cruz? Também não sei. Então, o que você que sabe? Ah, eu sei do André, mas o, que, que, o que, que adianta saber do André? É como você saber, Fátima. Ah, eu, nossa senhora apareceu na Cova da Iria, eu vou cantar a 13 de maio na Cova da Iria. Tá bem. O que, que Nossa senhora pediu em maio? O que, que ela pediu em junho? O que, que ela mostrou em julho, em agosto, em setembro e em outubro? É, ou seja, as pessoas precisam sair do devocional. Só se ama aquilo que se conhece. Exatamente. Pô. As pessoas precisam sair do devocional e entender um pouco mais, né? E, e, e procurar conhecer, exatamente. Só se ama aquilo que se conhece. Então, para eu continuar e aumentar o meu amor por você, eu quero continuar a entender dos gerados na cruz que você fez. Aí você tinha. Tipo, tá, você tem que me contar da mulher do toco do cigarro que você não que <laughs> Eu tô curiosa para saber o que, que houve com a mulher. Você não falou ainda da sua cura do Natal. Falar. Certamente você foi é curado Natal. Não, não, não. Quero Vou... saber o que aconteceu com seus pais, olha, muita história. Conta o Bertaldo não falou um negócio, Bertaldo, é. que as pessoas acham que assim, ah, eu quero orar e acabou. Quando eu fundei o Gerados, ali no hospital, eu posso dizer isso, quando eu ouvi a voz de Deus, porque uma coisa é... O Gerados nasce no CTI. No CTI. Ok. A UCI, né? UCI. É. Okay. Deus colocou no meu coração um propósito. E esse propósito passa pela penitência. Já tem, acho que oito anos que eu passei pela UCI, por exemplo. E ali eu tive uma experiência mística é, muito grande. Né? Que eu, lembra que eu disse que eu vi minha alma indo para o inferno? Uhum. Eu vou dizer uma coisa: muita gente não vai levar a sério o que eu estou dizendo. Vai achar que eu estou errado, ou vai achar que uma é uma demagogia, ou a loucura do André. Mas ali naquele momento, é, o Senhor ele, tinha, ele me pediu que eu fizesse uma penitência eterna pelo sacerdote. E ele me mostrou que uma das. Gente, eu nunca disse isso em público. Né? Assim eu vou dizer: que uma das grandes armas do demônio é o vício. As pessoas viciarem em tudo. Só que como lembra, lembra que eu disse para vocês que ele age no silêncio? Uhum. E ali o Senhor pediu que eu me libertasse de um vício. E expiasse em penitência os sacerdotes desse vício que eu tinha. Eu não bebia. Eu não fumava. Que vício? Que vício. Ali o Senhor colocou no meu coração assim: você precisa ofertar, expiar, porque a palavra diz que há demônios que só saem coração e jejum. Isso. Por isso que o carisma de Fátima, a senhora fala, penitência, penitência, por aqueles que não amam, não adoram, não esperam, penitência, penitência, conversão, penitência. É um carisma de libertação, de espiar o mundo. Ali o senhor falou pra mim, lembra que eu disse que minha alma estava indo para o inferno? Que eu precisava crescer em virtude, e me mostrou muitas coisas que eu precisava renunciar. Ali o senhor disse assim pra mim, André, me dá o seu Isaac. E eu falei assim, Hã? e qual Isaac? era o seu Isaac? Meu é... Isaac era o açúcar. Eu era viciado em açúcar. Eu não sabia. Mas o que? Comia muito doce? Tudo. Doce, doce. doce. Tô estressado? Doce. Tô com problema? Um chocolatinho. Doce. chocolatinho? Chocolatinho. Açúcar. Tudo. Ali eu fiz um voto durante oito anos atrás, que faz parte do carisma orar pelo sacerdote, né? Pela expiação do sacerdote. Eu, na minha, na minha caminhada, eu já atendi muitos padres. né? Eu já orei por muitos padres que foram curados fisicamente, que voltaram a falar, que voltaram a ouvir tem vários amigos meus padres que estiveram algum ouvindo que receberam eu já atendi muitos sacerdotes tem oito anos que eu não coloco um grão de açúcar na boca um bolo nada nada, nada. zero é porque as pessoas acham que a vida cristã ela é, é feita de oba oba né não. mas o ministério ele de sacrifício sacrificar se é tornar algo sagrado sem sacrifício nada torna-se sagrado então, Mas como é que você cortou esse açúcar? Além do açúcar que se coloca no café, por exemplo? Tudo que é refinado. Não é de atenção, você que está me ouvindo. Isso não eu, não, eu não sou nutricionista. Isso não é uma ordem de um nutricionista. Aí vai falar mim assim: ah, farinha vira açúcar? Não, não, não. eu não estou fazendo dieta. Eu estou fazendo penitência. Claro. Penitência. Ou seja, ele não come um bolo. Tudo que um leva açúcar Belém. refinado. É, exatamente, ele não come. Tudo que leva açúcar refinado eu não como. Ali eu tive uma visão. Dentro do leite do hospital. Mas não é simples, né? Pô, é difícil pra caramba. Por exemplo, eu, eu não, não fiz, não tenho essa penitência. Eu tenho outras na minha vida. Sim. Pra mas, mim é muito difícil. É, mas uh, eu não posso beber leite, Sim. nem queijo, nem muitos derivados de tudo isso. Lactose. Que, que já, já restringe muito. Muito, que significam muito. É porque ele tem alergia. Com U, então. com I, com T, que não ah, acaba mais. Tudo que é bom leva queijo. Pois é. é. Então, assim, eu fico pensando. Como se aquele alimento tinha açúcar? Então não, o, não é o alimento, é por exemplo, ele está se referindo a doce. Ele uh, não vai comer um bolo, uh, ele não vai comer um chocolate. Tudo ele não que vai leva comer um açúcar não come. Mas um chocolate 90%, um chocolate 100%, 100% tem açúcar? Não. É só cacau. Então eu posso comer? Quem tiver açúcar, só que você come um chocolate. 100% e como o normal? Não, eu só como 100%. Você normal. gosta? É. Mas generaliza. Não, não dá. Não. A galera é, Mas vai... eu vou te dizer um negócio. Gente, eu não vou nem falar com o que, que parece o cheiro do chocolate 100% pro povo. O povo odeia. Não, cara, olha só. O povo só, vai né? falar na... que você tá comendo, pô. Não, aquele na... já pegou. Não, na, bo... <laughs> na boa, velho. Eu vou te falar um negócio. <laughs> aquele já pegou. Não, eu vou te falar um negócio. Eu hoje não conseguiria comer um chocolate ao leite. Ah, mas você foi o costume, Adaptou mental. você, não, adaptou filho. Vou você. Só falar da adaptativa. É. Até a filosofia dos 21 a 30 dias. Só é. que eu era é. viciado em açaí, irmão açaí, Mas açaí tem açúcar? Claro, faz sim, tudo tem açúcar, Bertal Açaí tem açúcar, pudim tem açúcar, sorvete tem açúcar, leite condensado tem açúcar Suco não pode ser com açúcar é, leite, Suco de caixinha tem açúcar, mas o que, que tem açúcar? Vai, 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 Refrigerante vai. Refrigerante não pode Tudo que leva açúcar não pode é, ele não tá falando, exatamente, eu não posso comer, ele, ele pode comer o pão. O pão, o pão vai virar, ele, o pão ele o pode pão comer. O pão vai virar açúcar, sei lá, vai virar glicose, mas ele não tem açúcar refinado. É. Ele tem esse açúcar refinado, entendeu? Botou açúcar refinado, não como pela expiação à do gente sacerdote. Às vezes você fica pensando, olhando, eu posso comer isso ou não posso? Eu posso comer. Não Fico, pão. pela santificação do clero. Eu já vou fazer missão e falo, eu não posso comer açúcar. E eu, era é o que eu amava. O que você gosta, por exemplo? Vou dar um exemplo. Da Quênia. Tá. Essa aí eu não posso. Vai, Essa, eu não posso, vai, vai Essa eu não posso falar. Essa eu não posso. Não, porque aí Ai, tem a aliança. É. O que, que, que você gosta de doce? O que? Cara, é, de novo, como. Carne não... vermelha, você come? Como? Pronto. Vai ficar sem hum. comer carne vermelha? Correta Só frango. Pronto. É. Não, nem frango. Legal, já doeu aí. Doeu. doeu. Ah, pronto. <laughs> então, irmão, olha só, você não faz ideia. Eu toda noite, eu toda noite, tomo, ainda tomo um café para dormir. Mas eu tomava um café com leite com biscoito Entendo. pra dormir. Eu aí. Mas a, a, eu amava é, mas pudim. O dele foi por, por eu alergia. amava aquele docinho que você enrola chamado brigadeiro, o docinho branco. Hum. E você tá entendendo? E assim, por conta do leite, o teu espinho na carne. Eu não posso. É, segunda corrente, baixa a Corice, baixo é minha graça, né? Foi dado um espinho na carne. Você é tá entendendo? Tua. Eu não Ali posso. Ali é o teu momento de humanidade. É. Bertaldo, seu humano. Se eu comer um, briga... um quarto de um brigadeiro, verdade. eu fico rolando de dor. Diarrheo o dia inteiro. E, e, e a minha barriga parece que eu tenho quadrigêmeos. Só que, tipo assim, Bertaldo, era uma coisa que eu amava. Não, é, você é tá entendendo. Você, que... Olha só, ele tá falando de uma alergia, de um é, problema. É, é. Você ouve. Ofereceu... Não, eu já dei um exemplo pra ele, Kenneth. Vambora, Bertaldo. Então, o quaresma agora de São Miguel, que vai ter 40 dias sem carne vermelha, vai morrer, irmão. É a morte. Não, já fiz. Não, é, dói muito. Sim, mas dói, dói é ruim. Dói. Claro. Não, dói. pra mim era algo que quem dói. tá ouvindo, eu tô fazendo o propósito agora, coletivo. Agosto sem açúcar pela libertação das famílias. Eu tô pregando junho e julho. Você que tá vendo isso já. Tira. Agosto, um mês. Mei... Gente, o, o, o Bertaldo, mulher de TPM, sem chocolate, hum. que é viciada, ela mata o marido. É verdade. Ela mata o marido. Você é ela mata o marido. É verdade. Não, ela mata o marido. Não, mas deixa eu te falar uma coisa. Você tocou num assunto muito importante. TPM, você sabe onde você cura? Também não sou médico não e cada um uhum. procura lá seu médico. Diante do Santíssimo. Sim. Diante do Santíssimo Sacramento. A transmissão sexual feita por a milhares de pessoas com centenas de parceiros. E a bênção e a maldição transportada ali faz com que as mulheres tenham muito mais TPM. Eu, é eu, eu já vi e já rezei por muita gente com TPM e que ficou exposto ao Santíssimo Sacramento e que a TPM diminuiu ou sumiu. Uou. Então, é, não, não quer dizer que todos os casos sejam sim, disso, mas tá ligado Porque Tem também. meninas novas que têm isso, não é disso. É, é que não, nem tiveram relação. Mas que agrava, agrava nesse caso, né? Mas eu, olha só, eu quero voltar para tua vida, senão a gente vai falar de TPM, é do chocolate. É tipo. Nem amanhã a gente sai daqui. Você pode me contar, dos Não, assuntos? mas olha só, mas não tem Dá tempo. Mas... Não, ah. não, tudo bem, mas coitado, né? Daqui a pouco oh, não. eu vou e boto cama. Explica 17 anos, me converti e começou. Faltou o Natal. Faltou. Faltou o Natal. Comecei a pregar. Aí o povo me chama para pregar sobre o quê? Natal. Ah, família. <laughs> Lindo isso. Né? Você, você que tá aí dentro de casa. Vai Minha ter... família se destruiu no Minha Natal. Minha família se destruiu no Natal. E aí você vai pregar sobre o quê? Família. Família. Vão te chamar para pregar um retiro lá em Minas Gerais. Qual é o tema do retiro? Família. Fa... Restaura nossa casa, Senhor. Vamos chamar em Minas Gerais. Qual é? Família Projeto de Deus. Família. Pra família, família, família. Então eu já ia, já... Meu, o teu primeiro retiro foi, foi família, família, projeto de, projeto de Deus. Deus. Viu como é que eu tô ligada, hein? Família, tô projeto prestando projeto atenção. Família, projeto de Deus. Ia na minha ah. cabeça, lá no fundinho... Família não era um projeto de Deus. Família era, um era uma coisa meio estranha, né? Porque, <laughs> né? Enfim... Comecei a rezar, comecei a rezar, comecei a rezar... Comecei a rezar, comecei a rezar... E aí, naquele momento, né? Uma pessoa rezou por mim e falou assim... Existe uma maldição, né? a pessoa revelou um exorcista. Orou por mim e falou assim, existe um demônio, deu um exorcista, revelou o demônio, falou o nome dele é Asmodeu. E ele tá na tua linhagem para destruir as famílias. A fecundação do seu ministério só será proclamada quando reatar o casamento dos seus pais, eu falei: Tô lascado. Eles se odeiam, como é que eu resolvo isso? Não, eu falei: Não. Gente, ele ministrou oração sobre mim. Eu lembro. Um, um ministro de libertação poderosíssimo. Pra você ter uma ideia, o filho dele morreu. O filho desse cara morreu. Né? Ele é um ministro de libertação assim, sobrenatural. Eu tava do lado, levando ele pra sepultura do filho dele, que sofreu um acidente. Dentro do carro. Dentro do carro. Né? Ele é um diácono da igreja. Né? O nome dele é Diácono Nilzo. Ele tem um ministério de, de libertação. Sobrenatural. Potentíssimo. Potentíssimo, potentíssimo. E ele é do Rio, do Rio, Janeiro, Janeiro? Do Rio de Janeiro. É surreal. Surreal. Eu não conheço ele. Não. Não, não, é surreal. Ele é muito escondido, né? É sobrenatural. Agora surreal. você expôs ele. Esse... É. Ele tem um ministério de libertação muito forte. Muito, muito. De chegar nos lugares e não gritar. Só dele entrar. Nossa. Não, é muito forte. Muito forte. <laughs> e ele não lembra disso. Ele estava sofrendo. O filho dele morreu. O filho dele era meu melhor amigo. Hugo. O filho dele morreu, o trem passou por cima do Hugo. Meu Deus! E aí eu já convertido, ele não lembra. Ele não queria ir pro velório com ninguém. Foi eu e ele. Cara, ele não lembra disso. Ele falou no carro de família: existe um demônio né, na, na sua família. O nome desse demônio se chama Asmodeu. Enquanto os seus pais não voltarem, a potência do seu ministério não será completa. Eu falei, o que eu faço? Comecei a é rezar. É, é a é rezar. Libertar, pra e toma-lhe terço. Toma-lhe rosário. E toma-lhe eucaristia. Uma coisa que eu acho linda, que eu indico para todas as pessoas, fazer uma coisa chamada novena eucarística. A pessoa vai rezar nove dias consecutivos de rosário e de comunhão diária. Ressuscita até defunto tá com problema? Nove dias. Indica isso pra todo mundo. Ninguém gosta de ouvir isso. Todo mundo quer uma coisa mágica, né? É verdade. Nove dias de rosário. Pô, mas nove dias é pouco, né? Pra receber tanta mas, benção. É, então pra quem não, não faz nada, de... é, é. Eu, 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 eu vou fazer uma dessa. Porque eu, eu já faço rosário todo dia. Não, eu já vou à missa não vale. também todo então, dia. Mas é por que não vale? Você já faz. Pra mim não vale? Já faz. Quer dizer, pros outros vale? Claro, porque passa pelo sacrifício da pessoa que não faz. Quem é maratonista, vale correr 10KM? É difícil? É, não é. Não. É, não. Ah, por Já é maratonista? Então é. eu vou te recomendar uma também. Não, eu não, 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 você que Não, perguntou. vou te recomendar uma. Não, não. Vou te recomendar uma muito boa. Fala. Que é essa também ressuscita defunto. Diga. Quer que eu te diga? Quero. 10 voltas de joelho na capela rezando o rosário. Não, isso aí é? Imagina. 10. 10 voltas. Vou fazer. 10 voltas por dentro. Vou fazer. Ali de joelhos. Tão Vai próximo. diante da imagem da Virgem. Vou fazer. Ajoelha. Começa a rezar o rosário e conta uma. Falei já 13. Duas. Três. E deixa a lágrima cair, tá? Porque o joelho. sabe O como joelho é que vai o joelho cair vai também. Sair. Inclusive, eu tenho um problema no joelho, porque uma vez eu fui atender um caso de, é de diagnosticado de possessão com o Pacholi. É, com o padre Alexandre, o menino estava diagnosticado e ele me jogou para o alto. Eu. Pô, cara, eu tenho 1,88m. Eu sou bem cheinho. Ele me jogou para o alto três metros e meio para cima eu bati de joelhos meu joelho fiquei três meses sem andar né? direito e esses dias eu tava pensando sobre isso que meu joelho parou de doer aí não tá doendo mais mas você pode botar a joelheira tem joelheira pode colocar pelo menos nesse lado aqui não não, não você pode colocar pode colocar então Fátima vou... todo mundo coloca eu pode colocar fazer... não eu vou tentar fazer sem não se pode eu não conseguir colo... eu não, na não, joelheira. não não faça isso Coloca a joelheira. São 10 voltas. 10 é voltas. Mesmo a joelheira vai doer muito. Cara, porque. Não 13, por exemplo. Pode ser 13. Não tem problema. Eu, eu havia prometido 10. Ah, ai, dez. é pessoal? É. Ah, tá. Não, não, não é que só é pessoal. É. Você, você vai descendo no profundo da sua alma. Uau. A partir do momento em que você vai. Aquilo ali não é brincadeira. Olha. Pensa numa coisa, coisa, espiritual, é. pensa numa coisa que não é fácil. Essa não é fácil. Essa não é fácil porque não é não é só o físico dar uma volta. É o físico dar uma volta no espiritual combatendo. Hum. Não não é. Então é, assim experimenta. Faz não eu vez. vou fazer. Estou me comprometendo. Vou faz postar lá no meu Instagram. Faz vou vez. te marcar. Faz Pertaldo, é, é então dez faz voltas. Dez tá pago. Eu vou botar não, lá. É, não, é com a Virgem, não é comigo. Não, eu vou botar testemunho público. Você tá vai ver. Galera aí que me segue de texto. Não, dia assim, 13. olha só. Eu, eu preciso. Minha mãe tem que voltar com meu pai. Dez voltas na capela de joelho. Eu posso. não posso. Mas aí fazer. conta da história do teu pai e da tua mãe. Faltou o quê? Não, gente, eu não falei. Faltou sei saber nada. Porque, como é que eles voltaram. Você eles começou a rezar. Bem, Bom, primeira coisa. comecei eles a fazer. Toma é. ali, toma ali novena. Ah. Novena Eucarística com Rosário vendo e com Rosário. E ora para cá, ora para lá, gente. Oração, oração, ora, ora. Adriane e Luiz, Adriane e Luiz. Adriana e Luiz, Adriana Adriana e Luiz. E começa a orar, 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 Adriana, orando, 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 orando. Um dia. Eles separaram quando? Natal. Há mais ou menos quatro anos atrás. Eu fui pra Missa do Galo. Adoro a Missa do Galo. Gente, tem uma coisa que eu amo, a Missa do Galo. Eu amo. A missa da advestiga do Natal. Só que mesmo tempo que eu amo. Eu lembro Natal. Eu nunca gostei. tipo assim, depois que meus pais se separaram, mesmo sendo cristão, você ficou com um pé. Assim, eu sempre passava o é... um Natal triste, irmão. Não vou mentir para você. Lá dentro tava uma tristeza muito grande. Tipo assim, aquela sensação de que, cara, eu sirvo a Deus, eu dei minha vida, eu prego tanto, eu oro tanto, pô, mas o demônio venceu. Tem certeza? Quando eu comunguei, Deus colocou para mim assim. Na mesa do galo. Na mesa do galo. Hum. Hoje. A salvação entrou na tua casa. Eu destruí o mal da tua vida, da tua hereditariedade. Pô, loucura, não é? Tô ouvindo coisa para lado, ali pro outro, porque tem coisa que Deus fala para você hoje que só vai entender daqui a 10 anos. É verdade. É verdade. Cara, isso é uma, é uma, é uma teologia. É, verdade. É. é uma teologia que a gente fica assim, brigado, hein? Nossa Senhora. Próxima vez grita, tá? Porque falando eu não tô ouvindo. Não sei se você que tá ouvindo aí, vocês <laughs> acham que é fácil, né? Não, não. Por favor, pelo amor de Deus. Tem coisa que a gente fala. Quando eu cheguei em casa, eu fui jantar com a minha mãe, que eu jantava com a minha mãe, dia 24, dia 25, eu almoçava com meu pai. Quando eu cheguei em casa para cear, minha mãe fez a janta. A porta bate. Lembra que o demônio falou que ia matar o meu pai? Já tenho 11 anos que ele está vivo, devotíssimo de Nossa Senhora. Meu pai, hoje em dia. Então tá, sal, tá safo, tá, tá safo. segura. Lembra que o, o lema é Deus permite o um mal para tirar um bem maior, que é o eucaristia que eu, que eu consumi, botou fogo, o demônio botou fogo na minha casa. Deus botou fogo no meu coração, curou e botou fogo no demônio. E o Natal. Naquele momento que eu fui pro hospital, eu não sabia, mas Luiz e a Adriana voltaram a se falar. Lá no hospital, porque ah, é vendo o filho lá doente... Voltaram a se a a falar. Vendo o filho doente, filho. Hum. acaba todo o ressentimento. Deixa de lado aquilo, Bertaldo, que mais destrói os casamentos, que é a razão. Razão é o demônio dos casamentos. Eu tenho razão. Eu estou certo. Razão não leva casamento a lugar nenhum. O que leva casamento à restauração é a e perdoar. Quem ama e perdoa tem um casamento sarado. Quem vive a razão tem um casamento igual de um fariseu, destruído, né? buscando quem está certo e buscando quem está errado. Maioria dos casamentos, a maioria dos casamentos acabam porque um lado diz que tem razão. Razão da porta para dentro de casa não funciona para nada. Razão é uma assinatura do capeta na vida das famílias. Eu tenho razão, eu tenho razão. Eu fico aquela guerra de orgulho sobre a vaidade. Quando eu cheguei em casa para sair, a porta bate, Bertão. coro Minha mãe olhando assim, eu olhando ela não sabia quem era? Não sei, até hoje eu não perguntei. Não quero nem perguntar. Ah, papi, porque... Agora você vai perguntar. Ah, vou perguntar. Eu, vou, eu vou encontrar com a tua mãe, que eu não conheço ainda, eu vou perguntar. Então, ah, Adriana, é me quem, conta. É quem, você é quem. sabia que o Luiz ia aquele dia? Conta pra mim, Só Adriana. Um da eu quero a continuação do podcast. O é problema da Kênia <laughs> é trabalhar na Polícia Federal. <laughs> Eu quero saber a história, mas vai, continua. Polícia Federal não, é alfândega. Já vai lá e olha tudo. Peraí, gente, que, mas a Polícia não, Federal é É, é o programa que ela Jesus. mais ama. Ela diz, eu vou trabalhar nesse negócio. Eu já olho já logo. Já, ó, já ó. sinto que a pessoa tá escondendo já alguma sinto. coisa. Mas vamos embora, vai. Aí, Bora. quando abre a porta, é Luiz de Smoke uma rosa na mão. Meu pai. Ah. <laughs> vestido de Papai Noel. Meu irmão. Não, vestido de Papai Noel. Ali. Ele entrou para cear com vocês? Foi o dia da colheita. Ué, claro. Assim? E, você, não, e você olhando com aquela cara não, não assim não acabou Oi? ele entrou e eu, ah, não ali eu já comecei por dentro a sangrar chorar não acredita você reza e quando acontece uma coisa primeira é, coisa você não caramba, acredita não não, não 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 é porque eles se odiavam, então, assim, né? É, não vamos rezar Bertaldo para conseguir uma graça na tua vida em nome de Jesus isso vai sair é, é, você vai receber isso que você está pedindo aí você vai receber agora em agosto no meio das famílias vai receber isso que você está pedindo quando receber, você vai falar assim: Não, não acredito. É sempre filho. Não é assim. Não, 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 Será que tu olha de novo, não é? Não, saiu, não saiu, assinaram, não assinaram, tá pronto. Deixaram. Uh, conseguimos. Aí tu vai ficar, Kennedy, não acredito. Você é assim, todo mundo é assim. É, claro que é assim. E aí, cara, meu pai entrou e eu em choque. E você? Calado assim, igual um bocó. Meu pai deu a mão pra minha mãe, pra mim. E aí ele falou assim, vamos fazer uma oração? Falei, vamos. Igual jogador de futebol, Pra né? Para nós, na nossa oração de casa, seja o vosso nome. É o narrador. É. Ave Maria. Aí falou assim, André, é, seus a gente, eu e minha mãe... Eu já, eu, cara, ele era muita emoção. Mano. Eu tenho que perguntar até para eles, porque eu, eu, eu erro falando. André, a gente quer dizer uma coisa para você, né? Eu e a sua mãe, a gente vai voltar. Aí, Isso no Natal. E no assim, Natal. Oi? Aí eu perguntei para minha mãe, mãe, a senhora vai voltar pro meu pai? Depois minha mãe falou para mim assim, André, quando você tinha 12 anos de idade, no dia que a gente saiu de casa no Natal, a senhora falou assim para mim, você falou para mim, André, mamãe, reza pelo papai, porque o que Deus, o que Deus uniu, o homem não separa. Não desiste do papai, não. De lá até aqui, eu nunca namorei. O sim que eu dei pro seu pai foi no altar, André. Foi a Deus. Depois a ele. É lógico que eu vou voltar para ele. Sentando, jantamos e estão casados até hoje. Mas, gente. Consumado. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Caramba! Deus permitiu um mal. Tirou um bem maior. Agora, filho, eu tô livre para exercer aquilo que. Deus me pediu que E orasse. a galera toda fazendo o olho batendo palmas então é. assim, feliz é não e cuidando Caramba. e cuidando para que não suceda nunca nada tem que sempre cuidar do presente que Deus dá Deus. não pode dar mole porque o, o capeta ele não vai querer dar mole mas óbvio Claro e evidente Deus ali está nós chora com seu manto e cabe a nós cuidarmos Já. daquilo que o senhor deu para que permaneça. Esse assunto de libertação da sede, meu filho, que é uhum. um fogo do, do espírito. Ali, ali, Bertaldo, a Bertaldo, gente... quando eles voltaram... É, é um negócio, hein? Sério, Bertaldo, ali foi uma benção na minha descendência, né? Doravante, todas as gerações vão te proclamar bendita, vai dizer, porque o poderoso fez em mim maravilhas. O sim dos meus pais é o que me potencializa. Antes de eu fazer um retiro, antes de eu empregar retiro, atender algum caso, a primeira coisa que eu faço, eu ligo para minha avó, eu só falo assim, benção, avó. Eu ligo pro meu pai, pra minha mãe, peço a benção para eles. Eu já entro no avião com um foguete, irmão. Com a espada do Espírito na minha mão. Abençoado pela minha descendência. Ali... No caso, pela sua ascendência. É, é, é. ali eu... Ali, ali foi a potência de Deus na minha vida. Foi aquilo que se cumpriu, sabe? Porque... Naquele momento, eu entendi que, hoje em dia, eu... Deus ele já fez o que, que ele precisava fazer, lógico que ele não vai fazer muito, mas assim, ele libertou, curou e restaurou aquilo que precisava, sabe, Bertrand? Hoje em dia isso me impulsiona demais a servir o próximo. A, a orar pelo próximo, custe o que custar, dou o que doer, né? Deus ele fez isso na minha vida e Deus ele só acende uma lâmpada para que essa lâmpada, ela ilumine as coisas, não para colocar debaixo da cama, né, como diz a palavra. E estamos aí. Depois... E isso que você está falando é tão importante, porque quando você falou da libertação da sua família, né, de tudo isso que passou e do que aconteceu com seus pais, e com a sua família em si, é, quando eu rezo o ofício, eu falo, eu falo para as pessoas: rezem pelos seus antepassados, porque muitas vezes eles fazem pactos. E, e, e que você não sabe, e que a sua família está pagando a, o preço desse pacto ou disso que foi feito antes, porque é, é, fica até sete gerações depois. E nós chamamos de julgo hereditário. Aí tem gente que fala Exatamente. Assim, ah, não existe julgo hereditário. O pecado é o quê? O pecado é o quê? O pecado orig... a concupiscência. É isso, né? É isso. Que é a inclinação, a mancha é um julgo hereditário. É. Não, e aí eu falo para as pessoas que teve uma Tem pre... doença, hereditária. Com certeza teve uma pessoa que deu o um seguinte testemunho: que todo o primeiro filho da família, é, é, a, a, a mulher sofreu um aborto, um aborto espontâneo, mas que ela começou a reparar que era todo primogênito de todas as mulheres da família. Uau. Aí eu falei assim: você não sabe se foi feito, se foi oferecido um primeiro filho lá atrás. É, para ter sucesso, ter... não sabe o que aconteceu. Então, peça a libertação. Peça a libertação para que isso não aconteça mais na sua vida, na sua família. E sempre falo isso com as pessoas. Então, você está falando disso, que você falou, você deu até o nome do demônio que estava na sua família, destruindo a família e tudo. E a importância de fazer oração é de se libertar disso. E as pessoas acham que isso é brincadeira. E não é brincadeira. É, e as pessoas, às vezes, não percebem que, em determinadas famílias, isso a gente tem que vigiar na nossa também. É, coisas que se sucedem sempre, sempre. famílias que sempre ah, todas as vezes vão à falência, suicídio, suicídio, suicídio por aí exatamente. vai, suicídio, é. isso aí. espírito de morte, morreu o avô, do avô, do avô, do avô, do avô, traição, alcoolismo, tudo, por e e por aí isso mesmo. carrega o na, na até no, na, na figura genética da pessoa, isso, é isso né? mesmo, e Deus ele cura qualquer tipo de doença, Sim. qualquer uma. Não existe limite para Deus, as pessoas não entendem isso. Ah, mas o que, que a oração vai fazer? Não, não, não. Deus ele cura todos os tipos de doença. O que ele. Ele pode tudo, gente, pelo amor de Deus. É Deus. Ele é Deus, gente. Ele é capaz de botar um ponto final, ou uma reticência, ou uma exclamação, aonde ele quiser. Aonde ele quiser. Né? De todos os males. Mas oh, uma coisa que eu posso dizer para as famílias, que as famílias, porque as famílias falam assim eu quero restaurar minha casa. Eu tenho certeza que esse podcast vai tocar muita gente que quer restaurar a casa. Tem dois passos que você precisa dar para chegar na restauração da sua casa. O passo da caridade e o passo da humildade são os passos que destrói o demônio. Quanto mais caridosa e humilde for uma alma, mais longe Satanás está. Como que você pode, o que que você pode fazer? Você que é esposa, é, Para ser mais humilde e mais caridosa com o seu marido. Não, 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 não entra na cilada do capeta de só ficar vendo os erros dele. Tudo bem, a gente sabe o que, que ele faz. Mas e você? O que, que você pode fazer? Porque o testemunho ele precede o argumento. Falar é fácil. Até papagaio fala. Agora, chega na hora de amar, é complicado. Dói. Na hora de suportar, como diz o apóstolo Paulo, né? Aí entra a humildade e a caridade, a humildade do silenciar, a humildade do falar na hora certa, a humildade de não julgar, do não apontar, a humildade do se silenciar aos pés da cruz. Eu sempre digo isso, que tem muito familiar que fala assim, André, o que, que eu faço, eu preciso... É reconstruir o meu casamento. Tá bom então, então senta, procura uma direção espiritual, procura um padre, procura um casal, né? Procura o Bertaldo Ken aqui, né? Procura um, um, uma direção de como você consegue ser mais caridoso e mais humilde. Ai, André, não sei como que eu vou ser mais caridoso e mais humilde. Então morrendo porque você já está prontinha para ir para o céu, né, Bertão? Porque todo mundo pode ser mais caridoso e mais humilde. Vamos pedir a benção da morte para você. Ai, não quero morrer. Então a tua alma pode ser mais caridosa e mais humilde. Concorda comigo? Pela, tem gente falando, Ai, não sei como que eu vou ser mais humilde. Então vamos rezar agora, eu te peço, Senhor, mata ela. Tá a pessoa, prontinha. A pessoa não. Não, não. Ah, porque dentro aí tem coisa que pode mudar dentro da consciência. Pode ter certeza. Você acabou de me lembrar a história que eu vi ontem. Ah, isso aí. Você ontem? Foi? Ontem. É. Ontem eu vi a história de um, de um cara contando, né? Um, é, tava na internet, ele dizendo que apareceu lá um, um, um casal, dizendo que o cara queria separar da mulher. Hum. Ele disse, então eu vou fazer oração para essa separação hum. imediatamente, né? É. E aí ele disse que ele segurou <laughs> o cara, para o cara não fugir, e disse, senhor... Mate esse homem agora. Ele, ele prometeu no altar que era até que a morte o separe, e ele disse que quer separar. Senhor, por favor, um AVC nele agora, um <laughs> ataque cardíaco. Ontem isso? É, uma falência múltipla de órgãos para ele agora. Silenciosa. isso. Aí disse que o cara, disse não, não quero mais separado. Já era? Não, eu, tenho, eu sempre falo isso para as pessoas falam é. assim para mim, porque um dos maiores medos que as pessoas têm é o medo da morte. Por que as pessoas têm medo da morte? Porque elas sabem que o medo da morte é uma coisa que vem da alma que não está preparada para ir para o céu. Nós precisamos entender isso. A alma. Você vai pegar todos os santos, todos eles, você imaginar os santos aí, até os santos popes que você fala. Padre Pio, você quer morrer, ele vai falar agora. Vambora. no lei da morte. Tu acha que ela pediu para viver? Eu não morro, ela disse. Os pastorinhos pediram para ir para o Francisco, que já sinto. É. Seu Terezinha disse: Lu, eu não morro, também. eu não vou morrer, eu entro na vida. Toda pessoa que tem medo da morte precisa, dentro da consciência dela, fazer uma anamnésia de que tem algo que ela precisa mudar. Principalmente, vou ter que ser mais, mais, mais claro aqui: ela precisa ser perdoada por Deus ou perdoar alguém. Pode ver. Pode ver. Pode fazer essa anamnésia. Pode fazer essa anamnésia. Se você morre de medo da morte... Porque tem gente que nem dorme mais. Vocês sabem disso, né? Com medo de não acordar. Eu, hein? É, o quê, Bertal? Tem gente que nem dorme mais. Mas... Salmo 133. Eu tô eu tô... Oração da noite do peregrino. Eu tô muito longe de ser santa. Muito. Nossa Senhora. Um abismo entre mim e a santidade. Mas eu não tenho medo de morrer, não. Ah, isso é um ótimo. Não tenho medo de morrer. Eu imagino que deve ser uma maravilha. Não, não é que eu queira morrer. Ah, Mas eu isso quero é raro. Morrer. Mas eu não ser tenho raro. medo não Não tenho medo de eu... falar da morte. Se eu falar assim... Não é medo mano. Quer ir agora? Eu vou falar assim. Tem umas coisas aqui que eu preciso resolver. Não, eu também não quero. Senão a pessoa acaba se matando. Não é isso que eu tô não, falando. Não, não, tipo assim. Eu agora. André, agora, em paz agora. Vamos subir? Tá confessado? Tô. É, mas, mas tem umas coisas aqui que no coração, que tem umas mágoazinhas aqui. Entendeu? Tem uns ressentimentozinhos. É, se dá pra esperar um pouco, <laughs> né? Então. Não, eu só fico pensando nos meus filhos. Fico pensando... Ah, legal viver. Não falou do marido. É, não, porque <laughs> o marido já tá grande. O marido Vai é desenvolvido. O André, Isso. a revelação. Você, olha a revelação. Peraí, o marido sabe você, caminhar ele é oração de libertação nesse depois. momento. Liberta, senhor. Liberta, senhor. Peraí, pra né? você não ficar com o coração chagado. É. O marido. Tá, não, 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 não. Parou, tá estragando. O tá piorando. Não consegue caminhar com as próprias tá tá pernas né? <laughs> Tá piorando. tá? mais mexe, mais fede. Deixa lá. Tá piorando. <laughs> tá piorando, <laughs> tá piorando. Filhos, não, gente. Tá, é tá piorando. Vamos vamo segurar aí, que tá piorando. Então, me conta da mulher do escotocou de cigarro, que fim levou? Vou te contar. A da voodoo? Cara, a gente vai ter que marcar outro podcast. É, um a só gente é, é pouco. A gente faz, um só é pouco. Um só é pouco. É, é, é muita coisa. Não, não foi nem... Nossa Senhora. Não Se a gente for começar um a contar dos casos aqui, que foi... eu já atendi... <laughs> gente, vamos, já, vamos, vamos... Ok. Então a gente já deixa marcado e vai ter um segundo episódio não, desse podcast. Não, é... <laughs> Uma conta da mulher terror, do vai, vai ser a bilheteria, número um. Não tem problema. Eu já vivi muito isso. Eu ah. creio. A, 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 a Dona Rosa que era o nome dela, ah, falso, ah, que sim. ela não dizia o nome dela. Hum. Né? A vuduzeira lá. A Rosa com espinhos. Gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Quando eu vou num retiro fechado, 95% das vezes que eu vou no retiro fechado tem uma manifestação. 95. Eu vou no retiro fechado todo final de semana, em qualquer lugar do Brasil. 95% dos lugares que eu vou existem mas não é porque eu sou santo, não é nada disso, é porque eu recebi um bom, né, que Deus me forjou, é um ministério. Às vezes eu estou mal, destruído, isso acontece, e ali é como se o ministro de libertação ele tivesse uma graça para aquilo que está escondido vir fora para ser combatido. Claro, Deus revela para curar. Deus revela para curar e para libertar. Pra libertar né, pra vocês vocês entendem isso? Ou, né, etc., quando impõe as mãos na cabeça de alguém, ah, como é que sabe que está com o demônio? Né, as pessoas falam isso, né? Geralmente, quando impõe as mãos na cabeça de alguém, faz oração de libertação. Ou dentro de um retiro que estão fazendo. É desse jeito, ali que se incomoda. Porque se o espinho está ali dentro, ninguém quer arrancar ele, ele continua quietinho. Agora, quando vai cutucar, ele começa a sangrar. Quer fazer a pirotecnia dele, começar a gritar. Dentro dos milhões de casos que eu já atendi, essa mulher, uma vez, ela estava dentro da igreja. Não, mas ela, você não rezava na rua, qual é? Na rua, ela estava dentro da igreja, na porta da igreja. Ah. Nossa Senhora da Glória, que fica na Praça do Cesarão, ali em Santa Cruz. Uhum. Sabe na é? Igreja azul, né? O meu confessor morava lá, né? O, a pessoa que, o padre que mais me ajudou na vida, falecido Padre Eugênio, hum. né? Ele me confessava, né? Outra coisa que é muito importante você ter sempre o sacramento da confissão um dia. Pelo amor de Deus. Uma pessoa... Eu não consigo entender como é que uma pessoa não se confessa pelo menos uma vez por mês. Eu não consigo entender. Não dá. Não, eu não consigo entender. Eu não consigo entender como que a pessoa... Ou ela não sabe fazer exame de consciência, que tem isso também, né? Ou ela fica justificando nos outros, ou, ou ela acha que pecado é sexto mandamento. Ou é matar. Não. Eu não matei ninguém, eu não roubei, não então é não A pessoa acha que pecado hoje em dia é só sexto mandamento. Eu vou, eu vou perguntar pra pessoa, você é preguiçosa? Vamos começar. Todo mundo aí na internet. Sua. Então pronto. Vai isso e mais o bolo que tem que é, levar. Porque as pessoas só veem os pecados mortais, mas. É, e acabam. Os veniais vai botando para debaixo do tapete. Vai botando tudo para debaixo e, do tapete. Mas é, é, um monte de venial vai levar um mortal. É, também. É uma bola de neve. É. E aí eu tava nessa. Fui receber minha, minha, meu confessor de lá. Quando eu cheguei lá, tinha uma festa junina na igreja. Só que no meio dessa festa junina, todo mundo da festa junina não estava conseguindo armar a barraca. Porque o padre era o padre Eugênio, para mim, um santo homem, um santo homem. Uma coisa assim, um homem humilde, simples. Né? Não tem dúvida da santidade da alma dele. Só que ele não orava pelas pessoas, daquele jeito dele. Né? Só ficava mais trancado, já estava com seus 80 e poucos anos. A mulher ela estava tentando destruir a festa da igreja. Ela estava com a barraca dela encapetada na porta da igreja e o povo não entrava e saía por causa da organização da festa. Tipo, tem um portão principal lá e tem um portãozinho. E a mulher lá. E ninguém queria entrar na igreja porque a mulher tava ali. Ninguém queria entrar. Isso, tipo, quatro horas da tarde. Ah. Aí, eu já lá fui, né? Falei, pô, ah, eu vou dar mole pra essa Mas mulher. Mas ela botou uma barraca? Botou uma ba Não, ela, ela levava uns catrecos, tipo, um saco ah. com a, os... Maloquia. Vudu. É, loucura, mano. Mulher louca. E aí, ela foi levar aquilo lá. E eu falei assim, Jesus, cara... Uma coisa é a pessoa fazer o que ela quer na casa dela, na rua. Agora, num território eucarístico, o demônio não manda nada, não. Santuário, capela, igreja, na sua paróquia, o demônio não manda ali, não. O local mais, entre aspas, fácil para rezar por um demoniado é onde é um território eucarístico. Ali, meu filho, ele não se cria. Não se cria em nada, Bertão. Quando eu chego no retiro, eu já pergunto. Jesus Eucarístico tá aí? E tem uns retiros que o povo não leva, né? Tá. Tá onde o retiro? Ah, no hotel. No... Sei lá onde é. No shopping. É tipo templário, sabe? Jesus Eucarístico chegou. Ele pega a cruz, cravou. A... O território é meu. Quem manda aqui é... são os meus filhos. E eu sempre tive isso na cabeça, por viver na pele, de que a forma mais fácil claro. de fazer oração de libertação é onde... Não precisa ser dentro da capela do Santíssimo, não precisa, mas é no território onde habita a Eucaristia. Ali é tudo. Irmão, quando eu fui orar pela mulher, o Senhor falou assim para mim: não vai lá. Eu parei, eu, tudo que eu queria era de lá. A gente precisa entender que, dentro dessa mística de ser usado por Deus, você está dentro de casa, é sempre do jeito que a gente não quer. Concorda, que A gente não quer, concorda, Bertaldo. A gente não quer desse jeito, dessa hora, nesse momento. Ah, vamos construir isso, vamos esperar mais um pouquinho. Deus vem e fala, vai. Bota o pé que eu boto o chão. Ah, não tá dando. A gente fala, vai, vai, desse jeito. E a libertação também é assim. Orar pelos outros também é assim. Né? Tem vários casos que eu posso contar aqui também, bizonhos, né, etc. De situações que até na ministração a gente fala o que a gente não quer e é ali que funciona. Como a da bola bola. Deus falou para mim assim: vai na capela e ora por ela dentro da capela, que ela vai sair da igreja, e ela não vai se criar. Quando eu estava chegando nela, eu parei, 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 vai ver a ciência, dando a ciência reza por ela na capela. Vai vem revelação na Eucaristia. E eu estava estudando o documento de intercessão, que intercessão fala que tem a intercessão passiva e ativa. Né? A ativa diante de Jesus Eucarist que é a passiva que ora pelas pessoas. E que a intercessão mais poderosa que existe é a intercessão diante do Santíssimo sacramento. Não tem dúvida. Né? Não existe oração de súplica maior do que você quer rezar pelo teu filho, sai de casa, vem no Santíssimo sacramento e reza por ele ali. Céu direto. Oh, Jesus, Deus na tua frente. Teu marido tá preso de libertação, tua casa. A sua casa tá presando. Eu vou contar uma coisa da minha casa aqui. Tem tempo para falar? Tem. Uhum. Rápido. Tem tempo. Na minha casa isso aconteceu nesse santuário. O milagre que eu tenho. Aqui dentro. Tomara que eu ache a foto para mostrar. Se puder, depois eu até mostro. Eu cheguei e fui rezar na capela. Voltei, dei volta. Quando eu ajoelhei, falei: Senhor Jesus Cristo, diante do teu corpo e teu sangue, tira essa mulher de dentro da igreja, por favor. Ela tá atrapalhando a tua festa. Ela gritou. Ah! E saiu correndo. Foi Sim. Bom. Foi embora. Eu queria do meu jeito. Eu queria ir lá e orar por ela. Mas não, Deus me orientou de outra forma. O que, que aconteceu? Eu moro do lado de Santuário de Fátima, vocês sabem, né? É um vizinho de Nossa Senhora. Eu Sou o vizinho de Nossa Senhora, né? Porque para mim aqui é algo que tem muito mais disponibilidade. Não é vida de sacramento. Como eu trabalho com libertação, eu não posso fazer uma missão sem me confessar. Eu não posso. Aqui tem quatro missas por dia. Aqui tem confissão de manhã, de tarde. Aqui tem confissão fora, por exemplo. Você que trabalha, aqui não tem desculpa. É, aqui por tem... porque, é, por não tem. Porque, por exemplo, Ai, é. na minha paróquia, você que é do Rio de Janeiro está parado Na minha paróquia é de 9 às 10, só se confessa quem não trabalha. Né? De 3 às 5, aqui não. Aqui tem fora do horário de trabalho. Você chega às 6 horas. Ontem, 6h40 o padre estava atendendo. Sábado tem confissão, domingo tem confissão. E não... Aqui, gente, no Santuário de Fátima, são... não é porque eles estão aqui, não, porque isso aqui edifica a minha vida, de verdade. De verdade, isso aqui edifica a minha vida e isso aqui, para mim, é o meu instrumento para eu evangelizar. Tanto que eu vim morar aqui por causa disso. Pra você tem uma ideia? A unção de governo desse território, por causa desse carisma, dessa facilidade eu que eu, eu tenho. Eu nem sabia disso. Você eu vim tá morar aqui por causa disso. Quem me conhece é a minha família. Prazer. Eu vim morar aqui por causa disso. Porque, para mim, é mais fácil. Porque a vida é muito corrida, todo mundo sabe disso. A vida é uma correria. Então você vai pegar avião, vai pra cá, vai pra lá. Aqui é confissão toda hora, missa toda hora. Então antes eu quero o quê? Me confessar e comungar. Pronto. Prepara pregação, viaja. Aqui eu tenho mais disponibilidade. Você não precisa marcar não, gente. Aqui com o secretário de fulano, ciclano. O par tá aqui disponível, tá te esperando. Tendo gente ou não tendo gente. Difícil não ter gente, né? Porque sempre tem muita gente, né? Todo mundo já sabe, vem gente do Rio de Janeiro inteiro mas o padre sempre está aqui é, é, confessando e aí nesse trâmite né, de idas é, é, e de vindas dentro desse meu desse meu ministério eu vim alugar o um apartamento para morar aqui do lado quando eu aluguei o um apartamento eu orei e o senhor falou para mim assim é aquele apartamento eu estava com Bertaldo no dia, foi o dia que a gente se conheceu. Eu não conhecia o Bertaldo, o Bertaldo não me conhecia. Dom Roberto tinha me falado do Bertaldo, que eu tinha conhecido o Bertaldo. Eu tinha falado 20 vezes. Eu falei, não sei quem é o Bertaldo, é Dom Mas Ele não, você conhece o Bertaldo, que é o meu diretor espiritual. Várias vezes, várias vezes. Aí eu falei assim, senhor, eu preciso de uma palavra de ânimo, porque eu, moro em, eu morava em Campo Grande, sabe? E às vezes a gente fica meio complicado de sair de um lugar para o outro, sabe? É trabalhoso. O Bertaldo falou do jeito dele, né? Ele falou assim... Você tá pensando que você vai vir aqui? É amanhã, filho. Conhece, né, Kelly? É amanhã, filho. Amanhã você tá aqui, filho. Tá demorando o quê? Você vai ficar do lado de Nossa Senhora aqui? É missa? É confissão? É... Assim, aqui, aqui é top. Aqui é top. Você já tá aqui, André. Vai lá, resolve isso logo daquele jeito. Eu falei, caraca, era tudo que eu precisava. Alguém ouvindo. pra falar um dado, 10 Vai. Não, dá é, um... é, é, resolve logo. Corda pra vida. Bertoldo Porque a polérico, gente é assim não. com os outros, mas, não, mas às vezes a gente precisa de um ser humano igual o carro velho. Né? Só funciona no tranco. Não, olhando o Bertardo Negra, não, não, tô transmitindo aqui. Isso, não, você já ligou, já tá lá. E ele, tipo assim, tranquilo, já tá aqui. Eu falei assim: liguei pro cara e falei, eu quero alugar o um apartamento. Eu só preciso, né? Porque Deus já tinha me falado pra ir. Então, eu só preciso ver o apartamento. Eu não tinha visto. Eu tinha visto o local do apartamento. Cheguei, o cara pra alugar o apartamento. Comecei a orar dentro do apartamento, assim, baixinho. Primeiro, olha que loucura que o cara fez. O cara marcou três entrevistas para três pessoas alugarem no mesmo horário. <laughs> para vocês se estapearem. Mas, é meu, é, mas, é meu. Tipo coisa, isso acontece quem trabalha com libertação, porque é pode testar da paciência. Três horas da tarde. Quando eu cheguei lá, cinco para as três, tinha três pessoas no portão. E minha mãe, comigo. Né? Minha mãe é intercessora por excelência. Ele queria ver quem é que tinha cara que pagar. Sabe o que ele falou? Que ele sempre aluga imóvel e ele marca com várias pessoas e nunca aconteceu de chegar mais de um no mesmo lugar. As pessoas furam, aí ele cansou. Hoje eu virei até amigo dele. Aí ah, ele... é porque as pessoas furam. Acho que ele é. queria ver uma disputa do... Não, ele falou assim: ah, eu marco com tanta gente e não tem aluguel, <laughs> então eu já vou marcar com três, que a chance de ter um é maior. Aí eu cheguei lá, os três estavam tá? lá. Aí eu sentei, fiquei quieto, fiquei rezando, fiquei rezando, fiquei rezando. Que é rezando entrei na casa, rezei é sempre assim, quando tem alguma coisa 99% das vezes Jesus me revela que tem problema ali dentro eu orei, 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 eu falei, irmão, eu quero assim, de olho fechado, minha mãe do lado minha mãe me conhece, lógico, mãe eu quero alugar esse local aqui, mas esse local aqui é consagrado ao diabo ele, o quê? ele é evangélico o quê? eu falei assim não! eu falei, irmão presta atenção minha mãe já olhou assim, caraca, minha mãe já sabe que lá vem <laughs> minha mãe fa... minha... gente, minha mãe fala assim, não andem com meu filho que é problema, sério, minha mãe, minha mãe fala isso gente, para de andar com o André, o povo que vai conversar com ela é problema eu falei, irmão, esse lugar aqui tá consagrado pelo diabo, tem vários pactos aqui dentro, aí ele falou não tem como, eu sou evangélico aí, ah, é? não tem como não, comecei a orar ora em línguas bem baixinho né, eu vou, vem Espírito Santo, me revela me revela, levantei, eu falei, mãe Vai na varanda. O apartamento é do lado de Fátima. Quando eu cheguei na varanda, tinha um monte de objeto escrito: demônio caveira, não sei o que é caveira, que pulseira, é isso? fita, é, é, bonecos, brinquedos. Minha mãe tirando tudo. E ele tomando... aí ele tomou um susto, né? O cara: Não, mas o pastor veio aqui! E já deu a benção. Eu falei, ele deu a benção, mas ele não tirou os catrecos. Você tá dizendo, tem que tirar, meu filho. <laughs> e que adianta? Bertaldo, a gente começou a tirar os objetos, né? Os e benefícios. os outros, outros futuros locatários olhando aqui? Não, aquilo ali é. foi todo mundo embora. Ah, e quando... Todo mundo viu, falou, foi embora, ficou eu, ele... Aí, você, aí que você disse que o que apartamento Eu falei, usava... eu, vou, eu vou alugar isso aqui, mas isso aqui é consagrado ao diabo. Eu vou alugar isso aqui, mas isso aqui é consagrado do diabo. Aí eu comecei a orar, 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 orar. Deus falou assim pra mim: tem um malefício aqui dentro do sofá. E o cara tinha um sofá e ele queria porque ele queria deixar os móveis dele lá. Não, o móvel vai ficar aqui, porque esse sofá foi não sei quantos mil, esse espelho é do tempo que o Dondon jogava no andar aí, se tirar daqui vai quebrar tudo. Eu falei, eu não aluco nada aqui dentro. Móvel nenhum. Inclusive, tem um pacto satânico dentro do teu sofá. E ele já... O, o cara tava quase fartando, né? O Alisson. <laughs> fiz a amizade dele. Ele muito engraçado. Ele... André, o que, que eu tenho que fazer pra tirar isso daqui? Ele já acreditou. Porque quando ele viu o primeiro, o que, que tem mais? Vambora, a gente tira tudo. Porque ele topou tudo. <laughs> topou tudo. Minha mãe olhando, minha mãe... Ele meu... queria que você passasse a ser conselheiro de apartamentos. Meu você. irmão! E o dono proprietário já me ligou lá de Portugal para rezar pela família dele. Que não sei o quê, que não sei o quê. Irmão... Quando abriu o sofá, tinha um malefício, um objeto satânico dentro do sofá. Ah, mas as pessoas fazem mesmo. É. Escondido! Dentro do sofá. Um sofá que divide em três assim, vira uma cama, ele tirou tudo, falou que jogou fora, etc. Tinha problema na casa inteira. Fui morar ali. Fui morar ali, fui morar ali. Comecei a ver coisa pra lá e pra cá, ver coisa pra lá e pra cá, ver problema pra lá e pra Pô, cá. Mas depois que você viu que o negócio tava todo empechado sem nada. Mas teu irmão, eu ir. Ah, então tá confirmou bom. Confirmou né? pela boca do é. vosso servo. Eu falei, ô, oh, medo, <laughs> nada. Medo de combate, nada. Eu lembro do Bernardo tu nem lembra, né? Vambora, tá demorando muito! É assim, Kenneth. É, né? Também. É, tipo, não, não, tudo. vambora, ó! Vambora, assim, assim mesmo, não, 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 vambora. Assim é, a vida é uma só, meu filho. É. Oh, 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 é. Desperta do é. que dorme. É Tem que ser a palavra dele. Desperta do é. que dorme. Desperta do que dorme. Vambora, vambora. Total do total. Não, aí é. eu fui. Não, hum. eu só fui. Eu falo misericórdia. ali quando ele tá andando lá na frente, vambora. Vamos. Eu falo, caraca, eu tô igual uma gueixa aqui atrás. Vocês tão vendo aí. aqui o negócio. Ele, eu já, <laughs> já entrei, já, não, tá bom, Bertão. Já tomei posse. Não, eu tava precisando do empurrão. Não, nossa senhora usou o pra me dar um empurrão. Eu pedi a ela uma confirmação, ela usou o pastorinho dela. Bora, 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 maluco, bora, maluco. Uh. Desse jeito. Aí ele. Não tem jeito. Você não pode falar nada. Tudo que você falar vai ser usado contra é, você nesse é momento. Eu não falei nada. Não pode, irmão, Você vai lá, é só amém. Aí eu joguei tudo fora. Ih, filho, o cara me ligou, o proprietário me ligou. Não, eu quero te vender. Eu falei, não, agora eu quero comprar quero comprar apartamento. O Padre Renato, daqui pegou o ritual de exorcismo, foi lá, ministrou o completo, né? Ele ministrou o ritual, né? E tudo bem. Aí começou a libertação, e aí eu falei assim: "Padre, eu ainda tô tendo problema na minha casa". André, aí ele André, tem dois problemas na tua casa. É o qual? Um não vai ser solucionado. Por quê? o qual? Primeiro o, o, o que não vai ser solucionado é você, que o demônio odeia. Então, onde você estiver, em volta de tu, a chance de perturbação é muito grande. Então, não é isso, não. Eu falei, não é. Não. Não é, isso. É. não é isso. Não é isso. Não é isso. Não é isso. Ele ministrou. Eu falei assim: vou fazer a novela eucarística de libertação. Os nove dias com o propósito da santificação da minha casa no santuário, nove missas consecutivas. Geralmente eu participo quatro da tarde, não é? Que tem a missa aqui, Sim, quatro da seis. tarde eu que é lá na. No... Tem, tem que ser nove dias ou pode ser quatro missas num dia e cinco no outro? Não, nove Ai, dias. É Nove, <laughs> dias. nove <laughs> dias. Aí o fulano tá falando assim: ah, mas eu quero fazer a novena eucarística, mas eu trabalho. O dia que você trabalha, é válido você não fazer, porque tem um, uma coisa ali, mas não é preguiça. Não, uma mas aí tem missa às seis horas da manhã, querido. Aqui, aqui pode, tem. mas lá aqui. Mas isso aqui pega o mundo inteiro. Seis da manhã. Aqui. Mas aqui pega. Mas aí. Os... Mas então a pessoa procura uma paróquia que tem seis horas da manhã tá, pra fazer. tem 10, lugar, 12. por exemplo. Gente, se esforça. Quer o um milagre? Tem lugar que não tem missa, mas gente. Mas olha só. A pessoa é, quer verdade. o milagre, mas não quer o esforço também? Tem lugar que não tem missa. Por exemplo, é. três da tarde tem lugar que não tem missa. É. Tem lugar que não tem missa é, sábado de manhã. É verdade. É, de, muito lugar. É verdade, não é. tem missa. A missa do. Tem paróquia, é, locais que não tem missa sábado de manhã. Então a pessoa quer fazer do, do dia, ela não tem que. Eu, quando eu fazia a novena eucarística, né, quando eu, eu morava em outros lugares, eu vinha para cá comungar sábado de manhã. Né? Porque aqui tem, lógico, missa direto. Mas, enfim, a pessoa vai mediante aquilo que ela pode. Ah, terça-feira não tem missa na minha região. Deus vai me castigar? Não, Deus sabe que não tem, então você vai fazer. Ou né? você procura na região vizinha. É, mas se puder, né, quem Se né? puder. O cara trabalha claro. tipo, de 8 às tudo 5, ele, a missa é 7, ele não consegue se locomover, pule esse bem. dia e vai a outra. No último dia, o padre tava celebrando. É, porque é um impedimento de não ter. Não é, Deus sabe, tem. Deus conhece tudo. Deus sabe se é preguiça ah. ou se é realmente a pessoa tem vai, impedimento. Aí Pronto. o padre estava celebrando e... Pela minha casa, quando ele levantou a patena. Quando eu cheguei em casa, a porta da minha casa tá marcada com uma cruz. Sozinha. Tem uma cruz. Visível. Você pode ir lá. Sai daqui e vai lá. Tem uma cruz, assim, visível, na porta da minha casa. 100% visível. Você sai daqui, tem foto e tal. Tem uma cruz, tipo manchada de sangue na porta da minha casa. Eu mandei pro bispo que me acompanha, o bispo André. Isso é milagre, eu falei, amém. Cutuquei, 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 e não saiu. Depois que eu fiz os nove dias de comunhão pela minha casa, no nono dia aconteceu isso. Nunca mais tive perturbação nenhuma, zero. Mas tem um milagre. Mas ali. Você via gente andando? Não, eu via, sentia. É, eu tenho essa sensibilidade, não, não me exponho muito, mas geralmente quando eu estou do lado de pessoas, eu, eu, o ambiente muda. É como se, sei lá, a gente sente o ar pesado, sabe? A gente sente o olho da pessoa pesada, o olho pesa, a pupila dela, uhum. antes dela gritar, se esbofetear, é como se ela fosse apertada, ela se oprime. Não, mas na sua casa. Eu sentia? Sem ninguém. Sentia arrepio, né? né? A, vexação, né por exemplo assim né de, de, de... devulto devulto acordar tendo um pesadelo é... escutar barulho de coisa gritando tem gente dentro de casa e escutar coisa isso é muito natural né? é normal natural não é né Ah, em casas infestadas é né é. em casas infestadas é é muito natural você vai numa casa infestada tirar é, e territórios infestados né? e nesses nove dias que você fez a novena não houve um combate durante a novena então, eu tive muito pesadelo. Muito. Né? É, um, é um ponto muito importante eu falar aqui. Porque o sonho, quando Deus fala, é claro. Deus não é uma voz confusa. Deus é uma voz clara. Se você tiver um sonho, essa voz vem clara. É uma ordem a voz de Deus. Porque tem muita gente que faz da interpretação do sonho uma superstição. E toda superstição é um pacto com Satanás. Da pequena, da minúscula, a maior, que é algo que vai contra o dom da fé. E eu atendo diversas pessoas que falam: Ai, André, sonhei com cobra. O que, que isso significa? Mas não no intuito, mas no intuito de curiosidade, de superstição. As pessoas fazem do sonho, até o campus da imaginação, a gente pega as cadeias mentais, o inconsciente, o consciente, a pessoa vê, vê filme de terror. Vai sonhar com gente matando ela, fica 15 dias mandando mensagem no meu Instagram, estou mal, me reza por mim, me liberta. Não. É a tua mente que está reproduzindo. Quando Deus ele fala, vocês precisam entender uma coisa que está dentro de casa. A voz de Deus ela é clara. Clara, não é uma voz confusa. Simples. Está confuso, não dê bope. Aprenda a dizer não para os fantasmas da tua mente. E aprenda a dizer não. Isso é muito importante para o demônio, sabe por quê? Porque o dom por excelência que todo mundo precisa ter, Bertaldo, Kenya e André, e todos os católicos é uma coisa chamada discernimento dos espíritos. Uma vez eu estava pregando um congresso em São Paulo. Olha isso, Bertaldo. Tem três tipos de pessoas. Tudo é demônio. Não, tem dois tipos de pessoas. Tudo é demônio. Três, perdão. Tudo é demônio. Nada é demônio. E a pessoa com discernimento. É diferente. Tem gente que tudo é demônio, tem gente que nada é demônio e tem gente que tem a palavra discernimento. Fui pregar um congresso em São Paulo. Tinha 300 pessoas no local, estava igual uma lata de sardinha, uma igreja pequenininha. E aí eu fui rezar, o coordenador do, do, do movimento falou assim: não vamos fazer. Deus botou no meu coração, porque tem uma história também que o povo fala, Deus falou e às vezes não é bem assim, né? Que tem que fazer para 300 pessoas, todo mundo obedeceu. Ficaram 500 pessoas do lado de fora. O encontro de libertação. Libertação é uma coisa urgente. Amém? É, é, é um... Tu tá prezando de libertação, imagina, Bertaldo, daqui a mês que vem, você me atende? Não, isso que eu não entendo. Fulano tá, tá com vontade de se matar. Daqui a dois meses eu te atendo. Porque a carência que o Bertaldo disse de ministro de libertação é muito grande. É muito grande. A gente não sabe nem a que recorrer. É. Não tem. É, eu, eu, eu disse para Kenia uma vez, eu acho que deveria ter um padre exorcista pro paróquia no Rio de Janeiro. Cada paróquia. Eu, eu conversei ser. com o Dom Rani e foi instituído auxiliares. Uma vez eu conversei com o cardeal, o cardeal, ele me recebeu sempre, né? Como sempre, nosso excelente pastor. Né, e instituí-los aí também para auxiliar. E tem, eu, acho que, é, os auxiliares, né? Mas, por exemplo, tem diocese que não tem nenhum. É verdade. Nenhum? E eu já tenho de casos de possessão de diocese, que não tem exorcista. Nenhum. Enfim. E o que, que acontece? No meio desse Lé, com no meio desse desse dessa urgência dessa apelação a libertação Bertaldo a pessoa quando ela não consegue ter resposta da igreja muitas das vezes por urgência que ela vai procurar esses casos ela vai se meter com aquilo que não deve que não deve tô São sabendo muitos. oi tô sabendo tá sabendo que você já atendeu pessoas que foram para para lugares contaminados Bertaldo imagina né Quantos? E a pessoa, nesse momento que eu estava pregando, né, dentro desse discernimento dos espíritos, o cara falou: não, não pode chegar aqui, não pode entrar. Por quê? Porque já lotou. Tudo bem. Eu estava pregando o retiro, caiu uma telha do meu lado. Gente, aconteceu muita manifestação no retiro. Muita gente lá, muito problema. A cozinha, o povo dentro do retiro estava quase um matando o outro. Estava uma confusão, um estresse. É porque. É, não basta servir, tem que orar. E não basta orar, tem que servir. Ora, et labora. Tá aqui o osso de São Bento, a relíquia, de primeiro grau. A gente precisa entender que todo servir é bendito, mas o, o servir começa espiritualmente, invisivelmente na vida de oração. Se o cara vai servir na cozinha e não orar, é brecha. É verdade. Se o cara ele, ele vai servir no acolhimento e não orar, é brecha. É, e acorda corda arrebenta para lado mais fraco. É ali que, vai, que o freio não sei, a seta vinha ali, no lugar mais fraco. Tem um, uma pessoa com um malefício, o padre Rufusinha na Canção Nova. Tinha uma pessoa com um demônio quieta. Olha que loucura. Quieta. Ela chegava na Canção Nova. Um milhão gritando. Ele falava, o demônio está ali. A pessoa quieta. Porque as pessoas que estavam em brecha, que é o pecado, que não se confessa, não comunga, não jejua, não reza texto, vive com preguiça, etc. Ela estava suscetível a receber ataques. Naquele momento, caiu do meu lado, Kenny. Do meu lado. Aí chegou a galera. É o demônio. Quer é matar o André. E eu fiquei estranho. Eu falei, cara, o demônio quer me matar? Derrubou uma telha. 90% falou para mim assim: o demônio quer te matar. 10% cético falou assim: não teve manutenção. Cara, eu tô dentro de um podcast lindo, maravilhoso. Como é que vai cair essa luz aqui agora? Tá tudo, né? Por excelência aqui, uma obra por excelência. Lindo aqui, maravilhoso. Eu fui pra capela rezar. Kenny, Deus falou para mim assim, eu derrubei a telha para abrir o coração de pedra do coordenador e entender que o ano que vem não quero 300, eu quero mil pessoas aqui dentro. Aí eu chamei ele no canto e disse isso, e ele começou a chorar e tal, pediu perdão, disse que estava sendo orgulhoso. né? Funcionou. Só que no meio disso tudo, a gente precisa entender que tem ataques que Deus permite que aconteça para ele triunfar a glória dele, Bertão. Pelo ele triunfar, Kenner. Tem malefícios que as pessoas elas recebem na vida é para acordar é tipo, um desperta do que dormes. É eu derrubei a telha para vocês entenderem que o dono desse retiro sou eu. Então eu quero mil filhos meus aqui. Né? Aí quando eu falei isso, foi uma explosão. Depois ele contou para todo mundo. As pessoas precisam entender isso. O mal ele nunca quer se revelar. Nunca. A vontade dele é ser igual um mineiro. Sabe o que é mineiro, come quieto e come sempre. Não tem um ditado nessa é. que ele vem nas que beiradas que é e quietinho e vai conquistando as coisas. Quietinho, ele é mineiro, ele é quietinho, ele vai ó conquistando o campo. Ele não quer aparecer. Se ele quer aparecer, se ele apareceu é porque Deus está combatendo ele. Enquanto ele está quieto, amém. É por isso que acontece muitas vezes um problema em casa, um problema na família, uma enfermidade. Você vai ver. Fulano descobriu que está com câncer. Família toda não reza. Agora todo mundo vamos rezar. Fulano descobriu que o filho está doente. Vamos peregrinar. Vamos para a tarde com Maria. Mas agora está tudo bem. Dinheiro está bom. Bolso está cheio. O povo faz Deus de garçom. Aí o que acontece? Deus pega o espinho na carne, aperta para tirar um bem maior. Porque a glória de Deus. Não é a glória da terra, é a glória da eternidade, da alma. E você que tá ouvindo para de... aí, Deus, ele move montanhas para salvar a sua alma. Deus ele vai tentar de todos os jeitos, ele não dorme, nem cochila, 24 horas bolando uma armadilha de amor para te salvar. Verdade. Agora, o que que ele vai fazer com isso? Só Cabe ele, ele sabe. Cabelo muito bem. É, olha. Porque, que, como é que as pessoas acompanham o André, o Gerados É porque cruz. ninguém sabe que é André Prazeres, né? É, o André meu, nome é, é meu, meu nome é André Prazeres Nunes. Vai me acompanhar. No né? Instagram. No Instagram, a gente tem, tem feito O seu de... arroba é André Gerados na Cruz. Tudo junto. Então... Arroba André Gerados na Cruz. E ali você faz orações periódicas. Você que... tem live todo dia? Eu faço live geralmente novena e paro geralmente 22 horas, a gente reza o terço clamando por libertação, né? 22 horas a gente reza o terço. Faz de casa. Oi? Por enquanto. 22 horas horário de Brasília. Para quem Já tá vendo, ó, mas... tem gente vendo de outros locais, mas é 22 horas ah. horário de Brasília. 22 horas. Horário... Depois fica salvo lá ou não? Você Não fica salvo algumas é. lives, algumas só. E o povo que me acompanha, que eu vou divulgar para todo mundo depois, de vocês é tarde com Maria? Tarde com Maria. Faço. Não, produtora.ânima. Do podcast é da Anima. Da Anima. Produtora.ânima. É, quando. Vai marcar que você, vêm. fica tranquilo. É. Produtora. É. E o que acontece? Eu tenho Aqui, ó. Produtora. Uau, lindo. Tá Anima, aqui, ó. Tá, tá aí, tá aí. Aqui, aí tá o você tá vendo? É porque vai. tá o YouTube e aqui tá o. Eu tenho Anima. feito retiros em alguns lugares do Brasil. Por exemplo, eu vou fazer um agora em Aparecida. Eu tô sabendo, eu vi. 30 de setembro, né? Não sei se quando você vê isso vai ter vaga ainda, porque só comporta treze. Não, você vai ver isso logo. O povo? É. Não, tipo, metade das vagas já foram, mas o povo vai ver logo. Quantas vagas são? 350. É pouco também. Deve ser boa, vai muito, né? Não, não, porque vai ser onde lá? Vai ser no. no ali no Padre Vito Coelho? Não sei onde é, não. Ali não tem a aparecida, a Basílica, ali tem é. um. Tem um. Tem tipo um estádiozinho de futebol, já viu? Ah, sei. Ali embaixo tem salas. Ah, por que não fez no estádio? Ah, porque não sabia que ia dar isso tudo de gente. A gente fez para 350. A gente, o, o próximo pode ser para mil. Aí, ah, igual né? Opa! Esse a gente fez para 350. Já tem 50% das vagas. A gente começou semana passada. Acho que já tem sei lá, quase 200 inscritos. E como é que a pessoa ajuda financeiramente a sua missão? Então, hoje nós temos alguns irmãos que, que não trabalham, né? Que me ajudam na obra, Um deles é, por exemplo, Marcelo, a gente sai. Hoje eu tenho comunhão com uma comunidade que vocês devem conhecer, que é a Aliança de Misericórdia. Sim. né Então, a gente tem feito trabalhos auxiliando algumas comunidades, né? Um bispo amigo meu me deu essa direção. Então, tem algumas pessoas que não trabalham, né? Então, a gente vende produtos. Elas não trabalham, mas elas são missionárias. Não trabalham, que eu digo, de carteira assinada, Isso. por exemplo. Elas okay. são missionárias e que vivem né? da obra, né? das doações, daquilo que as pessoas fazem, dos nossos produtos, da nossa venda, do nosso bazar, né? Dos nossos cursos, das próprias lives, né? Então, e a gente tem um retorno financeiro né? para que essas pessoas. Tem, tem, tem pessoas que eu acredito que tenham chamado também para viver disso, né? como o Marcelo. Só que hoje em dia, se você quiser se alistar. Na minha comunidade, fazer a experiência, né, você vai ter que mex... gostar de mexer com capeta, né? é <laughs> Tô brincando. Bom, como é que eu faço para ser do Geraldo na Cruz? Hoje em dia, que foi discernido, a primeira coisa é se sentiu um chamado para trabalhar com libertação. Mas, olha, a, a melhor coisa que tem, assim, a pessoa diz assim: ah, eu, eu me senti chamado para a toca de Assis. Eu tô com um grande chamado, então tá bem. Então vamos começar. Você já entra hoje e vamos começar a dar banho e mendigo. É isso aí pronto você passou ali um mês dando banho disse, gostou gostou é isso aí é pro gerados. olha meu filho é oração de libertação Jejum, todo final de semana todo isso final aí. de semana é Fátima tem mais um monte ah, de coisa que eu não aqui. quero eu quero ser da tarde com Maria não quero rezar o rosário ah, Pô, não tá, não. tá ótimo então no, nos vemos em outro momento é isso aí, é, não, não, tem não tem como e, e a pessoa pode se ela entrar no teu Instagram ela vê como ajudar tem ali... ela tem só nas lives né o... a nossa ajuda é mais, mais ajuda a nossa grande fonte de missão. Ah, Por que são... você não salva um pix no seu destaque? Eu vou fazer isso. É, Deixa um, um destaque, um pix, bota um destaque. Até é, porque o, tipo o, Ma como, o Marcelo está administrando ajudar, é isso. Como um ajudar o negócio desse, Se você entendeu? quiser fazer a inscrição para o retiro, também ajudar. Mas, o mas no... também, se você, na sua live, não quiser botar o seu pix, você pode botar o nosso. Ah, hum. Também é tem o pão de Fátima, né? De Fátima. É isso aí, pô. Eu gente. posso lhe dar o nosso pix. Você coloca lá na sua live, A gente Mas olha recebe. só, eu deixo como dica. Salva no teu destaque, da tua página ali... Uma forma da pessoa ajudar, um como ajudar, claro, deixar lá no destaque. Então, ali, não, é, isso, isso aí. É um negócio missionário que ninguém vai ajudar. Não, isso é verdade, porque ali eu preciso botar. Como o Marcelo ele tem mais disponibilidade agora, ele é tipo uma das estruturas, né? Sabe? Então, então Marcelo, ali, por favor. Marcelo, Marcelo por vai, favor, coloque seu nome ali, seu telefone, que ele, ele faz a triagem, o Marcelo. Não, não, mas eu digo. Não, peraí, pix. você não tá entendendo. Pra pessoa, eu tô falando pra pessoa doar financeiramente, então, uma precisa A gente já chamar. faz uma, uma página logo com tudo isso né? tem vou que botar ter vou botar por favor o número nos ajudem do PIX, o, o contato agora e a pessoa que quer uma oração de libertação até como é até que faz porque isso? a gente não para pregar Sim. nada nunca nunca nem a gente né nem vo... por exemplo a gente vai fazer e se a gente é chamado muitas vezes a fazer missão em territórios por exemplo eu vou numa paróquia agora que a é paróquia dentro de uma comunidade em São Paulo e não tem possibilidade de pagar a passagem então, por exemplo, vai eu e mais uma pessoa. Então, o gasto para ir e vir, é sério, a gente dá tipo 3 mil reais. 3.500 mil e reais. Tem missionários que querem fazer isso. As pessoas não têm noção é né? do quanto se gasta hoje em não, dia. Tem a passagem, tem a hospedagem, tem a. 15 reais uma água no aeroporto? É, exatamente. É beber a água, a comida, tem tanta coisa que tem que prover. Então, gente. você que puder, nos ajude, por favor, porque você é. vai estar nos ajudando Mas pra a ajudar. Mas para você tem que botar o seu para lá. Não, favor. tomei posse. Eu vou colocar. Amém. Muito Palavra bem. E muito quem bem, quiser bem. receber uma oração de libertação? É isso. Como é que faz? Ele ficou pensando. O... Segue não. no Instagram, anda lá. Ó. É tipo assim, hoje a gente não consegue atender todo mundo, impossível. Por exemplo, eu recebo sei lá duas mil mensagens por dia e gente com problema, mil, duas é muita gente com problema. Você vai ter que ter alguém fazendo. Eu uma tenho o Marcelo que me ajuda, é. tenho pessoas, eu tenho. Mas por que você não atende num local e essas pessoas vêm a esse local? Porque esse local precisa ser eucarístico. Entendi. Senão não tem defesa. Porque todos os retiros que eu faço, eu faço retiros em lugares eucarísticos. Senão eu entro e saio pior do que a pessoa que pediu. É verdade. Pior ao cubo. É verdade. Ao, eu já fiz isso. Ah, já tentar ah, já fiz. Se não tem a eucaristia. Já fiz e me lasquei. Já fiz e me estrupiei todo. O último, eu tive uma urticária crônica, ferida dos pés e a cabeça durante três meses. É, então a gente tem que pedir a Deus. Numa novena eucarística para arrumar um local para você. E nas, nos 10? É nove, isso. Nas dez Nós só precisamos de uma salinha com nada para quebrar. <laughs> não dá uma salinha para não dar, não. É você gente. tem que ser tipo o padre Nelson. Não não é na igreja de eu. Santana. Tem tanta gente precisando de oração. Né? Eu sei disso. É. Eu sei disso. Quando a gente perdeu o Frei Inocêncio, perdeu o padre Nelson, e mais uns dois ou três, não sobrou ninguém. Tá lá o Giovanni. Mas o Giovanni hoje Coitado, ele tá, tá, tá num trabalho administrativo. E ele tem de. Gente, eu fui na missa com ele. Coitado do leva... Padre Giovanni. Essa mulher que ela comeu feto, eu levei ela. Não, eu vou. Gente, vocês não. <laughs> a mulher comeu um feto, gente, misericórdia. Eu não levei ela. Desculpa, eu errei. Eu fui ah. levar um caso pro Padre Giovanni atender. Ele fazia uma missa de São Miguel. Não tava dando. Tava muito pesado. E aí, eu levei a mulher, eu tipo, pegava uma senha e ele, ele, com todo carinho, com toda paciência, ele. Usava da imposição de mãos em todas as pessoas. Gente, ele saía de lá às três da manhã. Não sei como que ele aguentava. Era muita gente. Na fila, eu já ouvia gritos e gritos. Não era um, não. Vários gritos. Era muita gente. A pessoa ia lá, ele orava, pegava os freios, né? Botavam numa sala, ele atendia depois. A Patrícia, que me dá autorização, ela estava na fila. E aí, eu tinha atendido ela com outro padre, que na época tinha provisão para realizar o exorcismo. A Patrícia falou assim: "André, eu quero te contar meu testemunho". Aí ela falou assim: "É". Eu falei assim: "O quê?". Não, eu tava com 14 príncipes demoníacos na minha alma. Agora eu só tô com quatro. Jesus. <laughs> eu vou me libertar, mas numa felicidade. Numa felicidade. E Bertaldo, o tempo que eu fiquei ali, eu falei assim: "Gente, eu tenho que rezar muito pelo Padre Giovanni, porque o que tem de gente no Rio de Janeiro, gente, se já fosse receptiva Sepetiba ah. é o bairro onde tem mais ocultismo no mundo inteiro. Mentira, sério? sério? O quê? Eu não sabia disso. Mais que mais em que mais um qualquer lugar que você imaginar. É? Qualquer lugar que você imaginar. Não tem nada igual Rio de Janeiro, irmão. Nada, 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 nada. Ainda tem uma mística que eu vou causar uma polêmica aqui. Por quê? Eu prego no Brasil inteiro, inteiro, em todos os lugares que eu vou. Fora do Rio de Janeiro tem grupos de oração cheios. No Rio de Janeiro não tem nenhum? Pois é. Verdade. Esvaziou mesmo. Esvaziou. Né? Esvaziou. Dois. Tá Esvaziou mesmo. E nós, nós somos oriundos de grupos de oração. Eu vou. Eu, em vários lugares do Brasil eu vou. É isso, né? Coisa louca. Se isso não é demoníaco, me diga o que, que é. Não sei. Porque ali é o povo recebe oração, recebe formação de combate espiritual. É. Quem tem problemas extraordinários vai lá e recebe uma palavra Exato. que é voltado para isso. Exatamente. Como o Bertal disse, tem seminários, é. não tem nenhum. Nenhum. Me mostre um que toda semana, sei lá, não tem. vai Ligou tudo. 70, 100 não pessoas. Tem. Talvez lá o, o Padre o padre José, na, no Meia, na, na Nossa Senhora de Fátima, é a Rainha dos Anjos, lá. Então só rua, tem lá? Na Rua Adriano. Só se estiver só lá. É lá. Eu o padre não, conheço. José. O padre José. não conheço. Não conheço. Não é. conheço a paróquia lá. lá. Não, padre Mas Antônio será José. que ele tem grupo de Tem, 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 tem. Mas estamos falando de um, já tinha centenas e centenas, centenas e centenas. Centenas Acabou tudo. Ninguém sabe mais onde é que está. Não sei. Renovação carismática no Rio de Janeiro bingou. Não, é. Qualquer. Assim, não é só um problema da renovação. Tanto a renovação, todos os movimentos carismáticos. Porque nós temos novas comunidades. Grandes. Expressões de novas comunidades. Mas quando a gente vai falar que vai se reunir uma vez por semana o povo para orar pedindo o Espírito Santo, não tem lugar nenhum do Rio lugar nenhum a gente não entende isso não consegue entender eu vou em Minas Gerais eu tenho paróquia em Minas Gerais tem grupo de oração todo dia segunda é para mulheres terça é para homens quarta é para as famílias quinta é geral e é todo dia cheio eu fui pregar no grupo de oração do amigo meu em São Paulo toda semana dá 5 mil pessoas dentro do interior dentro do interior eu fui pregar no grupo de oração do amigo meu em Presidente Prudente toda semana da três mil pessoas ou seja no Maranhão no Nordeste tem um amigo meu o nome dele é Teto Teto Fonseca. Ele faz terço na rua. Dá, no mínimo, cinco mil pessoas. Todos os dias. Teto Fonseca. Ele pega. O padre Duarte Lara, que é exorcista de Lamego, Sim. Né? ele orou pelo teto, lá em Lamego, amigo meu, teto. E ele deu uma ordem que o teto ia usar do carisma dele para expulsar todos os demônios territoriais do Nordeste. Ia fazer terço na rua. Todo dia ele faz um terço. Com duas, três, quatro, cinco, seis, seis. Tem um amigo meu, o padre Fabrício. Ele faz a maior missa. Do Brasil, vai acontecer agora. Ele até me chamou, mas eu não tive data para ele, porque eu tô pregando outro retiro. A missa dele dá 80 mil pessoas na rua. Nossa. Ele fecha a cidade. Aonde é isso? O bairro. É lá no Nordeste. A gente tem em Minas, a gente tem no sul. No sul a gente tem. A gente tem em Brasília. Tem do padre Moacir, amigo meu, grupo de oração. Tem todos os lugares. São Paulo, então, nem se fala. A gente tem tudo que é buraco. E aqui Nossa no Rio. Nova, né? Aqui no Rio não tem nenhuma. Eu, eu não consigo é entender o que, que é isso. Tem é. eu. Hã? Nem eu. Que, que não seja algo demoníaco. Nem eu. Não pode ser. E o um local que foi plantado por Padre Jonas, que deixou um é, rio é, de água é. viva lotado no Maracanãzinho. Assim, é uma coisa grande, mas nem aquilo, Bertal, tipo um grupo de oração, tipo parocas maravilhosas, gigantes, com 100 Não, Então, Copacabana, minha paróquia de origem. Grupo um pastor, duas mil pessoas de tarde, duas mil de noite. Não tem. E agora? Não tem trinta. 30. E o que fazer? Não sei. Ninguém sabe. Vou fazer só a minha parte, que já é a que eu posso. É. Mas isso é um povo que. Eu tenho visto isso. A quem recorrer? Porque, tipo assim, Tá escrito na rua: Vem aqui que eu resolvo teus problemas. Já viu cartaz na rua uhum. de ocultismo? Já viu? Liga para mim. Não sei o que, Cabe com o seu sofrimento. Trago o, o amado entre não está escrito assim, aonde eu posso procurar é, é, problema espiritual dentro da igreja. Não está. É. Não está escrito. É, eu não sei. Temos que pensar nisso daí. Tem que pensar, tem que fazer alguma coisa. Pensar porque, e. Por... e eu não sou eu não sou a pessoa mais indicada para. Eu não sou. Tu não é misto de libertação, né? Nem, nem misto de libertação e, e, enfim, nem sou bispo, né? Então, não. Assim, assim eu... é porque isso compete também, não a ele, mas a. Pessoas normais, como nós. Por exemplo, o Dom anime me falou isso. Isso eu posso dizer aqui em público. A chave da libertação é a intercessão. A gente vai ver, Bertaldo, os vídeos do padre Gabriel Amor, tem um documentário na Netflix? Tem? Como é que tem. chama? Ah, não sei, se você botar padre Gabriel Amor, aparece. O padre, aqui, a gente tinha uma, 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 uma loucura de atender casos de libertação em dupla. Você viu? Ah, o padre Gabriel Amor, exorcista ordenado por São João Paulo II, um dos maiores especialistas, ele, quando ele atendia a casa de libertação, ele atendia com uma equipe. Era ele, três padres, cinco diáconos, dez freiras e cinquenta leigos. 87 pessoas. Ela 87 dizia. pessoas para atender uma. Porque é o poder da intercessão. Uhum. Eu acho que o que mais falta. Né, porque por, Vou dar um exemplo. Enquanto o, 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 o ministro ordinário. Por exemplo, o, o padre Giovanni, ele atende, o padre Giovanni tem uma comunidade. Uhum. Ele tem uma sala com um monte de... Isso é algo sobrenatural, não é ele, carreira solo, levando fardo e caindo. Não, ele tem uma comunidade que sustenta ele, freio, freira, agora tem um monte. Aí você vai pegar um padre, numa paróquia tal, que tem um chamado, ou você vai pegar um leigo, que tem um chamado a fazer oração de libertação, e aí ele vai parar dentro de uma comunidade, sozinho? Não, tem que ter intercessão. Você tem intercessão? Eu tenho, mas não disponível para eu atender. Por exemplo, eu faço hoje parcerias com comunidades. Foi o que o bispo me disse. Eu tenho alguns irmãos que trabalham comigo que são 12. São 12. E é pouco para um retiro de 350 pessoas. É muito pouco. Porque acontece de tudo. Né? No retiro que eu fui semana passada agora, na Comunidade Católica Bersa das Graças, né, que é, o menino quebrou os ossos e, e me machucou, eu disse para vocês que eu atendi, mais ou menos umas oito pessoas gritaram, se manifestaram. E tinham três pessoas para atender, porque chega na hora e, e o demônio está aí, e, e faz o que quer, com quem quer, e não tem quem combata. Só que eu acho que falta muito, o, o, o Bertaldo, a própria união do povo orano. Foi o que a Kennedy disse. A Kennedy disse a chave do negócio. Se eu não tenho o Ministério de Libertação, e eu vejo que tenho uma alma precisando, o que, que eu ia fazer? Eu ia pegar um, ia pegar outro, ah, com certeza. acular outro, abre aspas, eu ia para o grupo de oração. Porque ali. Eu posso não ter ministério, mas eu tô respaldado é na é intercessão da galera. Eu tô com uma galera rezando. Tô com uma galera, filho. E uma galera rezando pela pessoa, como o que imagina? O... É, mas tem que ter alguém sim, tem Não, que tem que ter alguém que direcionado. É. Não, mas é. se eu esse alguém dizer. Bertaldo não tiver intercessão, é. Interseção, é. Na falta, vai todo mundo. É isso aí. Mas quando, quando tem um ministro, o ministro também Coitadinho, tem que Coitadinho, ele respaldo. ficou lá caído. Ninguém foi acudir ele. O que, que eu fazia? Gente, vambora, todo mundo. Todo mundo rezar por ele. Vambora, não, o problema é de falar mão, assim, vambora. vambora, todo mundo e ninguém ir. É, esse é o problema. É, isso que acontece. Uma vez lá no, na, no Recife, primeiro o Frei Inocêncio não conseguia, o, o avião não conseguiu pousar lá. Depois, quando ele foi pro o Maracanãzinho de lá... Todo mundo, o cara manifestou lá, ele correndo atrás e o estádio inteiro correndo contra. <laughs> Entendeu? Então as coisas não são simples assim. Uma não. vez eu fui atender um caso que. Nós temos um caso para contar aqui até amanhã de manhã. Uma vez eu fui atender um caso do filho do fundador da igreja Luciferiana. Jesus, ali tem amado. uma igreja luciferiana. Ela... Aí depois o cara quer que atenda o filho. Ele, ele funda a igreja. Ele fundou a igreja. Ah, Pô, fala sério. O cara fundou a igreja, trouxe o satanismo nos Estados Unidos, ele era um americano. Ah, ele Deus. trouxe para São Paulo. Deus. Isso eu já passei pros, pros superiores, foi algo assim bem complicado. O nome do rapaz. Quando eu olhava para ele, apertava a mão dele e ele se manifestava. Aonde tava? Dentro da igreja. Aí ele entrava dentro da igreja, o que, que o povo fazia? Saia da igreja, saia de perto dele. Ele entrava, todo mundo saía. E ele já entrava contando da minha vida, Andando no nome do meu pai, já era aquela pirotecnia, todo aquele escândalo, todo que ele gosta. E aí, eu cheguei, né, e fui atender ele, e aí ele tava querendo sair. Por que ele tava querendo sair? Ele era paulista, e aí lá, o sacerdote disse que para ele ser ordenado, ele precisaria trazer o o satanismo. Eu tô confundindo as coisas. Você tá falando de igreja, sacerdote? Eu não tô entendendo. Toda a igreja ele... luciferiana ah. tem um sacerdote negro. Ah, que eles chamam. Entendi. Como o satanismo tem um sacerdote negro. Ah. E essa igreja foi fundada em São Paulo. E você foi dentro dessa igreja? Não, eu fui atender o cara que queria largar. Então, e você tá. O filho dele. Eu entendi, mas isso eu entendi. E aí você tava em que igreja com ele? Na igreja católica, na católica. Nossa igreja. Católica! Ele foi procurar ajuda. Entendi. E aí falaram: tem um André, você vai lá, vai pedir a oração do André. Tá. Né? O André. Ele foi um milhão de pessoas, ninguém quis fazer nada, ninguém quis orar por ele. ele. Ele ia nos grupos e o povo saía de perto. E ele era filho do cara, não foi ele que levou ele era, o negócio? Não, ele era, ele o filho. era adotado. Entendi. O cara adotou ele, né? Filho, ele é dele, é filho dele, é filho dele. Enfim, mas não de linhagem de sangue. Uhum. Adotou ele já com certa idade. Né? Ele já velho, ele já com uma idade maior. E o pai era... continuava dentro do satanismo? E ele né? falou assim, eu preciso sair. Hum. Só que eu não tenho paz. Desde o momento que eu falei que eu preciso sair, eu só penso em me matar negócio não sei o que eu já fui um pastor já fez oração por mim não adiantou e ele já começou ele foi me procurar só de falar com ele ele já ficava possuído perdia todos os sentidos tipo, total olho virava etc eu começava a falar mudava o idioma e por aí para começava a rir da minha cara blasfemar tirar a mão de mim senão vou botar a mão nos teus ele começava a fazer joguinho de chantagem etc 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 o que, que eu fiz no meio do atendimento quando ele voltou e a gente conversou, a gente fez até uma amizade na época, ele falou para mim assim: Eu recebi uma ordem do meu sacerdote. Para eu me ordenar sacerdote na igreja luciferiana, eu preciso trazer ela para o Rio de Janeiro. Porque o demônio disse que aqui a mística é mais fácil de ser instalada. Aqui é um território de tem mais profanação. Ele disse isso para mim. Que lá em São Paulo ele não estava conseguindo ordenar. E ele veio para o Rio de Janeiro para se ordenar que ele dizia que tinha vindo para um lugar subterrâneo no Meia. Horrível para fazer esses pactos e para ele se ordenar. Aí entra o X da coisa. Fui conversar com o Dom Roberto. O Dom Roberto falou, André, leva-se para o Dom Orani. Conversei com o Dom Orani, fui no gabinete do Dom Orani, conversei com o Dom Orani. O Dom Orani falou, não, eu te indico, né? você envia o Padre Giovanni, porque né? ele é um, é precisa de uma intercessão né? muito grande. E aí, eu lembro até hoje, o Rony falou pra mim assim, André, o que que. O Doroni me perguntou assim, André, o que que você acha que a gente precisa fazer aqui no Rio de Janeiro? Eu falei, Doroni, eu não vou falar do que eu acho, não, quem sou eu? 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 O senhor cardeal? Eu vou falar o quê? E, eu já. Tá doido aqui, né? Eu fiquei quietinho assim, ele fala pra mim, eu quero te ouvir. Eu quero ouvir você. Eu falei assim, ô oh, Dom, eu acho que a gente precisa de mais exorcistas. Ah, mas falaram que. Alguém falou que tinham poucos casos. Eu falei, o quê? Poucos casos? Dona eu vou nesse retiro. Não é histeria, Dona Aninha. Não é possível. Eu vejo o mal agindo nas pessoas. As pessoas precisam ter um suporte. Aí ele disse assim para mim, Kênia, foi o dia com quase desmaiei. Juro pra tu. O Dona falou pra mim assim: André, eu vou falar com o Papa Francisco. <laughs> eu falei assim: meu Deus do céu. Já tem um pedido e vou trazer o curso de exorcismo pra cá. Porque. Tem um curso que forma exorcistas. Isso. Que eu já preguei muito com ele, que é o Mons. Rubens Miraglia. Já preguei em Aparecida, em lugares do Brasil com ele. Ele é o representante é, de, do braço direito né, do exorcismo aqui no Brasil. É ele que forma. A me falou aquilo. E a Eudoroni fez o curso aqui. Acho que mais de 80 padres fizeram do Brasil inteiro e tá para ser uma provisão aí de tesouristas auxiliares em cada vicariato. Que maravilha, que coisa boa. Né, Essa foi uma conversa que eu tive com um cardeal. Eu quase morri quando ele falou, vou falar com o Papa Francisco, né? Eu <laughs> quase, não, quase morri. <laughs> aí ele disse, não, o Giovanni já disse isso, né? Porque é muita gente que atende, né? Coitado, eu não sei como é que deve ser a vida do Padre Giovanni. Porque ah, ele coitadinho. ainda tem funções, gente, ele une banco 30 Giovanni. horas, né? Porque ele é aquela propaganda dele ficar 30. Porque assim, as pessoas que a gente envia, ele atende mas não sei quando, nem onde, nem como ele dorme, descansa. Ah, é, é desumano, ele Trabalha muito. Trabalha muito. é um né? homem muito bom. Não, é. é, é, é ele, e ele está nisso, já tem muito tempo. Tem já tem um perso... tempinho. Já tem um tempinho, <laughs> já, né? Já tem uma bagagem. E aí foi instituído isso. Mas assim, Sim. eu acho, que, né, o que o que compete tanto, o Bertaldo disse, a solução disso é nós voltarmos ao cenáculo de oração com o povo. Bertaldo, o povo precisa voltar a rezar junto. O povo precisa se reunir. Chama o povo. O problema está no povo. Eu digo isso, povo ouvindo. Chama o povo. Nada pode. Está sempre cansado. Verdade. Não anda. Verdade. É. A gente monta um monte de coisa aqui. Por exemplo, é... quinta-feira, quinta-feira, não é? Toda Dia 3. Primeira quinta-feira. Mei... Qu... Diga as passagens, você não veio também, tá? Eu fiquei sabendo na hora. Ter... Agora já está sabendo antes. Ah. Terço dos é. homens. Toda quinta. To... Não, primeira, toda primeira quinta, quinta, por, quinta enquanto. É por enquanto. Oito da noite. Pode contar com você? Pode. Ah, ah. Se eu estiver no Rio de Janeiro, pode. Não, ah, mas... você vai estar. Tá. Não sei <laughs> nem sei onde eu tô amanhã. <laughs> Não. Então, mas aí, primeiro que aí o povo é católico. O povo tem preguiça. O povo católico de açúcar, choveu. É. é. Derrete. O, o pessoal tem. Eu já, já recebi a seguinte ligação: tá chovendo, vai ter missa? Eu falo: como assim, tá Não chovendo, isso. vai ter missa? O que, que tem a ver a chuva com a missa? Tá e... chovendo, vai ter missa? Ai. Aqui tem missa de qualquer jeito. Tá nevando, vai ter vive, missa? Vive nevou o... no Rio de Janeiro, vai pedir, ter missa. Pedir, receberei, procurar. É. Agora, fala para mim que se a pessoa for andando daqui até Aparecido, no final lá tiver uma mala de um milhão, só não vai. Ah, vai. Vai. Ué, não precisa ir tanto, não. Vai assistir o show da pessoa que gosta, campa lá na ah, porta. Ah, eu vou chegar. falar Pô, mesmo, vou falar hum. aqui então. amém. Glória a Deus. Retiro. A gente faz um retiro. 100 reais, ninguém tem dinheiro pra pagar. Não, exatamente. Coldplay, mil reais o ingresso, é. lotado. É, isso aí. Galera, tudo da igreja. Lá. Uau. Não, o que você quer fazer então, meu filho? Hã? O que você quer fazer? Ah, a gente precisa rezar e ver uma Reserva. estratégia aí. Vamos fazer as voltas na capela. Vamos fazer as voltas na capela. Valeu, ó. <laughs> 10 mil voltas, vai ser todo dia. <laughs> novena, toma ali novena. Todo mundo sem meninos. Vamos gastar né? o granito da capela com o joelho. Com o joelho. Aí o povo Mas vem. Vai ficar mais fácil gastar joelho. É porque eu acho hum. que também o discurso do. Do, do nosso pastor, né, que o lema dele é unidade e missionariedade, Dom Orani. O povo tem que se unir. Ninguém combate o divisor desunido. E o povo tem que começar a se unir como? Rezando, gente. As pessoas têm preguiça. As pessoas querem a graça, mas não querem a oração. Entendeu? É o Deus do o garçom aí. Olha só, vamos fazer outro podcast. Vamos. Que vai é. ser o 2.0. Cartas à cartas cartas, direção. De... Cartas à né? né? direção é cartas coisa antiga, direção, hein? Peraí, é. que é aquela coisa, quando a Xuxa começou, que ela ficava no meio daquela piscina coisa de cartas. Antiga. Dizendo que querem um segundo... Não, já tô vendo você sorteando cartas. Um segundo cartas para para podcast ler. com o André. Gerados na Cruz. Gerados Jesus na Cruz. Jesus amado. Ai, meu Deus. para falar, ah, gente nem chegou... Não vou nem começar o assunto aqui agora. A gente nem chegou a falar do Exército da Imaculada. Nossa, Muito bem. Meu Deus, segundo. Vai segundo pro próximo. Podcast, vai pro próximo. Próxima. Siga lá, Tático Maria, Anima Produtora e André Gerados na Cruz. Isso isso aí. A e eu peço também, se inscreva ah. no canal, ative as notificações todas, dá coraçãozinho, dá like, compartilha com amiguinho, gente. Faz isso. Compartilha aí, gente. Pô. É, lógico. E se inscreve no canal. Se inscreve no canal, né? Né? E compartilha. E fala pro coleguinha se inscreve. Vai. Compartilha, manda grupo. A gente recebe cada coisa. É verdade. Cada coisa errada, cada bobeira. Ah. Quem não serve para ser é, é, amigo de Jesus, não serve para ser meu amigo. Então, verdade. meu querido, se eu tô enviando, não tá gostando, já tem alguma coisa errada. Vamos orar. <risos> <risos> eu tô enviando a palavra. Já envia, compartilha para todo mundo, né, verdade? Compartilha geral, gente. Valeu. É Amém. <laughs> Amém. Amém. Obrigado, gente. Obrigado. Obrigada, viu, André? Deus gente, abençoe. Obrigada, viu? Um beijo Tchau. grande para vocês. Amém. Obrigada, querido. Amém. <laughs>